E aí, oi, Tiga tica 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 mais tica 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 Beleza, é tica tica um dia, mais um dia, mais um, mais um dia. dia, mais um episódio, episódio 11. de novo. É o 11? Já é a terceira vez que você fala que é episódio 11. <laughs> é o 12? Não sei. Ué. Mas tá aqui, então tá errado aí. atenção. Eu não tô, eu atenção, não tô. Pronto. Atenção, equipe Pronto, eu aí. eu vou brigar com todo mundo agora. Não, eu? Putz. Eu não, eu sou um pouco exigente. o quinto, quinta semana. Episódio 11, ei! Tá o aqui, episódio 12. Então é 12, confirma, Cadu? Episódio 12? Confirma ou não, Rafa? Doze, 12. doze. doze? É doze é todos que me ouviram. Sabe, <laughs> Marcos Queza, boa tarde. Boa tarde aí, Estamos aqui ao Alavivo. Vivo. Para você que está à noite em casa assistindo, boa noite, bom dia, boa tarde, boa madrugada, seja lá como for. Boa de ah, O podcast tem essa característica da, da rapaziada assistir o episódio. On the menor horário que achar que é de devido, né, meu querido? Pô, oh, isso que é gostoso, né? E vamos já começando a dar, dar o toque a rapaziada de que vai rolar hoje aqui ou não? Hoje aqui vai ser bom, hein? Hoje vai ser hoje bom. Hoje é imperdível, rapaziada. Ah, precisamos dar os, dar os recados, né, Gorgo? Precisamos dar os recados, lógico. Manda que, do bala do Super aí. Superchat? Superchat é um. Superchat. Você aí hum. quer me falar o que a gente fale da sua empresa, do seu comércio, do seu boteco, do seu açougue, do que você quiser. Mande lá pro seu porco, o seu porco é o nosso mediador. Tá na descrição do canal. Tá na descrição do canal. As boa. regras do Superchat. Você tá põe lá. lá, a gente fala de você, manda recado pros seus amigos. Quer fazer pergunta pro nosso convidado, Caio? Quer mandar alô, pergunta, tudo lá. E, e também tudo lá. em cima do chat tem aí um, um lugarzinho azul que você clica aí você vê as regras para você boa, mandar boa. A sua pergunta. Quiser mandar que mande abraço. E se quiser fazer o um anúncio, né? Sim, sim, é isso. falamos. Da sua é. firma. Exatamente. Você... Certo? O seu... E antes de, antes, antes de fazer, é. antes de começar, posso, posso agradecer um cara aqui que mandou um favor. presente pra nós. Porra, por favor. Pega o presente que eu recebi do Joe aqui, por favor, irmão. Olha boa. esse cara o que ele é chique, velho. Ele pousou aqui na rua com o Gulfstream 500. É mesmo, é? É, ele pousa em qualquer lugar com os aviões dele. É véio. mesmo, boa. Ele não tem conversa mesmo. Ele pega o avião, vem e pousa. Cara. Ele é fudido, o Joe. O Marcião. Os caras são gente boa demais, olha isso aqui. Nós vamos Olha beber o Gin, aqui, Se quiser, meu amigo, é nóis. Olha isso aqui. Hum, é Se gin, eu... é? Esse aqui é o kit de gin. Tuta A vodka ministra é dele. Olha isso aqui, Mostra ali, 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 ó. Ali na fechadinha tá agora. Virar assim. É isso aí. Isso Não, aí você vai fodir, ó. Ó. Aqui. Puta, tem caraca, tiquem bola. bom gosto do cara. Como é que cara, é o nome da, do gin, bola? O gin chama Mosaic. Mosaic. E a vodka chama Ministry. Ministry. Puta top, de categoria. É pega a garrafa, pega a garrafa aí, bonitão. Bora. Bora. Deixa eu fora. ver. Bora a garrafa aí. Deixa eu ver, Tá Dá ligado, olha que chique, irmão. Olha que coisa fina, rapaz. Oh, que coisa chique. London né? Dry Gin. Isso aí é, é outro lisão, cara. London Dry Gin. <laughs> gin. É gin. um gin. D. Gin Carry. <laughs> London, obrigado, obrigado, irmão. Seco. Vai ter open esse ano ou não? Tomara. O que é isso aí, Joe. bola? É, essa é a melhor festa do Brasil. Ele irmão. Fa... Onde é essa festa? Maringá. Maringá, é. Maringá, eu e o Charles vamos sempre. Bom, você viu que causamos eu... é. no hotel. A última que nós somos, nós damos uma causada no hotel que eu pensei que a gente ia ser expulso. <laughs> é mesmo, bola? O já, carinho já. chamando o <laughs> cara de porco, de mentiroso. Ô, porco, por, que, por, por que porco e o cara assim. Porque porco tem perna curta. Eu falei, meu Deus do, <laughs> do céu, coice de porco. Ele chamava o cara no café da manhã, velho. Você imagina? sentava a perna não dava no chão. <laughs> é, bom, sério, e nós outra, temos de história, Outra, hoje, sei, bom. outra dica que eu, que eu quero dar a vocês. Obrigado, Diogo. Primeiramente, Obrigado, muito irmão. importante que pois vocês é, curtam aí, tem um joinha. Clica o joinha. Ah, sim, segue nós. Quem culta, já tá assistindo, pode, por favor. Pode clicar no joinha, compartilha com os amigos. É, com a família. Inscreva no, se inscreva no canal, ative o sininho. Isso é muito importante para que o Tica cresça. É verdade. Tá certo? Então, verdade. o Tica é se crescer, já pega esse joinha, já vem aqui, ó. Tchum. Aí você pode compartilhar, aí você pode se inscrever e ativar o sininho. Boa. E outra boleta? Pois não. A gente precisa botar o verificado. Eu preciso. Nós precisa... De um De colocar o, o verificado no Ticaracati Cast Cortes. Então, na própria descrição do canal, hum. tem lá o, o link. Então, você já clica no Ticaracati Cast Cortes e se inscreva lá também boa, e ative os sininhos é para que você receba os cortes. Oficial do canal oficial do Cast, que também tá ali na descrição do vídeo para você. Que é nós. Então, boleta, por favor, faça as honras da oh, casa. As honras esse da convidado casa. que já mora aqui praticamente Não, é esse mentira, cara é né? meu irmão, eu conheço ele faz um pouquinho de tempo. <laughs> só um pouquinho. Só um pouquinho, desde 94. É verdade. E é um cara que eu amo é demais, isso. é um orgulho ter esse cara aqui com a gente. Carlinhos, como é que eu chamo Carlinhos do Humor? Carlinhos Carlinhos, Car meu irmão, mendigo. Esse, eu chamo ele de Charles. Todos cara. os sobrenomes possíveis, todos Pô, os esse cara é espetacular. <laughs> Carlinhos! Obrigado, Godinho. Esse Boa, cara, carinho. ainda bem que ainda bem com o Dublázio tá aqui para segurar é o Belém. Tem Belém. muitas histórias. Eu que agradeço né? pelo convite, Amanhã obrigado. Para, de coração, convite, sucesso para vocês. Já tá uma galera comentando, bacana, cara. É, Bonito irmão, o estúdio, cara, bom Deus gosto. Tava demorando para vocês estarem com a telinha, ó. Agora, né? agora nós empreende, né, Carlinhos? É, isso aí, agora galera, nós, Amanda. A um dia, você, a gente já conversou sobre sim, isso lá sim, atrás. Sim, sim. A gente tá, estava na escolinha, agora Deus está preparando a gente para outras coisas. É, Sei isso, lá. Boa. Tudo, Cê, tudo você é certa. meu parceiro nesse tudo sentido, de, dessa ideia aí de sempre. É, o, mundo, o mundo nos surpreendendo sempre. Não, boa, e, e a gente conseguir empreender. E ter a honra de trabalhar com o cara do tamanho. É, aí você foi ligeiro. Do né? tamanho ele foi legal. Aí do foi peso. Ligeiro, é, do tamanho, da largura. da Tem vários convites. O Gordinho falando vários, não pra verdade, todo mundo, verdade para verdade a TV, pra TV. É. Agora eu entendi o porquê dos não, Gordinho. Mas o nosso foi Mandou super bem, sem viu? querer, Thiago. Mandou foi bem. sem querer. Foi muito sem querer. Cara. Deus, cara. Deus opera. É uma, é uma isso coisa aí. que a gente tá, sabe, eu... a seis meia, tamo... Foi, fui na casa dele para dar risada. Da hora, tá vendo? E aí o negócio explodiu. E fazer o canal dele na Twitch TV? É. F -f participa aqui. Falei, vou aí falar umas merda, Carioca, vamos aí. E do nada, vamos fazer puta legal, vamos aí. Que eu top. queria muito, não, eu é. queria que o Gordo streamasse você também. acho que Você, você me falou, é, você me falou. gosta me de jogar FIFA. Carlinhos, Carlinhos streama, eu não preciso. Eu, eu não, não, Carlinhos é arregaçado. Cadu meu, dorme filho. cedo, eu vou atrapalhar <laughs> muito o Cadu. <laughs> Mas aí você pega um estúdio para fazer aqui, pô, na produtora, você monta não, aqui. Não, aqui é perigoso, salto. <laughs> não dá, não dá. Bom, recebendo Carlinhos, mais conhecido como Carlos Alberto Silva, para os índios. Esse aí é gêmeo, cara. Né? Carlos Alberto Silva ele não gosta desse nome porque ele não? é parado em todos os aeroportos. Não. Tem 30 pilantra com o nome de Carlos da é Silva. É cara, É caro, da Silva, cara. fui o poupa tempo tirar o RG, quando eu perdi muito <laughs> tempo atrás, o poupa tempo é, se não me engano, é, como é que é? Uma hora, tá pronto? Duas horas, é a mulher, rapidinho. A mulher falou, meu, cinco dias. Eu falei, como cinco dias? Mandaram vir aqui, que ia sair na hora. A mulher falou, não, que o seu nome tem muito. Carlos Caraca, da Silva. Caraca, irmão. Falei, beleza. É, beleza. Carlos Alberto da Silva é igual Antônio José da Silva. Imagino que tem de Antônio <laughs> é verdade, José é da Silva. Né? Não, mas o meu e, de, é meu nome. É bonito, mas deve dar trabalho, né? Dá. Porra. É muito comum, né? É muito comum. <laughs> a carinha dele. Car... Olha a carinha dele. E aí, Carlinhos, como é que tá a vida? Como é que estão as coisas Como Muito está diferente. a puta da vida? A Carlinho. puta da vida. Cara... A gente vai começar também de uma forma cron cronológica, né, Bola? Contar a tua história aí com a gente, a tua vida. É, que é... Eu, tenho... eu queria saber mais. fala da vida, depois eu pergunto primeiro. Que de... acho que é uma das coisas que eu não sei até hoje, <laughs> Thiago. Fala da vida primeiro, só pra gente dar introduções. Da vida, como, como eu estou? Tá indo, tá indo como é bem? Que tá a vida? Oh, estou bem, cara. Graças e a bom. Deus, estou passando novos desafios. Passando por uma nova fase, um novo ciclo da minha vida. Eu encaro todas as minhas fases, os meus ciclos, eu tento, pelo menos, encarar. Como aprendizado, como uma coisa que tem, <laughs> que tem me trazido, sabe, benefícios ou, na, ou na fartura ou na falta. A gente tem que estar tá trabalhando ali, viver entre o meio disso tudo para poder lidar bem quando tiver bem e estar tá bem também quando tiver mal. Então Boa. eu estou bem, apesar de financeiramente, né? Como todo Fudido. mundo quer saber, não, é, estamos devendo, ó, oh, uma continha aqui, continha aqui. Ah, quem, não, quem, não tá. quem não tem dinheiro não faz conta. Quem não tem Porra. conta também não corre atrás. É assim que funciona. Né? Eu tinha, quando eu estava bem pra caramba. Eu tinha conta pra caramba, hoje eu tô não tão bem quanto antes, não né? Tem mas tô, menos conta. conta, mas tem. É, e tem que, ir, tem que fazer as coisas. Eu mas... lá do legal, é uma marrom, né? É, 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 tudo marrom. Lá, é uma marrom. O importante é estar bem de cabeça, de espírito e de saúde, Godinho. O resto, as coisas Boa, vão Boa, Charles, é isso aí. Então, o que eu queria te perguntar, cara, eu nunca soube como que você foi parar na Jovem panca. Na rádio. Porque eu sei que a tua história de moleque é difícil, você teve uma pá de é. problema, como você contou na Fazenda, vamos falar da Fazenda também, enfim. Mas como é que você foi parar na Jovem Pan, cara? Em 94, não foi? Foi, em 94. Então, resumindo, assim, eu contei, né? muita gente já sabe da minha história, a mãe do Tutinha, ela ia muito no colégio interno, eu morava no orfanato, né? Como ah, eu, no educador. O Tutinha Dom é Duarte. dono da Jovem Pan. Dono Isso. Da Jovem Pan. Inclusive, eu fui lá no orfanato sábado agora. Puta ah, que você cara, foi? Que delícia. Que cara. legal, cara. Que delícia. Cara. Fui receber a, a outra parte da minha herança, que Deus que tem legal, cara. A vezes tem que buscar lá. Eu fui lá, cara, foi muito gostoso. Você morava nesse orfanato? Morei nesse orfanato, depois de ser transferido da FEBEM para lá. Tá. E lá, a dona Margot, que era... A gente recebia muita doação. Né? A Perfeito. gente vivia fechado. Então, vivia muita de doação. Tinha, tem, uma, tem uma escola lá dentro, tem tem escolas, tem, tem cursos profissionalizantes. Tem de tudo lá. Tem tá, de tudo. Tá. E a dona Margot ia lá levar umas doações. Tá. Então, chegava aquele Pet, a ômega Suprema, bonito, bonito da época. Era chique, carro de rico, porra. né? Com o símbolo da Jovem Pan. Aquilo era e, meu, e os moleques, a gente saía correndo atrás do carro. A gente queria ver o carro. E tinha um Valdo, motorista dela, que era um puta fanho. A gente zoava. Lembra, lembra dele? É. Olha O Alinho. Olha aí, já veio da banda, hein? É já... Ele lembra do é, fone. Não, não, ele não falava a letra C, meu. Então, caramba, caralho, você tá não sei o quê. Aí a gente zoava ele pra caramba. Ele chegava na rádio, ele, ele queria ver a gente jogar bola. Na rádio, não. Ele queria ver a gente jogar bola no colégio, no as colégio. atividades, isso. Então a dona Margot começou a frequentar um pouco mais o colégio. Porque tinha tá. trocado a direção da Liga das Senhoras Católicas, que é um movimento de, de senhoras que ajudam crianças é, carentes, né? E ela começou a frequentar o colégio, o carro da Jovem Pan. A gente começou a perguntar quem, é quem? é a dona da Jovem Pan falou: "O senhor relógio". Hein? É mesmo, <laughs> <hein>? Mentira, <risos> <óbvio>. <risos> Já safantado. Ah, ah, ah. ah, Eu acredito que o relógio. Já dá uma escorregada lá. Ah, ah. Eu já tava, tava tranquilo. É, é tá lixo, velho. Zoeira. Me deu até caro, cara. Isso não vale nada. Aí ela ficava lá passeando, né? Com o carro, ia visitar o pavilhão 1, pavilhão 10, pavilhão 15, 24. E a gente começou a ter mais contato com ela. E eu lembro que eu fui muito com a cara dela. Eu, peguei, eu colhi uns abacate no dia para entregar para ela, porque ela sempre, ela sempre elogiava a nossa horta, as plantações. É porque a gente mesmo que limpava o, onde a gente dormia, né? O, uhum. o, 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 o pavilhão, como fala. Então uns, uns limpavam o banheiro, outros limpavam os quartos, outros limpavam a sala. Você limpava o quê? Então, era, era um rodíziozinho. É, rodízio. Ó, essa semana você vai limpar o banheiro, Malabino. Aí, como não. você odiava? Os banheiros cagando. limpar o banheiro. Era é, é, é só as freadas, Só, só caganeira. Só os papelzão com os tijolos pra cima. <laughs> não dá, meu. Só o rio. <laughs> Puta, que nojo, meu. <risos> Aí. <risos> Tá e ela falava, ó, olha que velho que, que nós somos. Ela falou: ó, eu vou dar uma televisão colorida pro pavilhão que tiver mais conservado. Isso, Vai, era em, não isso era em 92, 93. Olha tá. isso, a gente não teve preto e branca ainda. Então começou a ter um pouco mais esse contato. Eu, peguei, eu lembro que eu peguei uma sacolinha de abacate e dei para ela. Que legal. E, cara, e ela cara. me achou parecido. Eu acho que não tem nada a ver, né? Mas ela me achou parecido com o neto dela, com o Tarcísio. Por isso que eu falo: como Deus é muito bom, né? Fui parecer é. logo com o neto dela. Porra. 300 crianças dentro do colégio. Mas que bom, boa. que bom, Tarcísio. conhece? Gente, gente boa. O da Silvia, gente gente boa. É, Exatamente. Exatamente, Sim, exatamente, filme da é, filha é, da é, Silva Tarciso, do Mainardi, do Marcelo Mainardi, da Sim, Silva Carvalho. O um beijo pra eles, Sim. inclusive. E aí ela deu uma, cedeus, deu uma cegada nela achou você é, parecido É, daí, tipo, ela falou: é, é, quando, quando apareceu uma vaga. E Eu perguntava muito, sou muito curioso. E eu gostava de ouvir Jovem Pan já. E ela falou: quando tiver uma vaga na Jovem Pan, vou te levar pra trabalhar puta. Não ela já falou pra você. Falou, aí eu falei, ah, que ah, legal, acreditei. Cara. Eu falei, pô, pelo menos a, pô, a senhora não é muito metida, ela né? foi com a minha cara. Eu já mirando colar. Eu... <laughs> Mentira, <laughs> só pra dar um clima. Aí, esse, esse mal não tem o meu histórico. Graças, Graças a Deus, cara. Tudo bom, Tudo bem, como é que a é, senhora tá? Esse Oi, relógio custa caro? E essa pérola aí? Como é que é? Ah, esse é verdadeiro ou é falso? É do lado... Vai embora, não, aqui não, vai embora. Aí, Gordon, aí ela falou isso e eu comecei, porra, comecei a me preocupar um pouco mais com o lar mesmo, de carpinar, de tá com o ar bonitinho pra trocar a televisão. É, pra, a gente foi, ficou mais participa, participativo com a... Qual a estímula ela... foi um estímulo, sim, sim, sim. um estímulo bacana. Mas tinha gente que não queria, não tava Cagava. nem aí, né? É óbvio. E quando eu fiz 14 anos. Olha isso. Tinha o, o Feliciano, que era um amigo meu, negão, gente conheço, ela, falou, assim, né? Ele dele. foi na rádio, inclusive. Foi seu, né? Deu uma, uma tígicatas pra ele. sempre falou dele. Ele é gente boa. Eu, fui, eu levei ele em casa pra dar um tênis pra ele, o um Mizuno, que era o sonho dele, ele roubou uma sacola com uns 15 tênis. <laughs> De boa pra caralho! Ué, oh, boa não, segundo, segundo aí que eu cara. vou pegar o seu a hora que eu voltei, ele tava Upa. com a mochila já nas costas. <laughs> é foda, viu, mano? E o Wilber também, lembra? O Wilber? Wilber, Wilber, é é verdade, Ilber. Carlos Sancho E aí eu... vocês deram um tapa legal no, no pavilhão. Aí, gordinho, isso aí ganhamos e tal. E ela foi com a minha cara, eu percebi, assim, eu gostava, e ela percebia que eu tava muito. proativo Muito entrão, é, muito proativo é, queria saber, eu perguntava, porque a gente não conhecia o lado de fora do colégio. Uh -huh. A gente morava, era interno, né? E quando surgiu a vaga de emprego, o Feliciano era um ano mais velho que eu. Tá. Então a vaga ia para quem? Automaticamente dele. Ele ia pra ele. Tá. Aí ela fez um cambalacho. Não, mas eu quero o menino também. Ah, aí, é ela que mesmo, mexeu os pauzinhos. Aí fui eu e Feliciano. Ô, oh, Glória. Mas o Feliciano fazia o quê na rádio? Ele era o boy na, comigo na, na, no AM, lembra? Um negão que andava comigo direto. O Feliciano. Boa, é verdade. Ele verdade, era o boy verdade, no AM. Eu lembro o Feliciano. Claro verdade, que eu verdade, lembro. Gente, gente boa. O tuto, seu Tuta amava ele, verdade. cara. Amava. Eu, eu ele sei, ele o Feliciano. se apaixonou por uma mina, fugiu, foi morar na, na praia. Não começou a não ir mais no trabalho. É, essas cagadas todo mundo faz. É, né, então. Cara. Mas aí vai sei aí. lá que caminho que ele, que ele tomou, o rumo que ele tomou. Aí não. a dona... O quê? Não, não falei nada. ah, Macalhau vai... Bacalhau é bom pra caramba. <laughs> é pra vida, é pra comer. Ah, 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 ah. Aquelas putas piadas de tiozão, sabe? Aí, Gordinho, teve... Aí surgiu... <laughs> surgiram as vagas de, de, de office boy. Aí ela me colocou também. Eu colocou o Feliciano no caixa da rádio. Olha, falou um trubadinho, não foi parar no caixa. Tipo. <laughs> Aí ele foi pro caixa e eu fui trabalhar. por bicho. Fui ser oficial do Marcelo boa, de Carvalho, filho não. da dona Margot, irmão do Tutinha, isso, dona da Jovem isso. Pan, os donos do grupo. Puta, você tem que fazer as coisas, Puta, ele era uma, cara, ele era uma paz. É uma paz é, trabalhar velho. com Marcelo. Aí ali eu entrei na rádio. Aí começava a descer no catulho, achava que ficava admirado com aqueles microfones, mesa de som. Eu lembro. Lembra, eu lembro que você não ia almoçar. Eu não ia almoçar. tinha horário de almoço dele. Era duas horas de almoço. Era você nem estava na rádio ainda. Não, é, não, não. Mas não. eu lembro de esconder ele atrás da madeirinha. Nunca mais vou me esquecer. A a Fernanda, do, é, e a da Fernanda da... te procura <risos> É, <laughs> Ele <eu> não <laughs> queria. Tinha uma porta sanfona, ela fechava e ficava mexendo. Ah, aí escondia. A você descia, Fernanda, a Fernanda, Carlinhos, está aí? Você descia no horário de almoço aí você sentava ficava lá no estúdio com aí meu eu, eu lembro direitinho que esse como mulher do caralho ele tinha todas as senhas dos meus cartões. É verdade. Eu tinha senha. Eu lembro Aí de uma eu lembro até que, hoje. Eu lembro Ica, que eu tava gravando. É, eu tava gravando e tal. Eu, puta, merda, carinhos, corre ali no banco para mim. Eu preciso pagar isso aqui, irmão. Senão eu vou me fuder. Ele descia correndo, pagar Aí falaram para mim, ó, Vai só de 20, 20, 30 em 30, que rico não sente. Aí eu ia só de 20 em 20, 30. Não, 30, mas não, 30. Nunca, nada. Um, um não, centavo. Não, eu me lembro, um centavo. Eu me lembro uma boa rico, do carinhos. Rico aonde? Não, eu adorava. Ele me contou uma muito boa aquele quando era boy do Marcelo. É eu ri pra caralho. Olha lá vem, ele me. As, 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 não é boa, não. É o cara traz pro ar. Traz, né? traz. Não, traz. pô. Que era do troco, do troco. adorava essa. Ah, puta, era A muito legal. A do bom, troco é da... maravilha. Dá? P pode, posso? Pode? Posso ah, óbvio. Criança, né, meu? Era moleque. Não, o, Marce... o, Marcelo... o troco é do caralho. Olha só. <laughs> ele nem... Olha que filha da puta. Ele, nem... ele, ele nem. Ele Nunca sumiu um real, mano. O Marcelo nem sabe disso, mas ele vai lembrar agora, ele vai saber. Ele falou: o porra, pô, traz um lanche lá pra mim na casa do pão de queijo, traz um. Que era dele, um né? ele é, traz um pastel e um, um, um pingado. Aí ele ah. só dá só 50, né, meu? Só assim, E eu, eu comecei a sacar que o tiozinho nunca tinha troco. Aí o seu <laughs> Constantino. Constantino. O... Consta. Aí tipo, chegava lá, deu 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 10, deu 12 conto. <laughs> Eu falava, você vê 30 para mim dinheiro e moeda, 12 moedas? Porque o Marcelo odiava a moeda. Não, a moeda pega para você, bicho. Eu não quero moeda. Eu começo, foi, Dá para dar 50 moedas? Isso é coisa de gênio. Dá 100 moedas. Isso é coisa de gênio. Ué. Ele ia no banco trocar. Sim, mas pegar o dinheiro e trocar no banco. Mal, e, não, mano, e no banco. Pega ele, 30. Reais o, Marcelo, o Marcelo não te dava as moedas? Ele dava, é que ele não gostava de moeda. Acabou. Então, Acabou. aí a conta dava 10. Ele ganhava Ele moeda. dava 50, ele tinha que botar não sumiu 40. Com moeda não fez nada. É, ele 40. só pediu o troco em moeda. Ele dava só 20 em papel, 20 moedas. moeda. meio. <laughs> Do Não, mas essa era só... puta Elza. <laughs> mas o Marcelo sabe, era coisa, era coisa besta. Eu, eu aumento um pouquinho, era coisa de cinco contos três contos só pra eu comprar meu pãozinho à noite, um quilinho de carne. Eu lembro, que, eu lembro que você ia jogar fliperama. Ia jogar fliperama. Então, dava uns dunguinhas pra jogar um, é, jogar um fliperama. Entendeu? era maravilhoso. A gente cara. tá falando aqui do orfanato, que é uma, uma história que a gente conhece bastante, mas. Como é que você foi parar exatamente nesse orfanato onde você nasceu? Eu não sei onde você nasceu. Você saiu nasceu. da febem e foi para o então, orfanato. Eu nasci em São Paulo na zona norte de São hum. Paulo. Inclusive meu filho nasceu na zona norte. A mãe do meu filho é da zona norte. Tudo parece que acontece na zona, na norte. zona norte. Na é. zona norte. Norte. <laughs> Aí com assim quando eu era novo meus irmãos eles, eles fugiam de casa para brincar na rua na feira pegar aqueles restinhos de feira criança né meu uhum. pegar a rabeira no caminhão. É, os caras lavando a rua, criança, você no meio da é, rua, tomando cara. aquele banho de pinho-sol, aqueles puta negócios. É, a gente ficava lá brincando na, na <laughs> rua. O banho de pinho-sol. <laughs> Surranca o couro da pessoa. Que bola, velho. puta. Já sentiu aquele cheiro do caminhão com lava-feira? Criolinas, é. é. Nossa, Nossa, velho. Criolina. Cara, quem não, quem não fez isso não teve infância. De, eu não tive, então. Porra, eu... pegar, na, nadar assim no, no, no cantinho no da no guia, guia. É onde tem as frutas ele... não, não, não. Você não. sente e a água vai. Eu não tive infância, Eu descia na água da chuva. Então, mas ali era a água da feira. Sim, mas. Puta com, com merda, Peixe, peixe, peixe caralho. fruta. Caralho. Churume do caralho. Não, eu pegava bola na merda. Isso ah, mas você, você com merda? A tua cama deve ser feita de merda. Até hoje. <laughs> Nunca vi qualquer coisa ele fala de merda. É merda <laughs> e mijo. Merda. Daqui a pouco ele lança. outra vez? Eu fiz um bolo de mijo pro meu pai, congelei, ele chupou. Ele só faz isso. <laughs> Picolé de ele, mijo. Desde que começou o podcast. Ele só fala de bosta e mijo. Não, a minha bola cai na bosta. Jogava bola, tinha um rio, uma língua negra. Na minha rua tinha um rio podre bola que é na bosta dava aquela a minha também já caiu Aqui, na bosta uma lavadinha dava aquela lavadinha e mora minhas bolas também já caiu na bosta <laughs> oh, <yeah. risos> like Nossa, like só. Só galera vi um, só viu um barrito <risos> <risos> Puta que bosta! <laughs> Filha da puta! puta que pai. Ai, minhas eu bolas falei, já caíram na bosta! Ainda, ainda falei, vou segurar a boca. Ai. Então, Carioca, aí a gente. A minha, meu irmão mais velho, o Edson e a Cidinha, eles tinham mania de fugir de casa hum. pra fazer essas bagunças. Meu pai trabalhava fora, minha mãe trabalhava fora. Ah, então eles vazavam é, meu... sem, sem autorização. Sim, sim, eles tinham que ficar cuidando de mim, que sim. eu era mais novo. Aí levava e ia pra rua, eu ia brincar com eles. Tá. E meu pai, ele descobria, tal, tá, os vizinhos falavam e sentava a chibata à noite, né? Ficava minha mãe também. Puto, é. Aí, certo dia, eles fugiram não voltaram mais. Aí. Aí a gente se perdeu na rua. Só que na... eu tava. Mas os que... três? Os três. Eu tava falando com a minha irmã esses dias, inclusive a Cidinha, ela falou que a primeira Febem foi comigo, eu não lembrava. Falou que a gente se separou lá dentro. Aí ela falou que cuidava do meu prato, do meu copo, que tinha tá. os copos com os pratos igual um cachorro, a cuia do. Sim, do Rex, do Tadeu. Oi, Deus é. Deus. é, Você tinha o seu kitzinho, o prato, o copo. De plástico <laughs> ainda por cima. A cuia é, do Rex. De plástico, PMSP. Em branco. Da no, prefeitura. Azul é. Ués, pro prefeitura. Com aquela sopa de macarrão. Sopa de macarrão. <laughs> prefeitura, municipal. Mas, tipo de São assim, Paulo. deixa eu entender. Vocês não fugiram de bronca. Vocês fugiram pra brincar. E se fugiram. É, fugiram pra brincar. Daí certo dia, minha irmã e meu irmão não voltavam mais. Porque, mano, se o seu pai arrebentou a gente ontem, imagine hoje. Né? Nós vamos chegar às 11. Vamos tomar a surra vamos da porra. Vamos um tomar o castão, é. não vamos voltar mais. Aí fomos pra rua. E na rua a gente começou puta, a pedir esmola. É, é mesmo? É, mas pra ir se virando. Tá, lógico. Pedir esmola, pra jogar um oh, fliperama. Oi, tio, dá um dinheiro pra tá. comer. Ia pro fliperama. Aí apertava a fome de, de vez mesmo. Tinha e que vocês muito... não voltaram porque se perderam. Não, porque meu irmão e minha irmã não queriam mais voltar. Ah, já tem É, Já entendi. começamos a gostar de ficar na rua, entendi, sabe? A independência, entendi. os meninos independentes. Sim, sim, sim. Eu só caí de, de, já galha, na cola, de gaiato. Já na <laughs> cola? Você é, foi na cola, se lascou. É, Aqui, eles ó. me levaram. Eu tinha 4, 5 anos, bolo. <laughs> entendi. Agora entendi. é chique, agora o negócio é loló. Não, e era não cola, é, né? Era cola. Cola. Cola, né? Então, Pode era, era cola, né? Na verdade, era tudo, né, cara? Porque ali, eu, a gente mora na Praça da Sé. É tudo colado. Praça da Sé, Estação São Bento, Vale do Anhangabaú, é, Praça da República, Estação da Luz. É a região que vocês ficavam... É... é o antro do... E tua mãe dos não dos procurava vocês, Não Procurava nada. Procurava Cagou. Nada, procurava Como nada. assim, cara mano? Pensa no seguinte. Minha mãe é uma, é uma pessoa muito igno ignorante de informação. Hum... E. Mas, porra, extinto, né, mano? Não sei, mas, cara, a minha um irmã... cachorro no largo, filho. Então, mas, não, cara, mãe. eu fui analisar a vida da minha mãe. Minha mãe teve 12 filhos. Porra. Ela, ela conseguiu criar um. TV não tinha. Conseguiu criar um. Um. <laughs> um. um só? Um. Quatro morreram. Então, cara, você imagina a cabeça dessa mulher. Não, hum. dá, não dá para julgar. Eu N sei, mas, não mas dá nem você não queria, hoje você entende, você não hoje, entendia. Hoje eu entendo. Sim, antigamente eu não entendia. Eu lembro que você não entendia. Por quê? Porque ninguém me explicava, ninguém me ensinava. E a vida, o ser humano, ele só quer apontar o dedo. Então todo mundo fala, mano, sua mãe não merece Você era ser. magoado, eu, né? Eu, é. Sua mãe não é, normal, né? É assim, não é Normal, né? Sim, lógico. É natural. É natural é, é, humanamente falando naturalmente falando, mas quando você sobe, quando você vai estudar mesmo, sabe? Aquelas loucuras que uhum. no plano sobrenatural, você vê, cara, que a gente não pode culpar muito o outro. Os caminhos são individuais. Se seu pai pecou com você, sua mãe cagou com você, você vai cagar com eles também? <laughs> tá ligado? Ontem eu tava... Meu filho fez aniversário terça-feira, dia 10. Aí ontem eu tava orando, cara. Deus falou uma, uma parada pra mim de tarde muito, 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 muito... Muito interessante. Eu perguntei, né? O que o que eu... Que, é sério. O que que é, Zacarias? <laughs> Não, É sério, aí eu perguntava, né? Pô, o que, que eu posso fazer de melhor para estar na tua presença, para ser melhor com o próximo, para perdoar de coração todas as pessoas que me fizeram má, mal, para eu andar realmente no teu plano? E Deus me respondeu: Eu quero que você seja exatamente da forma que você quer que o seu filho Arthur seja para você. Bonito. Cara, isso me tocou pra... Como é que você quer, Senhor, que eu, claro. que eu seja para que você me aceite, para que tudo dê certo? Ele falou: Seja para mim. Como você quer que o seu filho seja, seja para você. você? Como você idealiza seu filho? É claro. Estudando, longe de droga, é, longe de coisa. Nunca, é so, nunca né? sofrer por onde você sofreu, nunca é. caiu onde você caiu. Exatamente. Então, nunca apanhar o que eu apanhei. Exato. exato. Porque a vida molde de uma forma diferente. Mas <laughs> por isso que eu falo que os caminhos são individuais. Você vai ensinar, mas ele talvez não siga. Mas uh -huh. façamos a nossa parte. É. Tá ligado? Então, quando eu fui, quando eu fui pra Febem, só voltando lá, e eu fui transferido. Mas você acabou indo pra Febem <laughs> por causa de quê? porque era frio era tipo porque agora. cheirava cola cara. não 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 era, não não saber, era, não, era nem isso, não porque eu não fui para febem de menor infrator ah não foi não não era ah você pro... foi de abrigo é cara. cheirava cola cara isso aí é de menor, você não é infrator tá ligado você, você tá, não tá, tá roubando você é, não tá tipo óbvio que né ah, tipo passa, passava o ônibus que chamava amarelão <laughs> tinha os campeonatos a gente ia de amarelão que é o buzão da febem então era os buzão que levava torneio um, um lugar para o outro o amarelão passava oferendo sendo sopa os Monte... os, montreal, os montreal os conguinha Entendeu? Você vai para uma casa assim, um abrigo, lá tem sopa, tem comida, tem cama. Papai, não. É isca de pombo, né? Fomos na hora. Eu gosto de jogar milho para o pombo e jogar vem, a vem rede depois. E jogar rede. <laughs> a gente vai. entendeu Só que no dia seguinte a gente fugia, ia para a rua. E meu irmão, lembra que ele arriscava ser engraxate, eu também queria ser engraxate. A gente escorregava nas... escorregador da, da escada rolante do uh -huh, metrô Por uh -huh. isso colocaram agora aqueles ferros. Aqueles no quadrado para é. arrancar a toba do é. negro. Exato. <laughs> Então a gente foi. Eu, quando a gente foi. Quando eu fui transferido, aí eu me afastei da minha, da minha irmã, que o mais velhos, e do meu irmão. Aí fui pro colégio do Candário Dom Duarte. Entendi. Na verdade, eu fui transferido Mas por que pra umas que você três? foi transferido? Porque eles transferiram... Justamente porque FEBEM é pra menor. É a mais... Infrator. Isso. E por, você não era. Porque... Ele falou, pô, esse lá é que. Não. exato. Às vezes, às vezes o cara vê que tá misturando. Pô, esse cara aqui ele não é desse. Ele não é bandido. É. Ele ele é não é desse grupo. Não é picareta, aqui. entendeu? Se virar lá, tá aqui, não, não vai se dar bem no pitbull aqui. Vamos é. pra cá. Aí é. deu merda de novo. Puta, parta para lá. É. Esse não é daqui. É. Então eles fazem esse. Essa... Sim, é. É... essa seleção Sim. e alguns uhum. alguns, tá, por ironia. Mas graças tempo. a Deus você foi para lá, cara. Sim, caralho. por isso que eu falo. Pousa. Cara, eu fui lá sábado, gordinho, eu agradecia tanto, Pousa. tanto. Cara, é um lugar rico em natureza, sabe? Lá eu tinha colégio profissionalizante, eu tinha é, curso profissionalizante, é, tinha um, tem escola lá dentro, tem refeitório que tá é, o igual, que é o tá igual, tá igual é época, tá igual. Tá igual, só que não tem mais interno, agora é um serviço mais é voltado ah, não tem pra, interno é mais. voltado por exemplo para as pessoas vamos supor que nós nós, nós morássemos lá e fôssemos é, pessoas, famílias simples e humildes eu vou trabalhar de manhã eu deixo meu filho no educandário lá tem curso ah, entendi. Lá tem uma a, creche virou tem uma atriz, creche tem uma alimentação não blá, dorme blá, blá, blá. mais não não dorme mais à noite o pai vai lá e pega na tua época você morava na lá. Minha época eu pegar eu morava porque a gente não tinha família né lá era de boa ou era meio febem de tomar não, uns café? Feb, era, de... era febem era febem era assim o lugar é maravilhoso é o que eu estava refletindo lá no sábado mas a educação era a educação da época entendeu? Tipo, eu com oito anos de idade, eu carpinava, tinha Ótimo. que carpinar todos os dias, sim, hmm. mas me dói minha coluna até hoje, mas beleza, é a inchada tinha 30 aqui <laughs> cara ficou com troncho, né? É. Então, a gente carpinava, tinha que limpar o lar, o pavilhão, aí depois estava liberado. Tá. Pra fazer seus cursos Brincar, profissionalizantes, curso. vai pra piscina, vai pro campo de futebol legal, jogar legal. bola, vai jogar Mas um... se fizesse merda... Cacete. Porra. tomava cacete. Eu fiquei já ajoelhado no milho, no é, tampinha de garrafa. Nem fudeu. Minhas costas uma vez ficou assim incontáveis. Sabe aquele filme é a Paixão de Cristo? Sem Sim. forçar. Uma vez falaram: ah, uma banho de sal grosso que sai a zigue-zague. Tira sal grosso grosso Minha, Minhas costas ficou igual, aquelas marcas com relevo assim do filme. Aí eu comecei a lembrar. Quando eu tinha oito anos, eu tomei uma surra do seu Bento, que Deus o tenha. De verdade, mesmo, que eu gostava muito que dele. Esteja surrando. Ele, ele é, é, é igual aquele não... cara lá que a gente gosta muito, mas sabe que não sei, anda muito pelo certo. A gente tem uma figura meio que paterna. Isso. Ele me batia porque eu era. Eu era... É, o Cadu é assim comigo. É. é. Ele é legal, mas ele me bate. Ele me, ele me batia porque eu era. Porra, eu, eu era zoeiro. Sempre, sempre fui zoeiro. Ele tinha mão assim, ó. <laughs> Seu Bento tinha mão assim e tocava pandeirinho na, na caixinha de fossa. <laughs> <laughs> Seu Bento. E eu já chamava de, São, de, de, de Capitão Gancho, ele dá umas coçadas. <risos> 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 Aí, bicho, eu tinha, sei lá, sete, eu tinha sete oito anos. Aí eu falava, ó, oh, seu Bento vai pegar macarrão pra gente hoje. Ele vinha com a mãozinha, mas era só, zoeira. Só, só com o trator, Eu falava assim. pros moleques e os moleques falavam pra ele. Ó, oh, a gente tá falando com o senhor vai pegar macarrão <laughs> hoje. Que filha das putas. Aí, meu, véio. ele tomava as, as camas de brina sentava dele. Ele a sentava a porrada. Sentava porrada, Mas, cara, foram as porradas que, que você mais. falava quando você... Pô, quando você foi pra rádio, você, você, era, você era meio cabeludo, você era meio cabeludo. Era, era, era. Aí você foi ficando careca, não sei por que, diabo, se raspava. Aí, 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 aí você falava não, cara, pra gente. Você lembra tanto de ferida, de Então, a, você a, a falava que, que a tua cabeça tinha as marcas por causa é. disso. Cara. O seu é. Bento era uma pessoa muito querida, né? Cara, ele era. É que eu tô tendo uma referência que. Pô, aqui mas de... o cara tava pauta ali. Era, mas era o. A mulher, Judas, a mulher né? dele, ela era com vara de marmelo. Pura, ela vara dói que não tava. pra caralho. Dói, não quebra. Couro, é. Não quebra. Cara, era isso, era assim. E, e assim, não era só no colégio. Eu não posso me assustar, por quê? Porque eu sei que na casa de muitas pessoas era assim. Talvez na sua, mas eu não sei. Talvez na sua, mas eu não sei. a gente Vai. apanhava. Se eu fizesse é, merda, o Rick, eu tomava, é assim, O Rico, o que ele muda pra gente? É uma, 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 é uma porrada mais civilizada, que depois tem um não, chocolate não. depois? Não, mas hoje mudou. Não, hoje sim. Graças a Deus, né? Não sei. Que bom. Não sei. Não, que bom. Não sei. Tá bem, eu, não. Eu, eu achava ignorante a. a não, então, mas é ignorante. Paulada dava porrada então. gratuitamente, eu ficava puto. Não, não. Mas mas, então. ah, não, era gratuitamente. Ah, mas tomava Não, era gratuitamente. Eu nunca apanhei gratuitamente. Não justifica, na minha vida. não justifica pra mim. Eu já fiz. Tá pagando o som eu, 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 de eu vocês, vocês eu aí fiz, tá. ou não? Tá dando umas piscadas. O que, que é, eu é eu esse fiz, som que tá dando esse eu fiz merda, eu apanhava. Se eu não fizesse merda, eu não apanhava. Ah, mas hoje você pode ter outros métodos que não seja bater. Não, eu não gosto dessa coisa do bater, eu agredir. O cara eu não assim, gosto. não é o bater. É, mas eu tem, acho. Negro, tem negro que vai só na porrada. Não bater, o corrigir. A gente só aprende através do. Gente, isso é. Isso é, hum, é Existem formas de você castigar. Mas hoje é diferente. Hoje, Carioca, hoje, hoje a criança não sai de casa. Carioca, eu conheço criança lá na mas, mas existe forma de, de você castigar, que é muito mais foda do que um você bater. Exemplo, deixa eu te dar um exemplo. Quando eu fui visitar o colégio, vocês vão brincar na rua, mas teu filho brinca na rua? Meu não. filho brinca no prédio. Brinca na rua. No prédio, na rua? não brinca Porque na rua é perigoso. Pro, na minha época não era. Você aqui, na minha rua tinha 30 moleque e a e você imagina o que fazia de merda. Hoje em dia, não. O moleque desce, brinca no prédio, Ah, mas brinca sempre no dá merda no prédio. Sempre não, não dá é merda. Que merda que a dá. séria, vai, vamos ver. Uma merda ótima. Ah, ó, o cara ataca a bola na janela do vizinho. Faz ah, uh, merda. Cara. Isso aí é, é. Pô, Eles fazem é. merda saindo na porrada, eles fazem não, merda. Sai na porrada do dois tapas na orelha. Hoje em dia nem brigar, sabe, velho. Na nossa época, cara, Porra, era paulada, paulada pedrada e caralho. Não, mas é. que bom que não é mais assim também, né? Não, era homem, era homem. Não. É que eu te falei lá na minha rua, o nego dava chicotada nas costas então, do outro. É. eu sem noção, gente... caralho. Então, mas não, é... Mas é gratuito. Mas isso é ignorância de quem cê tá Você tomou uma chicotada que você passou na frente do portão do cara. Eu cara. acho que a violência essa violência. Com a criança, ela diminuiu. Não, nada justifica, não é isso? Lógico que não. O, o, eu acho que a violência, ela vai gerando mais. Tá, então, então a criança. Tem, por exemplo, de, então, pai que perguntar. vê filho é, gritando, brigando dentro de casa, futuramente isso ela pega. tem aquilo, é, ela vai passar é. para a mulher então, dele. Deixa eu te perguntar. E, entendeu como é que é ou não? Tá, não? Deixa eu te perguntar então. E a, e a tortura psicológica? O que seria uma tortura psicológica? Falei, igual o Filipão agora. Porra, várias carioca. <laughs> você, então, mas que você tipo específica? Dá uma você, um você não bate no seu filho, mas você certo. proíbe o seu filho de ver sua mãe. Você... Ah, mas aí uma não, outra é um Não, tô te dando é punk, isso isso é Tortura punk. psicológica, tô te dando um. Não, isso aí é so, parental, so, é outra, não, outro não, não. bagulho. Tá, mas por exemplo, ah, seu filho, você não fez isso, você não passou de ano, eu prometi um. Sei lá, um. Emérito. Então. Meu filho é assim. Ah, pai, eu quero isso aqui, legal. Bacana. Mas eu acho não, eu não. acho justo isso aí. Eu, eu voto de confiança. Não, primeiro eu, eu acho. Eu, eu, eu acho com voto de confiança. Eu dou um voto de confiança. E uma coisa que eu tenho colocado na minha vida, Carlão, é o seguinte: é o amor. Lá em casa. É o amor! Não, não, é, é, eu te amo 30 vezes por dia. Então eles já sabem que eles gostam de, de ter esse sentimento bom. E quando dá uma merda, eles sabem que não ter esse sentimento. É pior pra eles, então, então existe, eu não preciso nem falar. Eu educo tortura, pelo amor, só o amor. Muita tortura psicológica, em vários lares. Ah, mas é gente louca. Lares. É, muita gente é, louca, é gente louca. Aquela que não pode bater mais, ele usa, ele te fode pela cabeça, pela mente, uhum. pela ameaça. Sim, sim. Entendeu? Porque ele não pode fazer de outro jeito. Ainda mais com uma criança, com um moleque pequeno, que não entende direito as coisas ainda, faz o que quer, velho e hoje em dia acho que está tudo e muito o regaça a cabeça os pais têm largado os filhos de uma de uma forma mas a justiça tem ajudado nisso tem contribuído cara não acho que a pessoa Sim, não cara. só a justiça o estado quer, quer educar o nosso filho mais do que a gente educa. isso cara. é verdade mas então pronto, eu já vou é dar um reflexo. Um... não mas eu vou dar um exemplo mas você pode resolver dentro de casa é, eu acho que os filhos estão fazendo merda Ai, que tarde, vai na escola o filho faz merda sai só defende o filho não ouve a escola entendeu como é que é eu acho que é, você tem que encontrar Sim, um equilíbrio aí acho, de de apoiar né e, e equilibrar essa é uma equação é um é um tempero ali que você tem que ficar equilibrando é, educação é uma coisa complicada né complicado é delicado tipo, mais ruim isso. negócio é de delicado. bater bicho desculpa e graças a Deus hoje sou, reduziu é uma coisa é, que reduziu eu, claro. eu lembro de, de apanhar meu irmão assim e de amigos apanhando era uma coisa que me traumatizou me traumatizou assim eu achava aquilo absurdo chinelada correada acho um negócio agressivo para caralho então, eu falava, mano é que pra eu que, que, eu é que isso então, mas é que eu falo isso é óbvio também sou contra me doía contra. eu, eu é falei não vou fazer isso, é ignorância do educador tá ligado é, ignorância. é mas era o tempo antigo uma de coisa, se educar então mas corrigia uma coisa você dá um tapa numa chinelada tipo uma só para meter aquele medinho coloca de castigo sabe não espancar espancar, é. É, espancar é diferente do nome de, de, de corrigir. Diferente, diferente. Corrigir é uma coisa, né? Espancar é outra. Tem, tem artista aí, megas artista, com nome muito grande, grandioso, fez campanha contra a, contra a violência infantil e tal, mas tem filme com criança com 12 anos de idade, toda pelada. Então é uma matemática que não fecha, é uma conta que não convence. Tá ligado? Ah. Mas a criação é. Tudo na nossa vida, cara. Por isso que eu me preocupo com tanto certeza, com a criação do meu filho, que eu certeza. às vezes eu não tô tão presente. Mas eu sei que é, que é muito importante. Por quê? Porque eu passei na pele. Você passou com seu pai, você sim, com seu pai, com sua mãe, hum. eu passei onde eu passei. Cada um teve o seu. Cada um tem uma história, né? Tem uma história, Cada um, exatamente. e essa ah, história a gente vê. acaba se encontrando mas na rua. Falar, se, tá, tá a gente mundo se encontra aqui. aqui hoje, cara. Né? Você teve o teu jeito, você teve é. o teu, eu tive o meu. É. E nós estamos aqui. É, mas assim, é, isso que é mais importante. Nós, som, gente... nós é. somos nascidos dos anos... Eu 70, eu acho que é anos 60. Eu sou 67, né? é. é. Eu sou dos anos 70, eu nós dos, somos dos anos 70, dos né? Sou dos 80. Não, você nasceu dos anos 70. Não, sou 80, que 70. Pô, né? você quer saber mais que ele. <laughs> é, a gente Quando ele, ele idade. Eu falava Não, que ele mentia idade. Como mentia? Fala das menti, músicas. Eu vou mentir pra menos. Puta gata, no futebol. Não, eu vou mentir pra mais, pô. Se eu sou de 70, eu tô mentindo pra mais. Então, eu pensava que você tinha quase a minha idade. Não, não. Pelas músicas, pelas tá. coisas que você lembra, não, eu falo, Carlinhos, chama-se bom gosto. Eu pai. tenho 45. É você, Thiago? Eu tenho 40, 41. É, tem quatro de Ó, oh, 40, 41. É que eu fiz 41, sempre arredondo, eu sou de 80. Então tá. Então, essa época aí, ainda ah, era uma época que, que ainda se batia muito em criança, né? Sim, batia. Não era dentro do colégio. Era normal, era, era uma normal, coisa normal. Naquela época era uma coisa natural. Cara. Era assim. Era e aí, essa perna aí? Não, lá, e o meu pai dele, me bateu e onde O caso dele isso? é diferente. que Você tinha... vivia com quantos moleques lá, Carlinhos? Cara, olha aí. Olha como se é isso. você não desse uns tapas, não, não resolvia. A gente vivia, era quase 300 crianças. então, pô. Disso vocês não sabem. Dessas 300 crianças, tinha aidético. Tinha criança com câncer. Caralho. tinha negro, branco, já tinha gay, pequeno. Então lá a gente aprendeu a se respeitar e a se gostar desde pequeno. Que legal. A respeitar o próximo como ele é. Óbvio que eu sou tirador de sarros, mas por quê? Porque tiravam um sarro de mim. Então essa troca, essa zoeira. Sabe, um foi ser médico, o outro foi ser. O outro é dono de empresa, o outro veio ser palhaço. O outro foi pro mau caminho. Cada... O outro morreu, muitos morreram, foram pro mau caminho. Uhum. Alguns foram, chegar até. Um amigo meu aerocó, você não se pode falar. Chegou na Cracolândia, foi preso, saiu, agora tá na igreja, um cara de Deus, casou. Sabe, um cara que deu volta, você fala, mano, cara, e... é, tem de tudo. Então, não é que a história do Carlinhos é bonita. sim Eu sou sim. um cara que eu conto a minha história com orgulho. Se você contar a sua detalhe por detalhe, com seu pai, com a sua mãe, que você vendendo na loja, vai ser uma loja, vai ser uma, uma vida maravilhosa. Sim, Se você sim. contar a sua quando você foi a escola, estudando, estudando é. apanhando do seu pai, as brincadeiras que você conta é. que você conta pra filha, sim, ah, sim. Cara, ah, é a, é a história vai ser maravilhosa. Porque você aceitando as suas dores, os seus traumas e transformando ele é. em coisa boa, em coisa positiva. Então eu tava, meu, eu tava passando por uma fase meio punk mesmo. Mas é uma coisa que eu falo para turma, que eu acho do grande caralho em você, é tipo, você chegou aonde você chegou. loja teve, porra. Dona Margot, Sim, você teve. Sempre tem uma escadinha, né? Mas por, por você, cara, que eu lembro que você entrou na rádio, será que ele se sentava num canto, a gente nem eu conversava. Não falava ui, né? eu já... A gente nem conversava, cara. Eu sempre foi tímido. Dali mas... a pouco você está no estúdio mixando música, meu. E você aprendeu sozinho, cara. Na raça, na raça. Entendeu? Eu não foi ninguém que... lá. Você não fez um curso. É, Você eu... não foi é, no Senac. É, nunca fiz. Cara, cara, eu falava, caralho, o Carlinhos é fudido, velho. <laughs> eu tô aqui há 20 anos, eu não sei fazer essa porra, velho. É. Mas verdade, é eu gostava, meu, eu queria estar. Lembrou... Eu me lembro do Carlinhos. Quando eu conheci o Carlinhos, quem me botou com o Carlinhos, quem me enturmou. Eu nunca mais vou me esquecer do um negócio muito legal. Tem umas coisas que ficam aqui na mente. Foi o Ceará. Ceará. Ele era muito colado, ah, gostava cara. muito de você para pegar piada, acho que você meio que trocava umas hum, piadas com ele. Vocês moravam junto, né? Eu morava com o Ceará e eu, chegando na rádio, o Ceará e o Japa me acolheram muito. <laughs> a na bateria, eu contei, eu contei. <laughs> Ninguém precisa falar nome, só jornalista é... Aí, o que acontece? O que, que acontece? <laughs> Eu lembro, cara, é, é muito Pardino. engraçado essa porra. Eu me lembro do Ceará, falou, oh, esse moleque é legal, ele trabalha aqui. E aí a gente ficou amigo. E eu lembro do Carlinhos, muito legal essa porra. Você comprou um celular. Acho que um Nokia. Você, um Nokia. você, você, cara, você cara... morava com ele? Você morava com a Ester. Com a Minha primeira namorada e morava com a Esté, com a família da Esté, da, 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 da Broba. Eu lembro dessa porra tem toda. Que broba. broba. Tem uma boa para contar Da Broba. Aí eu me lembro do Carlinhos. Eu a nunca mais vou me esquecer. Da broba. da broba. Eu nunca mais vou me esquecer. O dia que você falou assim, a conta de celular da gente dava cara para caralho. Nossa. Dava 50 ou 60 reais. Era cara para caralho a conta. Ele chegou era desesperado. Um negócio, cara, o celular, cara. Não, era um negócio desesperado, ele chegou <laughs> e a conta dele deu acho que 400 que reais. 600 É, o um negócio assim, era, Eu era lembra, mais do que o salário branco. No começo o telefone, era um absurdo para ligar. Porque você recebia, pagava o caralho. Né? Você pagava, você pagava recebendo era e telesex, fazendo. Telesexo, é um puta Você rota. Ligava um telesexo do celular? <laughs> Óbvio que Como não. Você é burro, meu Eu não mano. lembro o eu... que foi aquela vez. Eu acho que foi uma briga que eu tive com a Esther, que eu fui para Maringá, lá, a família que tinha um, meio que me adotado. E eu tretei com ela. Eu queria ficar no telefone. E ficou pendurado. E fiquei, rapaz. É... 10 minutos, a hora que veio a conta. Eu, tipo, 600. É, conto, era, era um absurdo. Eu não lembro o que eu fiz, mas eu lembro que eu paguei. Era uns três salários dele. Mas não deu o toba, né, pra pagar Não, tá louco. Não homem. sei. Mas eu lembro dessa porra. Parinha. Mas, Carlinhos, voltando lá ao Educandário. Aí teve esse processo que você contou, você falou das diferenças, de conviver com 300 moleques, realmente é uma coisa difícil, né? Você conviveu com seus irmãos e seus pais, sim, um sim, núcleo sim. familiar é, e os amigos com da rua. 20, Agora, moleque. dividir cama, quarto, banheiro, casa, comida, com é. 300 crianças, realmente é uma experiência de vida única, é. né? É você tem uma outra referência de conceito familiar e de vida, né? É, então, você, dentro dessa oportunidade, você conheceu Dona Margot... Que era da Liga Católica e cuidava e do ela orfanato. Fazia que no nosso tempo chamava de orfanato, né? É. Cuidava lá do orfanato pegou esse emprego na Jovem Pan e foi trabalhar com o Marcelo. A gente acha que meio que deu foi uma isso, misturada isso. nas histórias. Não, foi isso mesmo. E o Marcelo Carvalho, irmão do Tuta, Gente, boa um abraço aí, Marcelão. Marcelão, Porra, gente, primeiro CD de carro eu comprei dele. É mesmo? Ele tirou do CD tro... do carro? Pô, é porque era, era um negócio... Cara, você fala, caralho, deixa eu tenho contar. CD no carro. Eu preciso cara. contar uma Aí coisa. ele falou, Vai, eu tô conta, vendendo o meu, que... vou trocar. É. Eu comprei o dele, não conseguiu ouvir uma faixa. Por quê? Porque pulava pra caralho. É por isso que ele se vendeu. Ah, e voltava o CD. <laughs> não Mas tinha três, que, né? Não, que Lembra bosta. De três, três leituras? Puta bola, eu Lembra disso? Conta, conta. Cara, por é maravilhoso. Isso ele não sabe. Conta, conta. Cara, conta. eu era muito novo, eu devia ter uns 16 anos. Pensa, o dia Você que eu era mais moleque, travei, é? o dia que eu mais fiquei com medo. E eu fui lá na sala. E eu tinha o maior prazer de trabalhar. Não via hora de me chamar pra fazer alguma coisa, pra eu sair. Sabe, pra mostrar... Sim, se mostrar, Itaú, serviço, é, é, mostrar é. serviço, lógico. E não tinha tanto assim na minha época, mas era... Era menos, é. Aí ele falou, pega um negócio lá no meu carro, não sei o quê. E eu lembro que na época, o seu tuta tinha dado o carro dele pro Marcelo. Puta, era o A8. Um isso, prata. eu lembro. Eu te contei a Tô história. Todo de alumínio. Contou. Eu, eu acho que eu não te contei, o porque eu fiquei, oh, Paulo, eu fiquei com medo. Não, você me contou outro, Ele Mas vai, pra vai eu pegar vai. alguma coisa no console do carro, meu. Ele, e o seu Tuta Aquele tinha. Carro era uma nada, nossa, o seu Tuta tinha dado um áudio pra cada um. Era, era o A6, né? A piruinha. É. Então e o do Marcelo tinha um A8. E eu peguei, fui buscar um negócio no carro, não lembro o que, que era. E tinha dois apoios de braço, assim, um pra cada banco. Pra cada banco, é. Aí, só que era meio que junto, né? É. Um lado de, Aí eu entrei pelo lado do passageiro e já me dei com o aqui Apoiou, <laughs> já deu aquela apoiada. O apoio você de, quebrou. O apoio de braço. E depois pra eu encaixar. Quebrou, era de alumínio. Ele não sabe até hoje que era eu, Marcelo, desculpa. <laughs> Valeu! Não, mas não Puta Ô, cara, que pariu! Não foi na maldade, eu juro. Eu, eu, sei, eu abri você a, foi a apoiar, porta. Ó. Fui apoiar no apoiado não é pra apoiar? Você tá acostumado a apoiar embusão, eu, cara, não, a embuzão, caralho. Não, negócio. você foi acho que pegar na polada e apoiou com peso. Né? Então, Tomara a Deus como que ele esteja ouvindo e já tivesse quebrado e mandado arrumar. Porque eu não é possível que, não. que tava tão frágil daquele jeito. Sei lá. Cara, era um a 8 da época, você não tem noção. Eu sei, cara, Eu é lembro. Aquela... Eu apoio Eu lembro a primeira vez que eu vi o seu Tuta chegar aquele carro na rádio. O prato Eu falei, cara, alumínio. Isso não existe, cara. Tudo alumínio. Que isso, bicho? Não, é. Pensa no medo, cara, que eu fiquei, arrumei certinho, apoiei, levei a chave e fiquei. No dia seguinte ele veio, cabecinha baixa. Dia, onde, dia. onde? <laughs> Não falou nada. Falou nada. Aí, puta, que alívio. A ver que porra. você arrumou bem, Charles. Não. Hã? A ver que você arrumou Não, bem. Eu só encaixei, né? só deixei em então, cima então. ali, ó. Deu migué, eu... botou o papelzinho é, <laughs> é, assim Ele deve estar tá me xingando. Mas ele muito deve ter encostado e falando assim: porra, Bicho. Caramba, que que tá caralho, que a merda. O Marcelo é muito gente boa, cara. Fica acidente. Imagina, já É um ano de trabalho. meu. Um ano? Naquela época? Porra. Eu ganhava 150? Tá. Era isso tá aí. Meu irmão. <laughs> Era o nosso salário. <laughs> eu ganhei até sair da rádio, eu ganhei isso. <risos> <risos> ganhei. Mas isso que é tá legal. Mano. 150. Ó, o papo tá bom aqui, mas vamos falar, sabe de quê, bola? Do quê? Vamos falar de ah, iPhone. delícia! Ah, só, vim delícia. só vim pra isso. Você sei o que, Só Vim pra isso. Hora do, do lanche. Mo Momento delícia. gostoso, <laughs> né? Momento você... gostoso. você? Você é que ainda tá aí marcando bobeira, tá aí dormindo no ponto. Você não tem o iFood, o aplicativo mais amado do Brasil, o aplicativo de delivery que todo mundo ama, cara. Baixa agora. Ó, tá vendo o QR code aí, ó, na sua tela. Aponta a sua câmera. Baixa o aplicativo do iFood que é sensacional. O meu tá aqui na mão sempre, ó. sempre na mão. Onde pedi coisa, vou pedir hoje. Porque é gordo tem uma fome de morfético, <laughs> come demais. E, cara, é o seguinte: o iFood tem comida para todos os gostos, todos os bolsos, a qualquer hora. Então você não precisa... Ah, essa hora. Essa... Pode pedir, vão entregar direitinho na, tua, na porta da tua casa, com comodidade, o um tipo de comida que você quiser. E, além do mais. Tem o quê, cara? Com uma promoção bacana pra rapaziada. Exatamente. Você se liga, que se é liga. você é primeiro usuário, você nunca usou o iFood, essa é a sua chance. Por quê? Você vai pegar o celular, como o Bola falou, mirou nesse QR Code aqui, ó. Aqui. Aqui, assim. Ó. Esse aqui é o t t Você clicar nesse T-Caracateca aqui... Mira a câmera aí, né? Pega o seu celular agora, já joga a câmera lá. Se você nunca usou o iFood, você vai apertar lá... Vai fazer o seu pedido aí no cupom. Você vai botar o código TICARA 20. Exatamente. Tá aí embaixo aí, ó. TICARA 20 no cupom. Antes de pagar, tá lá. Cupom. Bota lá TICARA 20. Você vai ver que desconto, desconto bacana, bacana que você vai no ter no seu Primeiro pedido do iFood. Você nunca pediu no iFood? É. Essa é a sua chance, é primeiro só no usuário. IFood, irmão. iFood pra você. Vai de quê? Eu, eu vou mandar um açaí. Quer um né? açaí? Quer eu também? também um Açaízinho. E diremos açaizinho. um açaí, açaizinho, então. Meu açaizinho, Bola pode. também? Bola? Eu não, não me gusta. O que que te gusta? Me gusta de outra coisa, mas eu tô bem, eu almocei Pedi um rango bom no almoço. Tu não no Vai food. comer um teragem. Agora Tem não, rango? obrigado. Não, delícia, Já cara. tô um puta de um baleia, meu. <laughs> Você mandar tá um, mesmo, mandar umas. Mandou uma puta baleia. Você precisa. Vamos Eu preciso. Vamos a Paola cuidar de você ou não? Não, obrigado. Quer não Vamos... fazer exercício, alimentação? Não, não, obrigado, obrigado. Você precisa, você operou eu o coração. Tá com tinha cá no peito aí, mano. Tô com várias tchecas no peito, meu. <laughs> com várias. Mas também, se for pro saco, vai com Deus. É... Então é isso, ó. Já, já... A terra molhada de vocês aqui. Sambão de terra molhada. Isso aí parece uma terra, velho. Pedido. Pediu aí? meu Eu acho, acho que é do teu amigo que eu pedi, né? Que você curte. Banana oh. e granola, ah, por sim, favor. Você apresentou o dono uma vez. Da... É mesmo? É. Ah, aí sim, agora é Qual o nome? Qual o nome? A Ah, é Os moleques estão voando, cara. Alkberry? Estão voando. Tá voando eu comi com o pai. Um amigo massa aqui, muito bom. É eu tô bom dentro. Bom pra tô dentro, bom pra tô dentro. Olha aí, vou dar um toque pra eles. fazerem, fazerem aqui, meu. Mais uma vez, ver, obrigado. É Vai, nóis. É nóis. Olha, iPhone, iphone iPhone é chique. Daqui a é pouco chique. já chega o um pedido aqui para você. Boa, então, boa, carica. Aproveita, tica na 20, bota lá no cupom. Primeiro usuário, promoção boa. bacana para você. Onde paramos? Paramos no, no bracinho da, do R8. Ah, do R8 não... você quebrou. É. Que você era boy, que eu lembro. Vou, 8, 8. vou fazer uma revelação aqui tranquila. <laughs> eu desconfiava que o Carlinhos... Eu desconfiava é. que você gostava... Da. roca? Não. -roca. Da secretária do Marcelo. Ela era a, muito a colada. Eu acho que você gostava Puta dela. Cara, eu adorava ela. Eu mas, lembro. Mas você acha que é um gostar de tipo. De dar uma, uma carcada? Não, eu acho que você gostava dela. Apaixonada. Né? Eu... O quê? Puxava água. <laughs> Puxava água no poço. <risos> <risos> Mentira. <risos> Mentira. Era uma pessoa. <risos> <risos> Era... <laughs> Ai, velho. Ela é uma pessoa que eu aprendi muito, cara. Eu lembro fala, dela eu... e de... o seu olhinho brilhava. Marisca Magalhães Telespila. Lembro dela até hoje. Casou com o Aguinaldo Lembra dos computadores? Casou com o Aguinaldo, verdade. Cara, era, ela, verdade. Era não, não, era... Ela, ela era muito inteligente. Ela era secretária do Marcelo de Carvalho. E ela falava inglês. Eu admirava ela como mulher. É. Ela falava inglês. Ela estava sempre estudando. E quando eu, quando eu falava alguma coisa errada. Tipo, eu não tive tanta escolaridade, mas quando eu falava alguma coisinha errada, ela corrigia. Ela Carlinhas, eu já ficava Não meio, é para mim fazer, pra mim, ficava, fazer, ficava, pra ficava, mim meio, índio. ficava meio puto, né? Ficava meio puto, mas depois eu ia, tipo, ia lembrando, sabe, eu ia associando, mãe, essa mulher é importante para mim, sabe? Então eu aprendi muito pra, é, com ela a forma. Mas você, mas você passou a manjubi algumas lá. Aonde? Na na Rábia. Não, imagina. <laughs> né? <Zizu>. Passou manjubi. <risos> Zizu. <risos> não, isso é pilha do carioca. meu. <laughs> <laughs> Isso é, é pilha não. do carioca, meu. Não é acha. pilha, não. não eu, eu, é. Eu, eu fiquei com as menininhas, assim, namorei até inclusive uma. É mesmo? Mas não, não, claro ele que ele quis. Ainda veio suando. tirar onda, ainda. Veio, cheio, veio? Veio de pombo pra caralho. Não, porque eu lembro que era pra quem se que era, era garoto. Ele, ele era casadão. É. Tá ele era roupa. casadão. Aí e você, ia, isso é você pegava consigo, a carona com o Emílio e ia, ia até a granja. É? Até a a granja, granja. Vira, né? Ele morava junto, tinha os cachorros dele. É era, verdade, eu é. olhava e falava assim, moleque é fodido, é, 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 eu, eu sei pouco, engraçado. Eu, sério, eu convivi, é, morei tá com o Carlinhos e sei pouco. Porque o Carlinhos ele também é um, um cara meio fechado não, e aos é que poucos... intimidade, cara. Pode ver. É. Mesmo os melhores amigos, a gente tá compartilhando coisas do momento. A gente não se abre muito. É, a, não é. ser, a não ser que aconteça alguma coisa durante aquele período que você é amigo. Eu sei porque a gente não se abria muito que a zoeira era Também, pesada. Também, a galera levava pro ar, tudo falando. Isso. Mas eu nunca liguei, porque sempre não, me mas, zoaram. Mais né? ou menos. Mas eu ah, e você, você, a gente, sempre a gente conversava não. de tudo, cara. Mas, sim, mas vamos sim. lá, como é que você da conheceu estedo. a sua primeira esposa, vai, vamos dizer, você morou com ela, você meio que casou. Então. Como é que tem, você conheceu TV a Esther? É Esther, Esther? A Esther, você conhece ela, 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 fala é, com não ela ou não? Não falo mais. Um você beijo, não sabe nem onde ela mora. Um beijo, não faço ideia, cara. Ela morava na época lá no Jardim do Engenho. No final, que seja já, porque ele aprontou, irmão. Não, esse, mas vamos lá, como é que você conheceu? Porque eu lembro que quando eu, eu te conheci, você já morava então, com ela, você já uma, morava. tinha uma família no colégio, que era o seu Galvão e a Dona Guiomar Eles eram muito bonzinhos. Ah, você. amigo. Eles eram. Piada é, bacalhau, é, bacalhau, é. Seu Galvão, bem amigos! <laughs> era a sua, dona Guilmar e o seu Galvão. E eles queriam me adotar, só que eu já estava trabalhando na Jovem Pan, já estava grande, então era difícil criar aquele vínculo. Mas eu andava muito com eles. E teve uma festa X que eles me levaram, eles sempre me levavam. Ah, vamos passar no shopping. Eu tinha essa regalia, eu saí do colégio com eles, eu achava ah, que legal, legal pra caramba. Que legal. É uma família meio que, que meio que. Isso, que a, simpatizou adota. comigo. Isso. Eles não, vi... a gente tinha, minha mãe fazia isso por uma pessoa, no, eles uma eles menina me adotar. Pra Betinha, pra minha casa no final de semana, às vezes, voltar. Vai ser é pau. Legal. Tá, ah, era na era Betinha. Não, era menor que ele. louco, Eu tinha oito anos, cara. Bolinha, isso, pau, a louco, bolinha caiu em cima da. caiu embaixo da cama Caiu bolinha, pega a bolinha embaixo da cama e. Eu manjo. Carica não vem, não. <laughs> então, aí me levaram numa festa é, lá na Granja Viana. E nessa festa tinha uma menininha que eu achei linda, que era Esther. Falei, ai, que bonitinha, minha, toda... Ela era virgem. Puta meu. E eu também eu era novo, tinha lá, sei lá, 17 anos. Só que já trabalhava na rádio, né? E desantada na mandioca já. Então, não, ela tinha 17 anos. Foi a a ela gente, que eu te falei. Comi o <laughs> Giloca Manteiga. Oi? Giloca manteiga. Aí, o que que acontece? <laughs> Aí... Ah, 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 ah. Puta nego <laughs> louco, Tá cheiro de pão na chave. Ah, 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 ah. <risos> <risos> Quando, quando esquentava, meu amigo. Ai, velho. Puta eu, que pariu. que ela fala isso, mano? Ai, cara, que aí, absurdo. Aí, aí eu conheci ela. É, que aí que Eu já trabalhava na Jovem Pan. Meu status, entre, entre aspas, era, era Jovem Ah, legal, trabal é. Trabalhava eu... na Pan. Tudo bem que ela é? Aí trabalhava tá, e chegava, cara, eu gostava. Conheceu na festinha? Conheci na festinha. Só que eu morava lá perto do colégio. Então, pra eu ir lá, era mó rolezinho. Aí, puta, eu fazia valer a pena. Sabe, adolescente, apaixonadinho? Sim. Curtia. Eu ia lá só pra, ver ela sair da, só pra ver ela sair da escola, ver tal, e depois eu voltava de busão. E comecei a curtir ela, tá? E as meninas começaram a falar: ah, o fulano tá ali e tal. Eu acho que eles achavam que a negrinha importante, né? Que era da do Jovem Pan tal, é. E, cara, certo dia a gente ficou. E eu já me apaixonei por ela, assim, de primeira que ela legal, também se apaixonou. Cara. Foi um negócio muito legal. E o pai dela tinha algumas casinhas ali e tal, e meio que você deu uma pra gente morar depois, né? Depois de um tempo. Tá. A gente já tava namorando e tal, e essa minha família ia mudar pra Maringá. Por isso Mas eu ia ter pra Maringá. o pai dela não é o Galvão, tem nada a ver. Não, não, tem nada a ver com Foi uma família que foi pra Maringá. Foi, foi pra Maringá, exatamente. Eu conheci. Você conheceu? Conheci. Seu Galvão e a dona Guilmar. Conheci um grandão, o um cara grandão? Sim, sim. Esse era o, André, o André, era um dos irmãos. Que eles era... gostavam muito de mim. A gente foi, conheceu eles lá em Maringá, até eles foram na rádio uma vez, eu lembro deles. Depois tem a história boa, é do Carlinhos em Maringá. E foi assim, eu conheci ela, comecei a namorar, então a gente Você falava começou... que era seu pai, eu achava que era seu pai é, mesmo, tipo, eu acreditava. Tipo, eu tá tinha uma consideração, né? uma consideração. E eu tinha orgulho de falar, né? Falar, ô, eu sou órfão, ele que me. Falar, meu pai, ó, meu pai, Não, mãe. pra mim você nem falava que era órfano. Um pra dava, mim era teu pai. Dava, você... Então, eu dava um miguezinho. No começo eu dava uma mentida, é, né, meu? É. Você fica meio com vergonha. Como eu vou falar pros caras que eu não tenho família, que eu vim da é. eu vim. É. Ninguém precisa saber, só eu e eu dona Margot, Eu tava... lembro. Eu lembro disso aí. <laughs> aí depois, cara, você vai, você vai. Deus vai te mostrando um outro lado da vida. Um lado que você tem que ter orgulho de todos os tropeços, perdas. Sabe? Porque eu comecei a ver graça naquilo tudo, entendeu? Tipo, quer me zoar? Pode zoar, mas olha onde eu tô hoje. Sim. é tipo isso, entendeu? Do caralho. Então a que você. É que eu, eu falo, uma coisa que eu sempre paguei pau pra você foi isso, que você foi indo e, e por você mesmo, você não teve jabá, você não teve... É, por mim sabe? mais ou menos, né, Gordinho? É, não, a gente, por a gente você é... que eu digo, é. entendeu? Você, você, guiado, você sempre guiado. teve a curiosidade de ir lá ver como é que funciona aquilo, como é que funciona aquilo outro? Sim, isso sim, sou é muito curioso. <laughs> Eu me lembro, depois a gente vai contar essa história da Classic, era muito engraçado aquilo, velho. Classic, Pô, você tem que me lembrar, meu. Esse é. cara, ele lembra tanta história que porque eu, já eu nem... lembro, Eu lembro, ah, já eu, nem mais. Eu, eu lembro. Eu lembro, porque é minha vida, cara. Se você parar, nessa tua, essa tua <laughs> época aí de jovem pan, é, eu não tinha ninguém. É verdade, Olha que engraçado, é eu fiquei um cara sem família. É verdade. Se você e você para... era muito apegado à sua família? Muito apegado. Hum. E como eu tinha São Paulo, eu vim pra São Paulo <laughs> sozinho. Porra, vocês eram minha família, tá ligado? Você era eram um irmão, bola, é mas a gente morava junto, eu dava esporra, eu era chato pra é, caralho. Ele que caralho, achou pra uma demoróida? Eu, eu. E não, o Carlinhos que achou? Não, foi o, o cu o cu que eu falei, então, do meu cu, cara, fudeu. Foi, foi só tá. falar isso. <laughs> os caras acabou a rádio, mas os caras continuam igual. É, né? é, então, mas o Carlinhos, o Carlinhos, eu, eu me lembro assim, de, eu era muito chato com ele. Continua, mas. Que sentido? De pegar no pé dele depois que eu, ele mas me cortou. fazer merda? É, ah, pô. É porque ele era. Ele, o Carlinhos sempre foi um cara. Locão. Não é locão. hein? Uhul. Tudo dele é muito intenso. Não tem um é. equilíbrio. Eu tentando vir vim pra marcar um pouquinho. Eu lembro uma vez. Todas, sim. Época da Estéria. É um tênis, era filho era filho o tênis. Era da... o tênis mais caro. Eu e esse é. filho da pô, viver, puta. pô. Viver. Nós vamos lá pro Conexo pra zona. Puta, que já pariu! Vai... Hã? Nada, vai sair. Eu hum. e ele. Bicho, aí chegou lá ali, puta, porque não sei o que, porque o carnaval tá aí, eu vou viajar. Eu falei, Carlinhos. Você não pode sumir. Não, deixa comigo já. Alô, Esther. Tem uma externa pra fazer, muito importante. Ele deu uma puta mentida eu Falei, meu, esse Carlinhos é muito louco. Foi quando você viajou comigo? Não, não, ele já tinha terminado. Ah, já? Já tinha terminado. Não, foi. falando um carnaval. Bicho, só que ele sumiu, ela me ligou. Não, bola, li... não foi, a gente foi pra Campos, não foi? Não, você foi pra praia, não sei com quem. Comigo, caralho. Você por foi, isso. Você foi pro litoral. Foi, né? só não, foi. Carnaval. Foi, caralho. Aquela viagem. Foi o pior carnaval da minha vida. É, foi pior. você. Foi, foi uma bosta, isso mesmo. Foi comigo. Você deu um tomé nela pra fazer um carnaval de boi. Eu acho que já não ela ficou, mais, tava? tava? Ela ficou Ai. puta, velho. Puta. Eu lembro disso aí. E eu, eu sempre falei, olha o Carly, caiu o Carlinhos. A gente ia na direto. Vocês <laughs> lembram que eu tinha um ômega? Lembra? A gente homem. gastava mais gasolina pra, do que pagava as tias. <laughs> gastava com a gasolina. Que bebia, bicho. Bebia tanto carro, velho. Nossa Senhora. E aí o Carlinhos Durango com o dinheirinho contado, lembra? Belém. A Don é, Aí um dia... Cara, é, que eu então não posso, eu... é que eu não posso contar outras histórias. Tem pode, lógico que amigo. pode. Puta, quem, eu, me de... Ca... quem me dera. Ué, mas é do Belém. passado dele. Não. Melhor não? Belém. É. maior arregão Belém, do mundo. Belém é velho. sensacional, meu. Belém, Belém. é um é muito mais engraçado. <laughs> Não, melhor é do pão. O do pão é boa também. Vamos embora, vou, vou, um Chegando em casa, a desviando que você voltou. Isso, isso ônibus. além de tudo, é um dos maiores filha da puta que eu conheço. É isso aqui. Ele é, ele é E bonito. a gente na zona, eu tava de sapata, nunca me esqueço. A menina, ah, que bonito sapato, obrigado. Isso aqui é amarrom. Bicho, ele chorava de rir. Quando na eu, cara da menina. Aí ele me perguntou 16 vezes a menina, qual que é o sapato dele? Amarrom! E ele Ai, chorava, velho. Não é verde, não? É a, <laughs> a menina desencanava. Não, que qual que é o sapato? Que cor é amarela? Não, é amarrom! Bicho! <laughs> Os bar em bar da rádio não podiam almoçar com ele. <laughs> não podiam almoçar com ele. Qual que era? É que eu não aguentava, eu a, ria a, na, cara. Eu na cara. A quem, a quem? Tinha uma coisa assim de... A quem, não, a quem? Tinha um negócio desse. A qual? A qual? A qual? Era os não, Céus, negros debaixo da rádio. Não, eu não dava. Cupinho. A qual? Sentava, puta, pra almoçar, tudo bem, tudo que tem hoje. Hoje tem cupinha ali, ai, chorava na cara. La, Largado. O que, que, que você quer tomar? <laughs> Pepsi, Twips? Tem o quê? Como é que chama? Você tem coca? Cara, não, Pepsi, Twips. E ele caía lágrima, velho. E o Carlinhos, para, velho. Ele perguntava não é uma vez. Aí o cara trazia o arroz, feijão tudo bem tudo. tem coca não só pet wipes bicho <laughs> e cada vez que ele falava, eu chorava Ele mesmo. chorava bicho o carlinho é muito brócolo tinha um dia eu ando brócolo lembra bróculo. arroz com brócolo ele, ele perguntou eu se vou... tinha brócolo cara a gente paga mal, a gente juro, paga Deus, tudo cara, que faz e, e os tiozinhos do outro lado da rua meu <laughs> isso, aí eu eu isso, isso aí eu tô pagando certinho. Não, ah, mas meu, eu. Era... só falava, a gente ia pro inferno. Era era você. Não, mas era nosso jeito. E vinha cara. o tio, era coitado, mo... com um deficiência. De e o tio vinha manquetolando pra cacete. E eu não me liguei. Aí. O que é isso, Carlinhos? É o pandeiro, para quê? O cara tá dançando. <laughs> maldade, bicho. Filho. Ah, é meu... Era isso. Aquele stand center, olha velho. Juro por Deus, Pelo stand menos, center cara... eu não podia com esse aqui, velho. Não, Você? eu não... Eu não, não podia com ele. Uma do Carlinhos que eu não esqueço, a gente <laughs> ficou puto pra caralho com ele. O boss queria matar eu também, nós dois. Hum. Eu me lembro, a gente foi pra... Catanduva? Catanduva. A gente ia direto. Catanduva. Esse... Fazer, fazer bailinho. Fazer bailinho? Fazer um bailinho lá. Pô, a gente ia direto, eles sempre levavam ia a direto, gente. Mandou verdade. um abraço lá pro pessoal da Jovem Pan, Marcão, toda demais. a galera lá. Foi muito bom. Toda a galera da Jovem Pan, Catanduva lá, o pessoal, muito gente boa, que acreditavam na gente, né? Sempre eu falo deles e de São José também, do Coelho, Puto, do, do Coelho do Dodô, é Sensacional. Né? Verdade, toda a verdade. galera. Eles são a sempre, a as afiliadas boa, mais é. próximas, o BH, Geraldo, a galera. Verdade. E aí, bicho, cara, eu lembro, eu e você, a gente ficou revoltado com ele. Ele foi... uma conta, uma... Ele eu lembro foi também. Pegar o avião descalço. É. Verdade. Puta verdade. Filha da puta, a gente compre... Que ano isso, em 90. Isso em 2000? O cara tava entrando. Pô, velho, gente, gente, pô, eu falei, avi... isso, avião. Você... E o, o que peidava nos lugares? Não. Aquele cheiro azedo caiu pelo do nariz, velho. E você sabia que era ele? E ele assim, ó. E parecia que tinham matado um lobisomem dentro do avião, velho. E o cara assim. Ó. Aí você, que isso, Carlinhos? Hã? Você lembra? E descalço. Eu, eu tô véio. lembrando, cara, eu tô São passando lixo, mal. Eu tô, tô lembrando da sua. Mas, coisas. cara, você lembra? Eu fiquei muito puto. Eu falei, mas onde tá escrito ah. na passagem que tem que vir terno? Eu de eterno, sei que não pode. Eu, mas eu descalço? descalço meu, velho. Não, óbvio, deixei eu como eu quero. Não, é. Carlinhos, tem que botar o tênis, não. Vai tomar no cu, vou descalço. Ele gera mendigo. Gera mendigo, é. Aí ele, a gente colocou ele no alho e começou a dar trabalho. Falou, cara, para, vai bota o tênis, cara. Você não, não você pode. Você vai... andar igual os caras queriam. Não pode andar não descalço. É, Carlinhos, avião é diferente. Os caras. obrigado. É, você viu com hoje como é, bem diferente. Não, na hoje, época é. Era... Vai, vai, vai pra Salvador. Não, só para você ter uma noção, assim, é viagem mais longa que eu tô falando. Você vai ver que tem de tudo, cara. Tem de tudo. Não, eu. Mas, bicho. Ele foi descalço, eu fiquei puto. Eu também, cara. Eu lembro. Verdade, Lembrou disso aí? Verdade, verdade. Porra, no aeroporto de Rio Preto, o cara me entra no avião descalço, todo mundo olhando pra ele. Isso ele um descalço lixo. e meio com a roupa do mendigo de sacanagem. É, é, mano, é, ele foi de é. sacanagem, porque os caras. É. Assim, eu lembro disso, porque vocês estavam tão pilhados que eu falei, mano, quer saber? Eu vou voltar de mendigo com a roupa rasgada. Foi mesmo, foi mesmo. Descalço. <laughs> Dentro do avião. Eu só não voltei com a peruquinha, cara pintada, é. tudo de preto, os dentes pintados, todo cagado. E os caras, puto. O bola, bola, se não me engano, ele era do meu lado ele não sentou do meu não lado. não sentei. Eu peguei outro, e senta. <laughs> Falei, não, você <laughs> tá lá <dado> desse maloqueiro. <laughs> Fala nisso, eu lembrei uma boa do bola. Não sei se você tava. Qual? A gente tava voltando o eu nunca mais vou me esquecer dessa porra. A gente voltando, acho que de Santa Catarina, de Trans Brasil. Puta lixo, Caralho, velho. <laughs> e o, e o ar-condicionado. Quebrou, quebrou? Ah, eu lembro. Quebrou. Quem quebrou. Pra cacete, eu lembro. Aí o Bola. Pss, o comissário veio todo pomposo. Sorriso, tem ar-condicionado, não? Não, não, não tá quebrado. Isso, tem uma pergunta, uma pergunta, não, isso, tem é, graxa. Você tem eucalipto? Não, primeiro... Primeiro é... foi o eucalipto. Você <laughs> tem eucalipto? Não, Pra quê? Pra, pra sauna. Que tá pouco calor aqui dentro. Não, aí ele falou, não é. eu mandei da graxa. Não, da graxa, aí o cara ficou revoltado. <laughs> revoltado. Vem cá. Revoltado. Eu lembro disso. E o ar? Disse, não, o senhor, infelizmente nós estamos com problemas no ar-condicionado era, era, do avião. Era a VASP Transbrasil. Eu lembro que eu fui fazer o check com você do lado da rádio. Você não conseguiu. Você lembra? É verdade mesmo. Aí chegou, teve que ir três horas a gente. Aquele antes computador antes com a tela verde, lembra? Sim, sim. Quando ficou tava uma, quebrando. Uma hora lá no quebrando. É, isso E mesmo. a gente meio que num dos últimos voos. E aí o cara chega para ele e fala assim: não, senhor, eu peço desculpas, mas o ar-condicionado está quebrado. Puta que te pariu, hein, caralho? Tem graxa? O cara graxa é pra passar é, passa na porta nessa, e fechar essa bosta. E fecha. Fecha. Mas ele mandou isso na Bicho. loja. Eu fiquei Sim, na loja não. também. Na mano, na loja mandou também. Do avião. Eu, cara, o avião. Aí o cara, senhor, eu exige respeito. Não, um respeito é o caralho. Você paga a cara a passagem, vai se fuder. Puto avião podre, bosta, velho. Ai, caralho, eu lembrando <laughs> <dessas risos> Eu tô lembrando cada uma desse aqui e esse aqui. Não, velho, e ele. Não e, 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 e eu lembrei também dessa viagem aí de Catanduva, que ele tava descalço, que era uma das primeiras viagens dele com a gente, que ele tinha se tornado mendigo. Nós vamos chegar. É, eu estou... lembro que eu fiquei com uma menininha tão gata, velho. Poxa, é mesmo? Que eu amei aquele lugar. Eu me lembro, eu me lembro de. A... Chegamos é na eu casa. Fui, eu fui, eu fui, pulei pelado na piscina, Então, cara. queixo, abri Isso. O queixo aqui, que Primeiro mar... mergulho na piscina, o cara. Marran. Caralho, nunca fui numa casa não com é, piscina, piscina. Não é diácono, né? a piscina tinha 30 centímetros de água. Quebrou a boca, já de cara. Porra. Quase voltou, banquinho. Eu falei, oh, puta, meu. Zé Ruela, né? O cara não tá nem acostumado. Ah, só não pega a da van, tá? Não, ele veio altão e. Carlinho, então, voltando, você casou com a Esther? Casei não, você né? Você quer fui, tomar, fui... Carlinhos? Ah, você casou, Eu... não, morou junto, não, na mesma ca casa. Casamento é um compromisso muito sério. Mas, pô, quanto não, tempo você morou com ela? Morei dois anos. Casou? Não, ah, não. entre namoro e morar junto, dois anos. Juntou. É, juntei e tal, mas, é, assim... Casam e era serião, Casamento, né? para mim, tem que ter uma responsabilidade maior. Casamento tem, tem um padre ou um líder religioso como testemunha. Você casa perante mas testemunhas. Mas você foi morar com ela só para Pra ter aonde morar ou pra não, sentir então, o drama? Eu morava, eu morava. Eu, cara, eu vivo muito hoje. Tive uma oportunidade, me agradou, pum. Pum, eu não penso entendi, muito, entendi. muito. Então eu morava já com, esse, com essa família que queria me adotar do colégio, o seu Galvão, com a dona Guilmar e com os filhos dela. Aí comecei a namorar, eu queria ver essa mina todo dia. Pô, eu queria sapecar, tu imagina 17 anos? Você né? acordava já. Já no banjú, Você é louco. Você é, é louco, é comendo toalha, rolo de papel higiênico. Você é maluco. Puta tá que pariu. É, rolo velho. de papel higiênico foi só os... até os 14, só depois não dava mais. Igual o Tito Corsa. Corsa. Você viu o tio do Corsa? Maravilhoso. Mano? Ah, velho. escapamento. É, <laughs> maravilhoso. Então, mas tinha, tinha um armário no colégio no educandário que tinha um respiro embaixo. Não. Eu fiquei preso lá não. uma vez. Ah, <laughs> <junto>. O <laughs> cara comeu o armário, <laughs> velho! É, meu barulho, Não, é, é escroto, mas olha que história louca. Que eu sempre tentava, já quando eu tava mais daquele que jeito, lixo. e não ia. Aí eu tive a ideia genial, falei, quando tiver mais molinho, eu vou. Hora que... Aí entrou bonitinho, eu comecei o movimentinho. Mano, na hora que enchou, eu já não vinha aí. Não vinha mais, eu quase Cachorro. trouxe a porta do armário junto. Quase <laughs> <laughs> que cortar eu... tá a piroca fora. <laughs> aí eu fiquei pensando um monte de coisa ruim, tá ligado? Umas velhas peladas e tal, e baixou eu... <laughs> Mas deu, deu, uma... deu uma... Deu uma lascada de é, tá ouvir. Eu, eu lembro... Ah, pô, mas quem nunca, meu? Aqui eu nunca, nunca comi armário, meu. Tá não, louco? Não, não, não. Você me contou... Quem uma que nunca? Eu, <laughs> não, o, o Carlinhos <laughs> me contou uma que eu fiquei assustado. É que o Carlinhos é um cara que me assustava, às vezes. Assustado. Que eu comecei a falar com ele, ele falou assim... Já comeu um melão, já? Uma melancia? Eu falei... Como assim, irmão? Não, não. Só dá uma furada numa mão Eu falei... Como assim? Porra, bicho. É uma punheta, <laughs> uma punheta, uma punheta evoluída, porra. <laughs> A punheta evoluída, você comeu, um quilo, picanha, evoluída, comeu um, <laughs> um quilo de picanha depois. Você comeu um mamão? Comeu um quilo de picanha. Depois raça pros brother. Não, puta nojo, meu! Você deve de ter seus, feito isso com a gente. Esse tá louco. <laughs> comeu uma picanha. Não, mas assim. E depois é... assava, você deve ter comido na tua Não, casa. Não, mas ó, tá rindo. Aqueles colchão de espuma, aquele é show. Você faz o O quê? Não, você faz só um taio com a gilete. O cara já... já comeu tudo na vida, <laughs> velho. Puta, nego louco, bicho. Ué, pneu adum... de carro já comeu também. Pneu de carro não tem como, né? É, não tem. Você faz um furo e fica pior um toalha pneu. tipo, enrola a toalha. <laughs> papel higiênico, rolo de papel higiênico, travesseiro. Ai, velho. Cara, velho. Taiozinho no, no, no colchão é top. Ai, que maravilhoso, bicho. Trabi, trabiceiro, lembra? Quem, quem falava trabiceiro? Trabiceiro, minha ex-sogra Tra... falava. É, trabiceiro, abroba, ela falava trab... ah, trabiceiro. trabiceiro. Trabiceiro também trabiceiro. ou não? Trabi... Trabiceiro. Trabiceiro? Não, trabiceiro não. Não? Trabiceiro, trabiceiro não. não. Ah, mas foi algumas coisas, mas nada que comprometesse ninguém, era coisa minha. Ué. Sei, mamãozinho, eu lembro que você falava, pô, mamãozinho, show. Estava, então, na coloca feira, no você experimentou? Não, ele falava que colocar no micro ônibus Mas você experimentou, fica quentinho. Claro que não! Se não deixa, sei, ó. Deixa morno... E vai. Vou fazer isso hoje. Entendeu? Você pode engolir uns, uns três caroços pela pedra. Ah! Depois você se masturba usam. Só... Os caroços. Não, ali, vai dar assim. pedra no rim, é o, é o caroço Ai, caralho! Isso é um caroço preto, que isso, cara? Que é? adoles... Não, eu tava comendo mamão. Adole... Ai, meu pai, ele Não dá. Adolescente cara. é muito bom, velho. Você é louco. Ai, mano. Não dá, na boca. Ai. Sabia que eu não ia prestar Ai. essa Mas porra. Mas aí nós paramos na radinha. radinha eu queria saber, porque eu lembro que você ia lá ver o programa tal. Não, eu quero saber... Ah, vai, vai, vai. Sim, não, é. e como é que, como é que surgiu o um mendigo na sua vida? Esse então, personagem que, pô, até hoje então, é sucesso. um mendigo. Sucesso, eu lembro. Você lembra, né, Carioca? O Carioca eu lembro. O Carioca e o Vesgo, eles gravavam aquelas vinhetas não. de intervalo é, do, do programa. É, isso, por isso que eu ouvo o pânico. Eu trouxe isso do Rio. E tinha os mendigos que cantavam. Eu lembro, lembro. Tinha os mendigos que cantavam, por isso que eu ouvo o pânico no final. Isso. E tinha um mendigo que eu gostava pra caramba, que era o Leandro lá. Meu nome é Leandro, eu não lembro. vi. O cara cantava Raul Seixas, né? o Emílio do Eu lembro dele até cara. hoje. Eu lembro também. Alexandre. Alexandre. Você era ali na Paulista. Era no Isso. centro, era, na, era ah, no Era na, na Praça da Sé, República, Gabaú. É. Na Paulista, a gente encontrou o Alexandro, que foi um outro, mendigo, outro morador de rua, que era muito inteligente, só que era muito louco, né, Malabi? Louco pra caralho. E ah. eu me, meio que me aperfeiçoei nele, o mendigo que eu já gostava e já fazia tá. com o Emílio gostava. Lembra? Tá. Eu brincava na rádio, mas antes eu fazia o homem Arroto, lembra que o Emílio gostava? Amava, amava. Aí... Você dava uns arrotos bonitos, é. né, amigo? Aí o. Eu... O Jô Soares falou no programa dele, você lembra? A gente tava em Campos hum, do Jordão, o hum. Felipe Xavier foi dar entrevista, e o Ju Soares falou: tava assistindo, também, tava vendo. Eu tava assistindo o <laughs> um programa, eu vejo que tem um personagem, um mendigo. É, aqui, oh, mano, é, mano. Ele falou isso, mesmo. Eu lembro, eu lembro, lembro. Pra, pedindo para cantar uma música, pediu um real no seu Era o, o Guaxinim, o diabo, eu lembro. <coughs> Aí né? o... Era um homem cueca, né? Tava isso. bombado. Aí o Felipe Xavier falou pra gente: falei, pô, que legal. Aí talvez o tu tinha tenha gostado mais do que Aí o de vídeo, você ou... imitar esse, esse mendigo lá da, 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 da Paulista, que você criou o personagem. Personagem. foi foi daí não porque eu, eu, o o Emílio é um cara que ele é muito ligado então eu vi a gente voltava da, da gravação que é uma eu, eu eu inventei esse quadro e o vesgo me ajudava também que era pegar os mendigos na rua e levar, e trazer, pra, e por isso que eu ouvo o pânico, era... era... Eu ouvo o pânico, por isso uma... que eu ouvo o pânico. Tinha até uma foto, era eu, o um ovo... Do caminho do roçado, <laughs> ela tava, tava numa uma... moita, lembra? Lembra? a periquitinho verde, <laughs> até o até seu lembra. Nome, meu nome era é da Barbatano Ortolani. Eu lembro até hoje. <laughs> era isso mesmo. É, então eu, é. É, a gente gravava isso e o Carlinhos, ele tava daquela proatividade dele. Querendo participar com a gente, pô, cola aí, vamos lá, pô. O dia que vocês né? forem gravar na rua, me leva aí. Foi. E a gente ia gravar. A gente, o Emílio pirava, quando a gente botava nos MDs, que era um mini disc, né? O Emílio pirava de ouvir os mendigos montando. É, é. E o Carlinhos, que é um excelente imitador, ele sabe disso, é que ele desistiu. Ele é um excelente imitador. E o Carlinhos começava a imitar os mendigos. Sim, sim, então. E o Emílio ria pra caralho. É, porra, igual, cara É, né? ele dava risada. Porque eu lembro que você entrava de vez em quando, falava um pouquinho e vazava. vazava. Então, mas ela ficar. era a Fernanda que queria pegar eu ele. Queria. A Fernanda <laughs> queria matar ele. Aí a gente escondia é, ele no. Tipo, <laughs> o cara não trabalho vagabundo. Carlinhos! É, mas... Carlinhos, saia, tá a gente, não? Ele escondido atrás da madeira. Aqui. Não tá aqui, não. Era na hora do almoço, meu. Sim, a Fernanda Nossa. brigava que você ia falar. É, assim. a Fânica as normal. A, a Fernanda brigava. Aí eu, eu lembro disso. Aí a gente. Oh, vai, bota o mendigo aí. Cadê o mendigo? Oh, é, onda, ele, tá ele legal, falava legal. um pouquinho e vazava. Tá legal, legal. Cantava musiquinha e estica a Giba. E aí começou a pegar, aí eu me lembro que quem incentivar depois foi a Fernanda a Silvia, adorava, adorava. eu tive tanto que ela fez o Work Week lá da isso, Jovem Pan, é, né? ela, é. era, ela era diretora de eventos da Jovem Pan, né? E aí, elas começaram a incentivar é. você, o Emílio gostou também. Foi ficando, ficando, ficando. Lembra Como... a primeira vez que eu fiz? Foi muito engraçado, velho. Todo mundo do Pânico me ajudando. Lembra rasgar roupa, com uma é. peruca pintar, na tua. É, Como é que nós é. vamos pintar eu aí? Eu lembro que eu pintei e a bermuda. Eu, cara, e morrendo de medo. Você imagina? Do nada, da, do casão, dia pra noite, com... você, vai, vai, é. você vai entrar num evento. Eu lembro direitinho, com cara. Todas as afilhadas da Rádio Jovem Pan, devia ter o quê? Umas 100, 100, 100 pessoas, é. carioca? Mais, né? Porra! Ah, mais, mais. mais, mais é, mas 300 diretor, pessoas. Diretor, dono. As afiliadas, pro, todos Os donos, velho. Pô, e você, a gente vai fazer tal. E na eu hora que o mendigo você, entrar, eu, eu, eu falei, que eu falar, mano. Você se cagar, velho. Como é que eu vou entrar nisso? O que, é que eu vou falar, meu? Aí ele foi lá, arrebentou, já inventou <laughs> o me um mendigo e cantava Arrebentou. Cara, nunca mais vou me esquecer desse evento com o Carlinhos. Foi o dia que eu mais ri na minha vida, assim, um dos do dois. Acho que você foi também. Lembra não, que era Warwick um. todos. Não, não, não. Era um evento. Eu, até hoje eu me lembro disso. Foi lá na cidade de Extrema. Me lembro do hotel. No Vale Suíço. Lembro da empresa. Era uma empresa de veterinários, de engenharia de genética não, não fui, de porco. Não Você não lembra disso? <laughs> Cara, eu eu acho que eu não fui. Ele desenhou o porco e ficava para os engenheiros de, de veterinário. Ficava, aí tem um rabo de porco. E o porco enfia a piroca no cu da porca. Não, mas não Nem foi não. assim. Foi mais ingênuo. Meu. Aí eu desenhava, tipo, os caras cagavam. Não, não tava, o porco não comendo, tava. bicho. Eu juro por Deus. Como é que, uma... que faz o Toicinho? Aqui, o porco põe no <laughs> pega, pega a linguiça era. do porco. Era uma puta viagem. Era aula de genética de porco. Esse cara de mendigo. Me come pega uma lousa. Como eu nunca desenha. vi um lugar rir tanto e um constrangimento. <laughs> aí comeu é. o cu do porco, né? Ele disse assim, que é um puto engenheiro e o cara fazendo um favor. Os caras não mexe com o presidente, a gente ia mexer é, com o presidente. Mas isso era batata. Aí comeram o cu do presidente do porco. E eu, assim, eu já dei uma linha na pipa e falo, mano, eu não acredito que ele tá fazendo isso, cara. Ele Deu isso, uma aula de genética escrota. E se o mano. negro falasse, ó, zoa todo mundo menos aquele cara. Era o primeiro era a ser a zoado, achava. era ele. Cara, eu lembro que desse, desse evento. Eu você lembra lembro. que a gente foi de van, né? Lembro. A, gente ah, a maioria a assim. gente é antes Giovana. Antes desse evento, foi no mesmo dia, se eu não me engano. Antes desse evento, a gente tava no Hotel Transamérica, que foi o da rádio. Esse foi, esse foi um evento, esse aí. Um evento. Não. Hotel Transamérica a gente foi para Barretos depois. É, eu lembro que a gente foi de vão, o Ceará foi com a mulher dele. Para Barretos. Que eu saí, eu nunca tinha. Eu não bebia. É. Eu bebi Sim, pra caralho. lembra quando a gente começou a beber? Eu, vi, começou <laughs> você lembra eu e disso? você junto. Que eu te dei banho no posto? Foi. Que eu, vomite, eu vomitei na janela, Sim. foi o milho na cara da mulher do Ceará atrás. <risos> <risos> Era Tati. Não, não era. Puta, Como era o nome Tati, dela? É Tati, Não era a Tati. A da loja lá que vendia roupa. Tassiana. Tassiana, pai lembra, Ela mesma. Ela mesma. É. Aí... <laughs> Aí... Aí... Aí, bicho. Eu... Eu Só passando... tocando bateria. Eu, passando... eu passando mal pra caramba que Eu vou me dar um bebida, Ah, você tinha é bebida. É, e comido que nem porco, né, meu? E, e ela aqui atrás. E eu... A janela. Abri a janela, o ventão vai pra trás, Lógico. né? Lógico. E eu não falei. Não vou avisar ninguém. Vou, vou dar um... <laughs> que eu mandei na janela, o só o vento. O cabelo dela cheio de milho. Ai, Nossa. Mano, eu sabia, os milho Cara, eu assim. lembro que era umas três horas da manhã. A gente encostou o calinho no pôr. Nós demos banho no calinho de lava jato. jato. De lava jato. Ele tomou banho de lava o jato. Eu troco o óleo. Demos banho nele lá. Olha o nível que eu cheguei. E ele... Ai, do céu. Mas isso aí tinha o quê? Uns 21 anos, né? Era rádio só ainda. Eu lembro direitinho o dia que nós, nós começamos a beber. 2000. Você. você tinha 20 anos, né? Eu não bebi e você não bebia. Mas vamos chegar lá. Como é que é? O dia que a gente começou a beber, eu lembro o dia direitinho. É. Eu não bebia. Malbão Carlinhos, aí, sucesso estrondoso. Mendigão. Mendigo virou, você fazer o rap do Mendigo, eu lembro Mas disso aí. Nagar, o Mendigo bombou é, na rádio. Umas brincadeiras legais. Eu, eu lembro é. que o Mendigo bombou de um jeito que a gente fazia evento, ganhava dinheiro, dinheiro por causa mais. dele. Demais. Por causa dele já. Demais. Ele puxava o bonde, né? O, o, o Mendigo, o mendigo era. O sucesso da porra. Mendigo velho. era o sucesso da rádio lembra assim so... né, o pânico era né meu não o pânico começou mundo. a arrebentar todo mas... mundo aqui tudo que era novo tinha um destaquezinho é, mais é, é. é o mendigo bobou muito mas o mendigo só andava muito bem e é engraçado você ouvir os primeiros mendigos é que rádio era foda lembra não tinha mano? nada a ver a voz né mudou mudou nada nada a, ver. a voz mudou da água pro vinho era um mendigo meio com a voz fininha. É. É, era um mendigo esquisito, cara. Ai, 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 era diferente. Era mesmo. um mendigo muito. Mas bombou né? muito, né? O mendigo bombou muito, bom, né? Muito. Graças Porra. a Deus, fizemos bastante sucesso, né? Fazia evento, fazia os eventos. É bom, assim, né? Foi, foi bom muito. Caramba. Uma época gostosa da vida. É época do CD vida, do Pânico que você tava lá, mas você não participou, tava, né? Eu tava na operação já. Não era o boy ainda. Era, era boy? Ainda. boy era 95. Era boy ainda. Cê era mas boy. Mas eu gostava pra caramba. Eu lembro. Eu lembro que eu via g GTM no no Eu adorava. Fora, foi muito legal também, foi muito legal. Ah, eu me lembro que o Carlinhos também, porque é, no, ali na Jovem Pan tinha umas coisas complicadas, né? Parece que às vezes não queria muito que você fizesse sucesso para não é. pedir aumento. É. Aí eu lembro que o Carlinhos ele era sem função, porque eu já era produtor do Rio e eu vinha como produtor, né? O meu cargo ali eu era apresentador produtor. O Bola, não lembro. Eu era auxiliar de promoção. Fui até a semana mandado embora. Essa aí. Eu, você lembra quem te mandou embora, Wagner? O... O não, Wagner. não, eu, eu saí, eu pedi demissão. Ah, você pediu? Não, auxiliar mais. Mas não mudava. Os 25 anos lá, eu fui auxiliar de promoção. E o Galinho estava reposicionar, Porque não ia ser. Office Boy. Não era Office Boy, tem outro nome. É... Entregador de carta. Mensageiro. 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 Não ia ser mensageiro. Cara, puta pombo Correio. <laughs> Chegou mensagem. Não, porque tem essa coisa do DRT e o caralho é quatro. E aí eu lembro que colocaram o Carlinhos para fazer operação. Sim. O Carlinhos virou. Ele operador de áudio. Já dá uma, não era só fazer o pânico. Era. Ele tinha que ter um é, ouvido. Ele ficava a tarde inteira raça. editando, eu fazendo sei, coisa. Porra, eu produzindo ele lá no, no estúdio, lá fazendo a Classic Pan. O foi aí que você igual. fez. Fazia coisa e o pra mim. Meu salário igual. Salário igual. Até a minha saída do pânico, meu salário é. Igual. O meu Até a minha também. saída da rádio, meu salário o meu é igual. também, O também. Meu também. Mas eu não tô reclamando, foi a melhor, Não, nem eu. Melhor faculdade que eu tive, foi um passatempo gostoso. Aprendi bastante lá com todo mundo. É a cadeira podre. Vale, ah. <laughs> galera. Maurício! <laughs> Mas foi. Maurício, a grata, a cadeira. Não chegou tá o iFood de bola! Oh, um Taísinha, já chegou? Ah, hum. Opa, rápido. Pode. Pode trazer, senão vai derreter esse. A pé da Havan vai trazer, para Essa delícia aí. saizinha pra tu. Pra tu. Olha pede. que delícia, Tu mais. Vai comer. Ah, Chegou no filé, bolinho? No filé mignon. Tu vai Olha, comer. Tu vai comer. <laughs> Falei nele, vocês ó, o iFood é sensacional, cara. E é igual, lazinha. né? Não? É igual o dele? É diferente? Ah, o dele é com leite noinho. É, é, a saizinha, é... quando eu vou com o bode, é de 750ml, né? É, é. bode fala? É falar, uma feijoada. É, você come o balde. <laughs> Todos os acompanhamentos que possíveis. Obrigado, dos... viu? Prático, um bom no pra caso. caramba. Prás, gás, grete. Aí. Dar... Tá vendo só? Vou vai Mendigo, dar... como é que é, vai. Vou dar vou dar vinagrete. Essa aí? Como é que começa aí? É que viagem. Vou comer. Vou, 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 é bom demais, cara. Um puta é negócio maluco, não é? É bom demais. Vou, vou embora, é que embora. você copiava o cara, né? Mas é isso aí, rapaziada. Chegou rapidinho aqui no conforto. Não tiramos a bunda da cadeira. Chegou o nosso iFood, né, Carica? Oh, rapidinho, hein, meu? Chegou rapidinho. O iFood, é, pra entrega rapidinha, rapaziada que, que entrega é show de bola. Então, ó, deu aquela forma, baixou aquela vontade. Baixa o app mais amado do Brasil de delivery, que é o iFood, ó. Tem pra tudo que é gosto, tudo que é bolso. Você hum. vai se apaixonar pelo iFood, né, Carica? Hum. Ainda tem a vantagem do Ticara 20, né? Ticara 20. Você vai fazer Ticara, Ticara 20, 20 <laughs> presta atenção no Carioca. Você vai pegar o seu celular. Se você que ah, nunca usei o iFood, quero experimentar. Essa é a dica que eu dou a você. Você vai pegar o seu celular, vai mirar aqui na tela aí, do lado esquerdo da tela, tá vendo aí, ó? Lado direito, perdão. Lado direito da tela, no, no lado superior direito, você... <laughs> você aponta seu celular. Beleza, você vai baixar o iFood, vai fazer seu pedido. Na hora de finalizar, tá lá, cupom. Aí você vai botar TICARA20. TICARA20. Colocou TICARA20, é. tem um desconto especial pra você que é primeiro usuário ah, iFood de é iFood, bom demais, tá, tá bom? Tá então louco. use iFood, o app mais amado do Brasil É e, isso aí. E hoje eu queria mandar um abraço quente. para quem? Pros colaboradores do iFood Eita. que estão aí nessa friaca, rapaziada, danada Rapaziada, vocês são show de bola. Dando aquele duro para levar. Com as motocas as bicicletas, vocês são demais Os cara. caras que estão aí ralando. Obrigado rapaziada. Os colaboradores de maravil... e, e, e ajude os caras também aí, a dar aquela caixinha gostosa pra é, rapaziada boa, do boa, iFood, boa. tá bom? iFood, o app mais amado do Brasil. Valeu, Aproveita iFood. essa promoção, ticara Tica Carteca. Ticaravia. contar é uma boa agora, enquanto vocês comem aí. Hum. O Carinhos não era nem fazer mendigo, nada. Ia ter um evento da rádio lá no <laughs> Ilha de Capri. Não nem conheceu, acho. Não, não conheceu. E era um lugar gigantesco. E eu queria não ser amigão, Não, da e ele turma. queria ser amigão. <laughs> eu posso ir junto, a gente ia, Nunca me esqueci. Fui eu, Vaguinho, eu, eu Vaguinho. E cabia uns 5 mil negros, cara. Era gigantesco. E aí, cara, e fomos. Falei, Carlinhos, vamos, pô. põe a camiseta da rádio e vamos embora. Eu, você e o Vaguinho. Hum. E, putz, era do caralho, porque vocês ficavam ali no, na cabine do DJ. A galera de promoção pai, dando camisa, tudo mundo a galera do caralho, tava lendo. Caralho, Jovem Pan, rapaz. E pôs. ele é Office Boy da rádio. Ele é Office Boy da rádio. Beteu a camiseta Jovem Pan. E foi com os dois pai, artistas. Aí foi com nós. Não é nem artista, entendeu? Pode dizer. E, bicha, aí beleza. E tamo lá e as puta pavão, né, meu? Pavão com o rabo aberto. Em cima era o era o Tiesto com o Armin, com... era os DJ do mundo, cara, né? Achando ninguém olhando. Pra nós. Ninguém olhava, rapaz, nós, o puta baleia, o mendigo, bicho. E dali a pouco umas meninhas lindas, cara, embaixo, assim nós achando que tava arregaçando, né? meu? Aí esse aqui, ó, oh. oh, bola, falei, fala, Carlinhos. Eu tenho uma tática que não falha nem por um caralho. É de quê, meu? Pode ganhar as mulheres, aquelas ali estão olhando para nós, os gatinhos. Eu falei, é mesmo? <laughs> porra, posso fazer? Eu falei, lógico, Carlinhos, porra, já traz as minas e tal. Eram umas quatro, cinco minas. Falei, de já mina é, linda, cara. Eu falei, pô, Carlinhos, mete bala, né, meu? Então deixa comigo que, pô, essa é garantida, velho. E me juro por Deus, a cabine do DJ era aqui, o bar era do outro lado do salão. Ele me desce da cabine e vai passando e vai. Eu começo a ver ele indo, cara. Uns 40 minutos para chegar no, no, no boteco. E ele foi. Eu, cara, o que esse Carlinhos vai fazer, cara? Juro, daqui a pouco eu só vejo ele voltando com dois copinhos na mão assim. Aqui em cima, pra não é, cair. Pra não cair. E vem ele, na meio da galera, bicho. Mais 40 minutos para voltar. Eu queria tá estar sorrindo, sabe? Vou pegar bebida pra vocês. E que vem, eu... e vem, cara. E aí as meninas aqui, ele chega nas meninas, bicho. Juro por Deus, cara. As minas que ele faz assim, ó. A mina faz. Aí ele. E veio com os copos. Que isso, Carlinhos! Me cagaram para ele. Ele subiu na cabine com os dois copinhos. Eu falei, que isso, Carlinhos? Não. Isso é a marula. Porque <laughs> as minas, mina, elas não resistem a marula. Eu percebi. Eu percebi agora. que a gente faz? Joga fora, que a gente não bebia. Ficou copinho num canto. Ele triste, velho. Mas triste, ele perdeu duas horas do baile pra ir buscar a marula. Porque ele falou: essa hora que você dá a marula pra menina, ela dá na hora. <laughs> ela dá já. Você deu a marula, ela dá pra você na hora. <laughs> Juro pra ele, fez assim: ó. A mina. Ele... E veio com o bicho, eu chorava de rir. É uma cena que eu nunca mais vou esquecer na minha vida, cara. Foi mesmo, foi engraçado. Esse Carlinhos cara. é um puta lixo, cara. <laughs> Que coisa maravilhosa, cara. Eu me lembro. que A gente tem de história, meu. Eu tenho muita. Muito, é, uma coisa muito gostosa do Carlinhos, porque tudo meio do começo dele, não era só o dele, era o meu também. Eu me lembro da primeira vez que eu te levei no Gerson. No Lanterna. Lanterna, eu lembro. Ixi, lembra disso? Eu lembro. Lanterna, Cê... vou te contar uma também. Que... É, conta, conta, não. Cara, já conta. Lanterna, você me levou no Lanterna e no Barençou. Barençou do Andrézinho? Eu, eu não sabia, não gostava de balada, nunca gostei. É, você só era, me era casado, ele estava meio terminando. Achei ah, terminado. A gente já terminado. Eu não tava, bebia. A gente já tava. Calem, vamos no Lanterna. Cara, lembra até hoje, ele, todo bonitão, ele tinha mania do, do boné. Aí chega. Lonézinha. O boné aqui não pode. Falei, puta que pariu. Mas você nem conhecia eu, eu, o Gerson. O Joe ainda. sabe bem, as peças do Joe, meu, é as mais. É. Não pode entrar O Alibonete. Joe tem, um, tem um, um. Como chama lá o, o Noah? E não pode, só é ele. lugar né? chique, fino, meu. E nós temos uma boa no Noah, a gente tomou um fogo, cara. E só, <laughs> meu, só os milionários. Cara. Para, estacionamento de avião na porta da balada, assim. Hum. Para 72 avião, Verdade. o avião do Du tal, para aqui, pá. Aí, bicho, não, o é cavalo, ele vai com os cavalos de 180 mil dólares tá? Aí, bicho, tamo esse lá, me tomando. Eu não sei por que caralho, nós fomos parar na, no vestiário dos cozinheiros. Na cozinha. Não sei por que, cara. Lá no. Nós temos um vídeo, eu e o Carlinhos, nós botamos o capacete tentando dos entregadores, ligar tentando ligar a moto. Mais louco, gritando, Carlinhos, o capacete tá com um cheiro de cu. O entregador ali, ó. E o bicho. O Joe vai matar a gente, cara. Ele vai matar. Porque a gente ia pra lá, ele fazia a festa para tipo, sábado. A, esse, a, esse aqui ele não sossega. Não sossega. A gente chegava sexta-feira eu falei, Carlinhos, eu vou dormir. Sexta é a festa de recepção. Eu bacana. vou dormir, porque aí, eu, se, se, eu, se eu beber, hoje eu não aguento sábado. Então hoje, sexta-feira, eu vou descansar. Sábado eu tô zerado a gente arrepia. Não! Mas vamos no, só uma passadinha. <laughs> não, Carlinhos, eu não vou, cara. Eu não vou, porque meu? Não, é coisa, o João tá esperando, já tem a mesa. É co... Pô, chegava lá às 11 horas, saía às 6 da manhã. Isso na, e você foi na sexta? Procurando, Fui! Procurando after. Procurando after e chegando no hotel e bi, quase sendo expulso do hotel. Verdade. Aí cara. sábado eu tava assim. Cara, você ah. imagina você acordando com a sua família Meu. seis da manhã, sete, pra ir con conhecer a praça. Não. Lá tem uma catedral bonita. Você tá com a sua família lá e do nada você tá tomando um puta café seis, sete da manhã, esperando aquele ovinho mexido e chega dois loucos, bêbados da balada, bêbado. causando. Eu lembrei outra, mas lá em Floripa. Bob. Nossa, essa foi bicho, punk, mano. Essa, como... essa, essa é que o bola conta bem, eu não sei mais. Fomos na porra do Planeta Atlântico. Essa, essa história Que é muito a gente punk. queria ver o. Era o Armin, né? Armin Van Buren. Armin Van Buren queria ver a Army Van Buren pra caralho. Vamos pra Floripa, vamos pra. Fui eu, e você, fomos. o Frango e o Bode. Eu, nós, nós quatro. Exatamente. O frango, o frango. frango John Keep. Aí, bicho, oh, oh, o bode alugou um cortinha pra nós e tal. Beleza, <laughs> ficamos no quarto e vamos pra festa. Vamos pra festa e tal. <laughs> Chegamos, já pegamos combo de vodka pra caralho, 50 combo de vodka para três negros. E o já? Não, já. Aí, dali a pouco, vem um cara, bicho, porra, meu filho é muito fã de vocês, ele pode tirar uma foto? A gente tava bem ainda. Falei, pode, cara. Aí o moleque, coitado, o moleque era cadeirante. Puta, tiramos foto com o moleque, pô obrigado, não sei o que e tal. E tudo certo. Aí começamos, velho. Cachaça, cachaça. Mas começamos... Daquele jeito. A uhum. hora que o Armin entrou, bicho, o negócio quase caiu, velho. A hora que eu olho para trás, esse debilóide me pegou o moleque cadeirante, levantou o moleque a cadeira e dançava assim, ó. Eu falei, mano, ele vai jogar o moleque no chão e vai matar o moleque. Não, foi meu, porque eu, tentei, eu lembro que eu tentei pegar ele. Ele esqueceu, ele tentou levantar pegar, o moleque, o moleque tá preso com o cinto de segurança. Ele quase arrebentou a coluna do moleque no meio. Aí ele pegou o moleque, ele fez tal tá, moleque, ai, ah! ele soltou. Aí ele pegou a cadeira, aí ele levantava a cadeira, assim. E o pai curtindo. Eu falei, meu Deus do céu, cara. O que, que nós estamos fazendo? Bicho? Mas louco, louco de pedra. E bebemos pra caralho, e acabou o show, vamos embora, vamos embora. Cadê o bode? Porra, cadê o bode? Cadê o bode? Falei, bicho, ele pega um táxi, vamos embora, que a gente não tem condição de Aí eu nunca me esqueço. Fui eu dirigindo o Carlinhos do lado e, e o frango atrás. Aí pegamos o carro, tal devagarzinho. Ó, moleque, né, legal, cadeirante. Começou a chorar o frango. O Carlinhos começou a chorar e eu come... Os três no carro. Bebi... Cadeirante! O bebida é me emocionado. E chorando, né? mas chorando. Deu um remorso. Os três chorando pra caralho, triste. É porque eu falei, pô, é foda, né? Minha gente é. lá curtindo, bebendo e o cadeirante, porra, não pode nem se divertir direito. Sei lá, me deu um remorso, cara. E eu... Bicho, a gente chorava. Beleza, chegamos no hotel. Paramos o carro. Ah, tomar café! Tá bom, vamos. Bicho, 60, esse, esse animal, ele não vai de boa. Ele me veio com um prato de ovo mexido, meu, desse tamanho assim. E gritava no hotel. E os caras tomando café assim. E o Carlinhos. Shh, e comendo, Só faltou pegar uma escumadeira pra comer o ovo, sabe? E um prato de ovo, cara. E o cara que esse Carlinhos. Bicho, tô sentado de costa. O Carlinhos gritando. E eu. Eu falei, cara, que cheiro de bosta, velho. Meu pai do céu. O carinho se cagou, certeza. Tá gritando, meu. Falei, carinho, você se cagou, você pisou na merda. Meu. E eu olhando o pênis? Não, não, não pisei. Não, sou eu. Não pisei. eu, meu Deus, que cheiro de bosta, velho. Juro por Deus, a hora que eu olho pra trás, me vem o bode com bosta até aqui, assim, na roupa. <laughs> por quê? Até aqui. Por quê? Eu, caralho, ele... aí... Ah! Vocês me abandonaram! Eu falei, vai pra lá, você tá com bosta até o pescoço, filha da. Cara, que se foda um cheiro de bosta, cara. Ele caiu no manga. Eu falei, meu. que isso, cara? Eu fui sair da balada, não achei vocês, caí dentro da fossa! Ele saiu. Ele saiu pelo lugar errado, cara. Ele caiu dentro, mas, bicho! E ele falou foi, ele foi, ele foi, ele foi, pra, pra eu achar um taxista pra me trazer até aqui. Caralho. Olha, mano, juro por Deus, cara. Eu me lembro do Carlinhos. Ele caiu na bosta, velho. O Carlinhos, lembra do. Porque, assim, o Carlinhos, ele não bebia. Eu, ao contrário. Zero. Eu era é, eu, um... o. É, que eu gostava. Eu, não eu gostava não. Era zero. Eu, eu e ele, eu vou lembrar, o seu dia que nós Não, eu não tô de sacanagem. O Carlinhos ia falar assim: cara. Carlinhos, hoje eu vou sentar o pau. Cara, o Carlinhos cansou de me levar pra casa no, no colo. Ele me tirava da. Não, eu dava como alcoólico. Era não, só como alcoólico, sozinho, né? Você bebia sozinho? É, ele não bebia, mas tava na balada e cheia de uísque. Ah, eu zerava, a garrafa de uísque e eu já ficava no sofá assim, ó. Não, lembra, É verdade. Ô, Carlinhos, Malabi, vambora. Na hora que chegava o táxi, eu tinha que acordar ele no que ele do meu colo dormindo. Não, ele, acordava, vava, não ele me tirava da balada <laughs> no ombro. Igual um saco de, de batata. Não duvida. E passava na balada comigo nas costas e eu falei embora. <laughs> Direto, não era uma ou duas. É eu falei, o Carlinhos está aqui, eu tô tranquilo. Eu zerava, eu apagava. Não. Ficava zerado, loucaça. Ele não bebia, Como eu não alcoólico. bebia. Eu namorava a Bianca Ticaracatica, que deu o nome Ticaracatica, Tigracatí, a Piquenica, Teneneta, Teneni. <laughs> ah, vamos falar do Tigracatí. Vamos, ele que criou. Aí, Não. bicho. <laughs> Ai, a, a Sabina convidou ela para ir pro Carnaval de Salvador. Não, e aí eu e ela. Né? E a você e a Sabrina Só que eu não queria, tanto que você falava mal de Eu Salvador. falei, essa bosta de Salvador é, eu, já, eu já tava meio brigando com a Sabrina É, Ele falou, não vou. Eu, falei, não, Aí eu não, falou, não, não vou porque, a cara, Acompanhar a Sabrina era complicado meu. É que mas... ela ia fazer pra RTV, né Sim, ela ia fazer os isso, trampos isso. e eu ia para passar nervoso ela ia fazer o lançamento da Playboy. Eu ia, óbvio, gostava, tinha que estar junto então, Não, passava o seu. Você uns ouve uns negócios que, que sabe? Mas, pode. É, mas é aprendizado, queiro ou não. Aí eu falei que eu não ia, briguei com ela, falei que eu não ia. Ah, não, ela falou, então eu vou levar a Bianca, eu eu falei, Levar a Bianca, não, meu lugar. a Bianca era namorada. Era minha namorada. Do falei, não, cara. Eu vou, eu falei, você vai? Pra Salvador. Eu, eu vou, eu falei, já vai solteira, então. <laughs> já vai solteira. Não estamos namorando mais, já vai solteira. Não, não sei o que, você vai? Vou, eu, eu te levo no aeroporto. A última vez você vai me ver. Foi mesmo. Levei no aeroporto. Tchau, então tá solteira, Terminei aí. Esse louco fala: que a gente vai fazer, Carlinhos? Fudeu nós dois né, sozinho. Ele nunca me esqueceu. Ele tinha o um eclipse vermelho, o um Mitsubishi Eclipse. Eu lembro. Aí ele falou: vamos pra Maringá? Eu falei, cara, o que, que tem em Maringá? A não tem Samu. carnaval. <laughs> vamos, vamos pra Maringá. Não, a gente nem conhecia o Joe, nem nossa senhora. O Joe era é, não, você era só da Night também? não? É, a gente saiu lá, Bicho! Ó. Aí fomos, montamos no eclipse, vamos, vamos pra Maringá de carro, velho. Os dois loucos. E fomos embora. Aí chega em Maringá, aí você me apresentou tua família, tal, e conversa com. Aí fomos um dia numa festa, velho. Uma festa um dia à noite. Esse, onde ele parava o eclipse, Negro ia tirar a foto achando que era Ferrari. <laughs> a Ferrari! Pá! E tirava a foto eu do carro não. dele. Tá, gente, caralho, nós eu, tamo... confe eu confesso que eu achava também que não. o Léo Jaime no Rio tinha uma. É, nós estamos. A dele era vermelha. É a Ferrari mim, é que é essa também. minha, eu comprei de um japonês louco oficial. E ele comprou uma vermelha Ferrari. Ele mandou pintar igual. Então, é. meu, parecia muito. O Léo Jaime tinha uma era dessa. Uma Ferrari. Sabia? Na mesma época, é. né? eu Quando eu estava fazendo fazer a faculdade, eu me lembro louco. que era igual a Ferrari. Eu sei qual era. Fomos para uma festa, num, num bar e tal, num. Aí lembro lembra o cara, falou, tá tendo uma rave. E eu nunca fui em rave na vida. Não sei aonde. Falei, puta, vamos pra Rave, né, meu? Vamos, carinho. Vamos pra Rave. E os dois, esse carinho Júlio, ele me saiu do bar, me acelerando. Ele, primeiro ele entrou numa rua, tava tendo uma feira, ele quase matou dez. E eu me cagando no banco do lado, assim, ó. Aí ele chegou na rave, ele não tava nem bêbado. Ele foi estacionar, ele deu num barranco, ele quase arrancou o para-choque do Eclipse. Eu falei, meu pai do céu, velho. O cara era muito baixinho, pegou o barranco Meu Deus do céu, mas chegamos na rave, aqueles puta louco, né, velho. E, meu, você nunca tinha baforado lança. Nunca na vida. Eu não gosto de lançar. Aí os negros vão com lança e pô, lança dá uma baforadinha legal. Você fica, aí depois passa. Falei, carinho, já cheirou lança? Ele falou, Não. Falei, tá aqui. E fiquei com a turma lá conversando, bicho. Eu tô de costa, eu ouço. Rave, gente! Rave, rave. Eu falo, que isso, cara? Ele passava correndo no meio da galera, gritando. Rave, gente! Com o braço pra cima! Assim, 12 ó. pessoas! Rave, rave, gente! Rave! O cara, que isso, cara! Carlinhos, tá bem? Tô bem! Rave! Corria! E o que virinho pra bicho. lá? Cheirou lança, ficou muito Não, louco! Ficou muito louco! Aí o que aconteceu? A japa voltou do, do, do carnaval. Ele tretou quando ela terminou com a Japa. Um, foi logo um, depois que você terminou? Uns dois meses depois. Não sei se foi logo não, depois, eu terminei, não. Foi no final do ano. É, a gente ficou, no, ficou em crise depois é, dali. É, sei terminou, lá. A gente, isso aí, a gente terminou, terminou em novembro, fim do ano. Aí me liga. É. A gente ah, é... Gordinho, tô triste, precisamos sair. Eu falei, ah, vamos sair, né, Carlinhos? Os dois solteiros? Os dois solteiros. Mas eu não bebia, ele não bebia. Acho que ele não chegou a terminar. Ele ficou um tempo terminado e depois voltou. De não. Novo. É, eu dei vez voltar. Uma dessa vez foi quando você terminou mesmo. É. Fim do ano eu terminei. Não, foi em novembro ou é outubro? É que eu me lembro de coisa. terminar Sem com a Sabrina. Você inventou, fazer, de, fazer, inventou <laughs> de fazer a merda aqui. Foi, né? foi uma troca, né? É. Aí, bicho, vamos sair. Falei, vamos sair, Carlinhos. Vamos sair, que a gente sai, vamos sair nós. E puta, dois é Ruela, né, meu? Aí nós somos num bar em Moema, nunca me esqueço, cara. Nós sentamos. Meu, ele não chegava em mulher e eu não chegava. Falei, fudeu, ninguém vai chegar em mulher. Fica aí, você vai tomar alguma coisa para Mas o que, que nós vamos tomar, velho? Aí nós fomos tomar caipirinha de saque. De frutas vermelhas, Foi. que é docinha, lembra? Aí começa, é, porque ninguém bebia. Eu não gostava nem do cheiro de uísque. Aí nós começamos a tomar caipirinha de saque. Aí, come... aí começamos a sair. Eu saí um mês com ele, eu falei, chega. Eu não aguento eu mais, eu vou um, morrer. Eu, dei uma embalada, eu vou morrer. Não eu vou parei, morrer nunca eu mais. Sei. Eu, falei, eu, eu não saio Malabi mais. Também, Aí Malabi também. Você... Então. Malabi, a gente fez umas bem top. Junto. A gente vai contar. Eu, aqui, eu parei, contar eu falei, eu, eu não saio, mas a nossa doas 70, você não fez igual a nossa. Não, a do chiclete. <laughs> não, mas. Calma lá. É, eu queria depois, acho que a gente pode, eu quero muito contar essa história, pós Sabrina, mas era legal a gente contar. Gona é de vocês. Não, da TV, né? Porque o sucesso do rádio veio a gente falou de Sabrina para quem não sabe o Carlinhos namorou dois anos com a Sabrina isso não, assim a Sabrina com arrebentando mas vamos chegar lá e o Carlinhos Fez sucesso com a gente no rádio, né, Carlão? É. E a gente começou dali, não se, não, não se largou não mais. se largou mais. O Carlinho morou comigo, a gente morou junto, ele namorou a produtora também. Lembra que ele namorou a produtora? É, a Maila. A Maila, lembro? Tá aqui, pariu. Namorou Puta, cada a produtora. treta. <laughs> namorou. E Não, e eu <laughs> também, gente não. É pra, eu não A, a de gente ia é pra casa dela ver de filme, lembro demais. Lembro, Nossa, lembro, senhora. Aí eu lembro do Carlinhos namorou a produtora, né? A querida Maila. Comprou o carro da produtora. Comprou Eu o carro né? meu primeiro, primeiro carro, carro da meu vida dele. É verdade. Meu primeiro primeiro carro, carro da vida. E aí, meu velho, a gente foi pra TV, né? Foi. A gente foi pra TV. Em 2003, né? 2003 a gente foi pra TV. E a TV, para todos nós aqui, foi uma. Foi realmente uma mudança de vida. Foi. Porque o rádio não pagava bem. E não paga até, pagou hoje. até hoje. Nunca Rádio nunca pagou né? e não, não paga. Mas a televisão. É outro patamar. Você consegue ganhar um dinheirinho. É, a visibilidade aumenta. Pô, dá pra eu mudar aqui? Dá, né? Pô, o jeito que você quiser, velho. O que você que já... quer fazer? É porque o, Mar... o tem quer ficar na frente de vocês, mano. Aqui assim é o melhor. Posso dar uma ideia? O tipo do bolo ali. Não, agora é... já foi. Agora acabou de quebrar, agora já foi. <laughs> ah, assim tá bom, tá ótimo. Não, então, posso, posso fazer um bom pra você? Pode, claro. É porque fica na frente, eu não vejo não, vocês. Você vai ver agora. Faz assim. Aí você... Arrumei pra tu. Aí, ah, sim fica na Arrumei Boa. pra tu, aí, Você então, vê a perfeito. gente, porra. Vê a gente Tô aqui, ó. Eu... <laughs> tu vai comer. Aí eu me. Os caras tem 20 bordões meu. <laughs> e <seu> caralho. <laughs> É bom melhor, estrogonofe. <laughs> Carioca demais. Carlinhos, já comeu estrogonofe? Não. Ah, tu, tu vai, vai comer. comer, compadre. É, o Edu... Sabe que o Edu fala Gosta de bolinho coisa. de cenoura, compadre? Gosto. Tu vai... Te prepara, compadre. Tu vai comer. Eu sempre, eu sempre, melhor bolo de cenoura do eu melhor, mundo. que quis, quis levar sempre. meus amigos nas sempre. coisas legais. E aí, Rabiaf. a televisão nos trouxe muita visibilidade. Cara, nunca mais vamos esquecer no começo... A Sabrina veio trabalhar no Pânico com a gente. E eu. No, rádio, tem uma rádio, cena. Tem uma rádio. C... Hã? Ela veio para rádio. Mas é. Não, mas Era foi quase rádio junto, não? Né? Foi, foi quase. É, um foi mês. Ela, ela veio. Ela foi convidada no. No Work no... Week. No é, work, work Week, week na deve na ter Bahia. Sido em julho, agosto. Isso mesmo, e a gente começou week. em outubro. Isso. Isso mesmo. Isso, foi. É. Porque o tinha já tinha ideia de fazer o programa. Não, já tava, na... tava fazendo já piloto. Já tava é. encaminhado. É. Né? O negócio já tava fechado. Mas ela começou, só tinha a rádio, é. Não, rádio, mas ela já tava fazendo piloto. Eu é a Cooper, né? Só que ela fez a Fazenda, tava Isso, meio... Isso, ela saiu não, depois, dor, né? Fazenda não, casa, Star, dos casa dos Artistas. Casa dos Artistas. Ó, né? o Carlinhos... Fala, mestre. Eu nunca mais vou me esquecer. Aí, a, a Sabrina no meu carro, <laughs> o Carlinhos no meu carro. Nunca mais <laughs> vou me esquecer. E esse cara ficava assim... Não era um carro, era o um Renault 19? Não, eu tinha o um Peugeot 307. Ah, não, não, não. não. não era, ainda não era. <laughs> Se bobear era o é, Peugeot. como é o nome daquele primeiro Peugeot que você teve feio pra caralho? Como é o nome daquele carro? Peugeot não. Era o Peugeot. O BMW, era Pedro. Renault, Renault. Não, a primeira dirigida que eu dei na vida foi com o Carlinhos. Foi, foi mesmo. Com um puta cagaço na 23, foi. lembra? Golzinho, <laughs> golzinho carro... preto. Sem Fum ar, buscar... sem nada. Primeira golzinho, viagem. Primeira viagem que eu fiz foi com ele. Primeira viagem, legal, o cara. O Carioca feliz pra caralho, velho. É, meu ele primeiro ia com o maior prazer, sabe? Todas as baladinhas. A gente ia junto. E aí, eu me lembro do Carlinhos. Eu no carro, aí ele falava assim essa japonesa vai ser minha. Aí eu virava pra ele e falava assim, tá comendo merda, moleque? Essa mulher é a mulher mais Brother desejada hoje caralho, do Brasil. Porra, é a japonesa mais falada. Tá vou sair do Big Brother, A né? mina é fodida. Você acha que ela vai dar trela pra o você, ela, é? Vai tomando no seu cu. Aí ele falava assim, Malabi. Ele me chama de Malabi por causa do cachorro da, da TV Colosso. Que era vesgo. Que era vesgo. Quem me chama de vesgo. Malabi. Pode anotar aí, essa japonesa vai ser minha. <laughs> Eu falei assim: para de comer merda, Carlinhos. Se enxerga, tu é feio pra caralho, parece que é todo atropelado, paulada na cabeça. Você acha que essa japonesa aí, meu, todos os caras querendo. a japa já era um absurdo. Não, é né? querendo todos os caras se matando pra essa mulher. Tipo o Juliette. A, a, a Sabrina é meio Juliette hoje. É, pô, você tá de louco. status, né? É. Não, sim. Sim, é, sim, só, sim. Tinha, ela saiu do Big Brother. Todo mundo só falava da Japa. Ela não ganhou, mas ela era sim, sim. badalada. É, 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 é. E, aí, e o único Big Brother que eu vi de coração era o dela. Eu também, Justamente único. por ela. foi o único. Falava, mano, o que que é essa mestiça, puta mina da Foi o único cara? Big Brother eu gostava que eu de ver lá na piscina. Não lixo. lembro porquê, mas aí eu foi. Aí eu lembro que assim. Você já dá uma descascada já? Não, não. Não. Opa. Aí eu assim, eu, vou, eu vou na farmácia. Carioca, você para o carro que eu vou na farmácia? Aí eu parava o carro e falei: na farmácia esse aqui. Meu velho, eu tô Cara, parecia que entrava uma trilha, assim. Tava doente. Dito e feito, só? o filho da puta insistiu tanto no dia. Eu falei, nem fudendo, nem maresias, ele aparece com a Sabrina. De mão dada, eu falei: nem fudendo, esse moleque fez isso. O Mendy, o Office Boy, que filho da puta. Mas aguentou cada uma também, que eu vou Cê te falar. Você tá com a japonesa, velho? Ah, a gente... é. Puta, aí fudeu, ele ficou. O Carlinhos virou uma chave, né? Eu lembro que quando a Sabrina entrou, virou uma chave. Né, Carlinhos? Você virou... Você ficou um outro cara. Ela, é, tipo, o cara... Você ficou fragilizado, assim. É, o homem apaixonado, ele abaixa todas as guardas. Né, ele cara? mudou. É, não, é ele bom. passou cada um, meu irmão. Não, não. Quando ele começou a ficar com a Sabrina, ele já mudou. Ele, ele ficou um outro cara. Eu falava com ele, ele tava... Ele tava parecendo ah, lobotomizado, assim. quem não? Quem não? <laughs> não, era a idade. Era a mulher mais... É, o bicho... Moleque. Ele ficou de... Com a ele... maior deusa do Brasil na época, tiazinha feiticeira, era a Japa, meu. É. A japa era foda, cara. Carlinhos ficava Até muito hoje, noiado. Você né? ficou noiado, você ficou. Ixi, nós vamos fazer um evento uma vez, nunca me esqueça. Lá em Fortaleza, no Beach Park. Beach Park. Ah, o um evento de um dia, no dia seguinte, a gente tinha o dia inteiro no Beach Park pra. Eu, namorava... eu lembro? Eu namorava a Bianca e ele namorava a Sabina. Levamos as mulheres e tal. Fomos um dia seguinte o Beach Park, bicho. E eu queria ficar com ele, eu e ele, zoando, descendo do escorregador. <laughs> vamos tomar sol, Carlinhos! Falou, não vou. Não, eu, vou eu não qu quero qu tomar sol. Eu, eu vou com a bola, um bola um ali rapidinho. E a Bianca falou, vamos embora. Não... Carlinhos, vamos tomar sol. Vamos sal. comigo. Falei... Ele falou, não vou, cara. Eu vou, vou ficar aqui. A gente vai no, no negócio. Bicha, japa veio. Ela é brava você De frente assim. Ela deu uma catada nas tetas dele assim. Apertava. <laughs> vamos comer. Vamos tomar sol. Eu falei, cara, que isso. E cara? o sangue descendo. A hora que você... ela tirou a mão. O sangão <laughs> descendo assim. Ó. Aí enfim, enfiou as unhas. O cara de Bermuda com sangue descendo <laughs> no meio do Beach Park. Eu assim, ó, cara, que isso, cara? Você vai ver, carinho, você vai ele sangrando, bicho. Eu, vou eu que isso, cara? Falei, <laughs> Carlinhos, vai lavar, meu. Ele, carajá, já, pé achava... foda, já pé Não, eu, acha... eu lembro, eu lembro do quarto com a Regina. Eu achava Aquilo legal. eu assustei. Qual? Tava em Maresias, vocês estavam começando a namorar. Que ela meteu no meio do teu peito, eu, mano, que porra é? porradão. Que? <laughs> ela me deu um soco, lembra? E o caralho, eu fiquei meio assustado. Eu gostava muito, eu gostava. eu falei, mano, gente chegou aí pra trás, e falei, tá tudo bem? Eu fiquei puto com ela. Falei, não, calma é aí, meu. É assim mesmo, relacionamento, pô. É, uai. Caralho, ela era muito brava ali. Eu me, eu me lembro disso aí. Eu lembro eu que você é. ficava brava as épocas de Playboy. Não, Nossa, me lembro do, do é. diretor que era não falar. Cara. Eu, eu juro. Você lembra? Eu saí de perto, mas eu juro. <laughs> eu vou dizer assim, ó. Era tão absurdo que ele falava pro cara. Falava mesmo. Quem que era o Pedrão? É, ó, precisamos fazer uma cena aqui da Sabrina, aí vem a câmera aqui, ou ele chegava pro cara. Sério, câmera profissional, sete pro um, montado. Falei pro outro também. gente fica assim, ô Zé Bronha. Zé Punheta. <laughs> Zé Punheta. <laughs> Zé, Zé Punheta, não fode, cara. Faz com a tua mulher, ô filha da puta. <laughs> caralho. Cara, que é isso, Carlinhos? Tava gravando aqui programa. Vai tomar no seu cu. Faz com a tua mulher, filha da puta. Caralho. Zé Punheta, do caralho. Eu falei, calma, Carlinhos. Calma, hein? Eles era bravo e ciumento pra não, caralho. Foi uma bicho. época assim, meio Nossa, tensa. Senhora. Nada, Deixa ele contar caralho. aí. Você não. tem até hoje o tatu ainda? Não. Eu cobriu, cobriu. Cobriu. Eu tirei. Sabrina, quantos anos você ficou escrito o tatuado Sabrina aqui? Ah, não ficou muito. Dez anos, não, uns dez. Não. Eu, eu fiz, com o seu dia que você eu fez. Eu fiz em 2005, fiz é? no final. Tirou em 2015. Final. Eu falei para ele não tirei faz, Carlinhos. Quando que eu tirei, Gordinho? Você tirou 14. É por aí, 15. É, ficou um tempo. Dez anos, é. mano. É eu falava para ele é, mas não faz, Calinho. Não faz. Ah, vou fazer. Carlinhos, não faz, meu. Não faz nome. Nome é uma bosta. Se é teu filho, é uma coisa. O no nome de namorada foi lá, tem mozão e fez, né? Aí usava relógio <laughs> em cima. É, eu já fiz aqui para isso, usar, pra usar no. no Mas, é... foi, foi o maior amor da sua vida, né? Não foi. Não foi? Não foi. Mentira. É, claro, porque. Ó, Me eu... pareceu. Não, imagina. Ó, eu, eu achei que era eu na... também. Ó, eu namorei a Esther. Uhum. Eu era apaixonado por ela gostava Doente. muito. É, pô, porque rolava uma química, além do, além de estar tá junto. Mesmo longe você sente aquela química, aquela vontade de estar tá junto, você não sente vontade de fazer besteira, você quer tá com a pessoa, sabe? Aí depois, eu depois eu namorei a Maila. eu fui apaixonado a Mayla, pela Myla. Eu, a Mayla, Mayla pra eu lembro, gostava muito Foi meio, que, meio que morei junto com a Maila também. Meio não morou. Então, então com a Sabrina a mesma coisa, a gente começou a se envolver, eu sempre me, Mas você envol... teve um amor da sua vida? Cara, ou todas não. você sentiu do mesmo jeito todas eu senti igual bola mas isso Sabrina tanto que é tatuado cara você tatuou maluco. não mas isso não significa é, é, é nível de amor tô tá de atu... louco é eu posso tatuar qualquer uma isso era uma, era uma prova que eu queria dar já no final de um relacionamento que tava já indo pro caralho entendeu então por exemplo eu gostei muito da Maila, gostei muito da Sabrina gostei muito da Maya é muita gente de uma menina que eu namorei pra... depois da, da, da Sabrina gostei muito quem da mãe é? do meu posso? filho quem é a Eric acho que você não conheceu a perninha você conheceu né Azul é. Lembra a perna? Ah, não! A do, do Peugeot fudido. Puta <laughs> a nega que por isso você... é direto com ela. Gente, ela boa, tinha um carro podro. É verdade, aquela, você era apaixonadaço. Você é, ia sempre com o cara. Verdade ela, mesmo. Gustavo, eu verdade não lembro mesmo. dessa. Cara, uma porra, é coisa... época que a gente saia só de. Ba... Você já era casado, você não saia do gente. Eu... Já era cuzão. É, já era cuzão. Virei cuzão, né? Não, você já não, era nada. casado. Não, mas é. você já, já, já não, tava. Já cazou no bom sentido. Tava... A era a época que a gente saía pra caralho. É, eu tava saindo bastante. Já tava capa-olho, eu acho. Já tava capa-olho, eu não saía. Meu irmão, eu passei o cajado pra você. 2006. Eu passei o drink no cooler, porra. Eu que dei a dica pra você. Aí ele não saiu com a gente. Ele não, não, a ele. não, não. não O, o squeeze, pô. Ah, tá. Puta, eu, eu comecei assim, a nessa, Puta que é, acabou, pro cara ser preso. Tomar, ó, não, fui eu, eu. Eu ia, eu ia tomar um squeeze saía de casa com o squeeze. Era, era uma garrafa de vodka. Você de batia na o carro com o dentro. <laughs> eu também. Porra. Mas eu que transferi. Porque eu lembro que... <laughs> mas deixa ele contar dos amores e a gente vai chegar no contato então, final assim, da, a, desse relacionamento. assim Eu sempre pensei nisso também, pra, pra poder comparar um ao outro. Eu nunca entrei num relacionamento com uma mulher é, falando tipo, ah, vou tentar para ver se dá certo, não. Eu já estava envolvido, eu já e tava de cabeça. É, eu escolho, me envolvo, me apaixono e vou de cabeça. Quero estar tá junto, quero dormir junto, quero acordar junto, tomar um café. Quero estar tá junto, quero estar tá vivendo uma vida junto, tá ligado? Hoje, por exemplo, se eu for casar hoje, eu sei hum. como é que é um relacionamento. Não, eu tô dando um exemplo. Eu sei como é que é um relacionamento a dois. Eu sei o que é morar junto, eu sei o que é viver junto, eu sei o que é, que é o Você prazer Você já passou de, por tudo eu sei isso, que, é. o prazer de estar tá junto no começo e o desprazer de ter que estar tá junto no, não no final, mas durante. Porque relacionamento é uma coisa complicada, cara. Você conviver com uma pessoa. É complicado. Então, hoje, por exemplo, se eu começar a namorar uma mina, eu vou ter um outro, um outro <laughs> horizonte de, de, de mentalidade. Tá ligado? De como tratar na. na, na na, digamos quando garacate. é quando, quando, entra, quando entrar numa fase crítica, sabe? Quando não tiver mais aquele como sol, você vai agir, só aquele prazer. Você vai... Isso. Por isso que eu falei para você no começo, que o casamento para mim é sagrado por isso. Uhum. Por exemplo, namorou, não gostou, tô bem, que é certo. Tá namorou, não gostou, deu crise, beleza, treta. É mais fácil. Tchau. Agora você casou, tem um filho, tem toda aquela, aquela testemunha que envolve religião. É bem mais séria, você casa é quer ou não, a gente não vê, mas isso é visível perante aos olhos de Deus, a gente tá casando perante a Deus e tem ali as testemunhas. Então, para mim tem um peso um pouco mais forte. Não é. né, meu lar, já te, eu já tive um lar destruído pela. Por isso, meu pai não era casado com a minha mãe, só, só morava junto. É muito cômodo, né? Você morar junto, manda o ferro e enjoa, tchau. Sim. Não é? Falou bem, então... é muito cômodo, mesmo é verdade. Não é, pô. Então você tem que assumir as, as honras e as. Pegar, não, as coisas pegar, o, pegar tu, levar o kit completo, é, bom e ruim, exato. né? Por isso é. que tem as promessas lá na doença, anos, na, na, na é saúde. Aí, na, mas é isso aí. Na, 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 é um pacto, né? Exatamente. É um pacto. Exatamente. É, exatamente. Muito mais, é um pacto. É uma aliança, cara. É uma aliança. Um pacto. O nome, é, o nome é. é aliança, né? Sim, sim. Então é uma aliança que você faz com a sua mulher e uns um votos de, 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 de felicidades eternos aí, mas sabendo que não é só felicidade. Porque às vezes é pro bem da não, família, tô rindo, do eu filho. Não, e é isso. Mas aí um. É, não, eu acho assim, quando eu falei da saúde, Sabrina, porque eu vi um cara ali muito fragilizado, entendeu? Um amigo quando terminou? Não, porque tem dois bicudo. Ah, ah, ficou triste, lógico. Não, cara. não, os dois eram bicudos. Vocês dois eram, acho que do mesmo signo, cara, né? Estamos, mas é, imagina você. Eu lembro de vocês dois muito. Imagina você um querendo liderar o um negócio não. e dava merda. Imagina, assim, imagina você na sua empresa, numa empresa, é horrível. Aí você namora uma menina, ela namora também. Os filhos das putas dos seus amigos é pilha pra caralho aqui. Pra caralho. Os Na rádio? Viado também. Caralho, você viu o pau do homem bambu <laughs> o tempo inteiro? Os, le... Os leve o homem trás. bambu, verdade. Aí tem uns amigão aqui que vai lá, porra, você viu o Carlinhos está olhando pra samambaia. Pô, o Carlinhos tá falando não sei o que, não sei o que. Então esses leve traz maldosos que já tem em todo lugar, não só em televisão. Então isso influencia pra caralho. Mas uhum. eu a Sabrina, a gente tinha muito respeito. Óbvio que a gente discutia, brigava como todo casal. né? Mas é eu... que você ficava puto a segunda vez que ela fez esse rebote, teve uma puta festa. A segunda... Ple... Nossa, você tava o demônio, cara, na festa. Os caras... Ela ia aquelas é, putas-roupa. É natural. Sim, pô. mas eu falava, Carlinhos, você tem que aguentar Seria muito confusão né? chegar aqui e falar, não, isso não existe, eu me dou muito bem com isso. Me dou não. bem o caralho. Eu também ia não ia é gostar é fácil, nem um pouco. Não é, é. fácil pra ninguém. Não, não ah, não é mas é o cara é machista. Machista, é. machista o caralho. Eu cuido não daquilo é. que eu acho que é meu, óbvio que a gente não é, é pessoa. não é dono. Lógico, mas a gente lógico. tem você tem que é. respeitar. Cuidado, é. Por exemplo, se eu sei onde te machuca, porra, eu não vou ali porque vou machucar a pessoa. Se eu sei, tá ligado? Então é esse compromisso. Eu falei, a gente onde machucava melhor. Só onde machucava. Boa, A bola tá triste. Então esse comprometimento... É um o <laughs> bola tá triste. Um lembra? Nossa, esse, esse aqui bola Você lembra, né? O que mais ficou do lado do bola nessa época, não sei, ele não tinha foi, muita foi, gente. Foi, mesmo. Era eu. Foi mesmo. Você imagina, almoçar na eu falei, meu, cara não tá é. chorando na Dirce, duas da tarde. Eu fiquei mal na... demais. que falei, puta, meu, esse cara tá mal. Ele me contando as histórias, tá? eu falei: meu, vamos sair, vamos dar risada. Isso aí passa, isso aí meu, é só uma fase. Com isso que você aprende, cara. Você vai mudar, você vai ser filha da puta com a sua próxima namorada? Não, vou, tem que... Não, vou. senhor. Você vai ser melhor do que a outra. É que você tá aí todo. É... Cê, quer fingir de machucado. De Você tá recuperado já. Então o cara vai querer fazer o que ele fez de bom para aquela lá e que ela não soube é, valorizar. Porque você não pode é, mudar não, a sua é. essência, o seu caráter, o seu gordinho. Ah, não, tá? mas. No caso <laughs> de uma mulher, manda a mulher tomar naquele eu lugar. Quero, mas legal na Sabrina? O que era mais legal? O que ficou pra você, assim, a... o que ficou Cara, na o que eu cabeça? gostava da Sabrina... O que ficou pra é, você então, o, que, o que eu gostava dela, eu me identificava muito com ela na parte de... É... Como é que fala? Espontaneidade. Ela é uma pessoa muito espontânea. Uhum. Muito. É, já, ela é. não é uma pessoa muito de muito fazer social, fazer não, média. Já, Quando já, ela faz, parado. é 10 minutos, você vê... Ela, você, você percebe na semblante dela que ela tá incomodada com algum ambiente e tal. Então, o que, mais gost... o que eu mais gostei, da... gostava da Sabrina... Era, era essa parte dela, de ser uma pessoa muito carismática, tava sempre sorrindo, só que eu tinha que ver ela chorar em casa à noite... Mas, é, então. mas eu falava, caralho, ela tá sempre sorrindo e tal. E à noite ela chegava muito mais, sim, descarregava os estresses. É, porque tinha eu tinha Falava, coisa mano, que, pra cacete, que loucura, já, né? né, cara? Então, pô, é legal ela conseguir ser um aquela é. pessoa perante as pessoas, com é, coisa profissa, que a é, é, Profissa, de repente, né? Muito profissa, Profissa, né? profissa cara, é uma pessoa foi, totalmente né? sobrecarregada. Você vê que ela tá Só rindo. com o horário que ela não era, mas resto resto era uma, muito profissa. Uma família maravilhosa, acolhedora. A mãe dela sempre foi muito legal comigo, o pai dela, o carinha, a 10. Até a Sueli, a irmã dela. Eles são nota mil, cara. Entendeu? Então, cara, ali foi pra mim foi presente de Deus que tipo é uma faz parte da minha passagem, Nossa, vai passar por aqui, por sim, aqui, por aqui passei sim. pela Sabrina nem conheci a família. Foi muito legal mesmo eu lembro, é foi muito eu legal. Lembro. Cara, foi muito gostoso. Eu saía com ela quando vocês nem imaginavam. Eu já saía. Eu antes. Imagino. Fazia massagem. Imagino. <laughs> <laughs> Era é bom demais, cara. sabe? Umas coisas que você não faz mais quando Ai. você tá no papel de dominador, de pegador. Esse, esse papel você não tem mais, que é o de ficar bobinho, de faz, falar com a voz molinha, como o Gordinho faz, pegar uma mãozinha no shopping, sabe? Ter o prazer de estar do lado da pessoa, não porque você é a Sabrina. Eu fiz isso com todas as minhas namoradas. Verdade, não, mas não, mas é tem verdade. Mulher que, tem mulher que você não quer meio que dar a mão você acompanhei... chama no shopping, a mulher quer mão Eu acompanho você dá uma... mais, foi a Sabrina e foi a, a do Peugeot, a Erika. A Erika. A a Érica. A Érica. A Érica. Érica. A estéria eu conhecia, assim, eu sabia de tudo, mas não, eu não convivia com vocês. Você nunca me mostrou no seu rosto. Eu conheci, conheci estéreo, tudo, bonita, não mas eu não, eu não convivia. Eu vi, não lembro. Com a Japa eu, Jap, eu convivi assim. e com a com a Erika eu convivi conheceu, pra caralho. Ela deixava o carro na porta de cá, a gente saía, lembra? <laughs> Ah, Parabéns. Quando o convidado se sente em ah, casa, né, bola? Daqui a pouco ele dá um peido aqui, isso é nego Pô, vomitando. tá pedo, a gente vai ter que pôr o break que delícia, não tem, né? Vamos delícia. meter o um break que não. Vomitando. Vai meter o um break que não tem. Pelo amor Mas, de então, Deus. Mas então, a Sabrina, cara. o que te ficou, o que ficou aí pra você foi isso. Porque quando o, o, o Carlos, o Carlinhos terminou com a Sabrina, cara, o primeiro lugar que ele apareceu foi lá em casa foi lá no flat foi? Foi. Que acho que eu te levei pra balada. Não, ah, foi aquele é, dia? É, foi aquele dia. aquele dia. Aí eu falei, cara, ele chegou em casa tão desnorteado. E, e sabe quando você pega uma pessoa desnorteada? Eu falei, cara, calma, e eu tava numa fase, né? Você tava mais baladeiro, né? Não, eu tava sempre full tava baladeiro e conhecia todos os canais, assim, o chileno, a galera. É. Eu só falei assim. Calma que tem um mundo maravilhoso e pela na sua frente, frente apresentou o um inferno. Calma, é. eu apresentei a porta <laughs> ele que do. Te fodeu. Eu dei a chave do inferno para ele, ele que te e fiquei mula. Mas antes, Carlinhos, acho que foi em agosto, novembro, sei lá, quando você terminou, você parou lá em casa, fomos para balada, foi muito legal. Você ficou uns dias lá em casa, né? A gente saindo. A gente ia lá. Não, lá, a gente avisa, ficou. Jogar não um não. videogame, eu, você, eu o videogame. Jogou um game... e o você. Zúker. Não, desopilar mesmo. Falei, cara, eu preciso cuidar, o cara. Você tava. Não, muito... eu tava bem, só que eu tava, eu tava machucado. Tá triste, não, cara. mas naquela balada é. você já mudou. Você já falou, porra, é do caralho. Eu já não, virou a chave. Eu não... Cara, eu não bebia. Tomei duas caipirinha. <laughs> Seis da manhã eu tava na casa desse com duas. É. Pelado, fica. É lógico, então. Então aí ficar... eu zerei, eu falei, Carlinhos, você vai ficar bem e tal. Quebrando as portas dos Vamos quebrando é, Aí, aí <laughs> a, o, o Carlinhos, ele ficou bem e ficou feliz e, e, e começou a ir pra balada. Fui apresentando a galera, lembra? lembra. As meninas que virou sua amiga. Ele bem a menina, qual a menina? Pô, virou sua amiga. Até é. hoje. A Pite, porra. É, a Pite é verdade, a Pite. Te apresentei Peach. a Pite, a Dudinha, lembra? Lembro, Dudinha. Porra, e virou tua amiga até hoje, Viraram né? minhas parceiras. E eu passei a guarda. Eu falei, Carlinhos, ó, esse aqui é meu mundo. O bastão. É um, é um pouco infernal. Porra o tio Kibi, pecado, lembra dessa porra? É, que Pô, bizão, Peguei minhas coisas. Eu do Carlinhos na Pequisa, ah, Mas antes, Nossa, eu tava já com a, de, de graça com a Paola e teve a última viagem, que essa viagem pra mim... Foi uma das viagens mais loucas da minha vida. Nossa, essa foi punk. Essa foi do caralho. Foi punk. Essa viagem foi foda. Foi, Só foi eu punk. e ele. Nós fomos de carro até Punta del Oeste. Roubaram teus carros. Roubaram tudo, deixou. Arrega... você arregaçou o fundo do carro e ficou sem carro. Hum, aí cara... me liga, Pô, aconteceu uma coisa com a KBM. O que foi, Carlinhos? Batendo uma pedra, você fudeu o carro, Rasgou irmão. o tanque. O carro era baixinho. Aí eu é. passei, a gente foi pra Praia do Rosa, né? Pedro. Pedra pra caramba. Eu passei em. Sei lá, numa pedra, a pedra rasgou embaixo onde passava é. a gasolina. A gente contou essa história com felizão, bolinha aqui. Eu contamos essa história é? com contou? bolinha. Voltamos. Eu lembro. Porque que eu joguei a chave carro. lá dentro da casa. Você me ligou. E você, o carro deu merda, vai ter que usar você o seu. tudo, falei. mais ou menos. Eu falei, tem que pular, pulamos um muro, pra isso, isso, o muro, pepezinho, para pegar a chave. E roubaram, quebraram, quebraram os vidros, roubaram tuas coisas no carro. Roubaram tudo. tudo. Não. Dele. Isso ele contou, que marca ele não contou. Que a gente foi na não, festa, muita. De três... A saída do hotel em Uruguai, você contou? Ah, não, essa não. Essa foi foda. Nós chegamos no hotel em Punta, porque essa viagem durou acho que uns 28 dias, né, Carlinhos? Por aí, né? Uns 25 dias. É, já, bastante. É, que a 20, gente foi dois dois parando. Dias. Sim. Vocês né? foram fazendo Florinho, caminho. pra Curitiba, Balneário, Itajaí, Florianópolis, A Itaqui. gente foi fazendo no sul do Brasil e fomos de carro até punta. Sendo que a gente com a BMW dele. Uma 540. Mas já na Praia do Rosa eu ele vi rasgou tesão, o tanque. Naquela época, Desão, naquela era nave, o eu falei, carro. Vamos com ela. Até hoje, eu Na vamos época, carro. já rasgou o carro. O tanque, tivemos que comer o Peugeotzinho, tinha um 307 na época. Desgraça. Não, não era desgraça. Desgraça. Não, não era desgraça. Você <laughs> levou 18 vezes para Caiu da cegonha aquele carro. Não, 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 não era aquele. Não era um aquele. você levou 27 vezes para funcionar, não não, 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 Aquele é o hatch. Era o hatch, porra. Eu tinha um hatch, lembra? Um pra... hatch ah, verdade. Preto, né? Mas tá não, não, dava... não era desgraça, não. O carro era bom. O segundo era melhorzinho, a peruinha, né? A perua que deu preta. merda, a prata, a preta é, deu. A a, gente preta, na rádio. a preta que deu merda, a prata. Mas que a gente zoou foi a prata, que a gente foi pra ponta. Não, foi... Foi, sim, não senhor. foi perua? Não, foi a prata. Foi a prata. A prata não, você teve antes da perua, você trocou menti, depois, foi, Não saiu a, peru, a, peru, a Não foi. Porra, carioca. Não juro foi. Eu tava com a paola quando eu troquei não, a pela 307 preto? Não, não. Eu tinha a prata. A, o, a prata o, foi a primeira. A primeira é essa, sim. aí. Sim, então, foi com ela que a gente foi pra ponta. É. Sim, o 307, era o hatch. Sim. sim depois que, que eu isso. fui trocando com a paola, que eu sim, fui trocando os carros. Foi a prata. Aí eu me lembro do, <laughs> da gente indo pra ponta, tendo que pegar, ir com o meu carro, e eu com medo de morrer do caralho, porque esse cara é louco. você falou que atropelou uma raposa. Atropelou, não, primeira dei a chave pra ele. Culpa dele, foi, a minha, ele, não. Ele foi, ele foi cantando a raposa desde a hora que ele. Sabe o imã? Ah, foi, ele já vai chamando é, a desgraça. É, tipo, é, tipo, é 120 na freeway. Tem eu tô te dando um exemplo. Você dá para ir para 150, 160. Na freeway, bola. Hum. não é, você tá tô lá. Esse aqui, aqui assim, é assim. É, para variar dormindo. Carlinhos é raposa, culpa Raposa. Como você dormindo. sonhou com a raposa? Não. não porque tinha as placas, na, na, várias placas. Não é, o Carlinhos é fazedor de merda. Ele, ele dormia. Ele era. Toda hora que dormia. Dava, dava uma freadinha. Não, ele era do... dava, Ah, você dava um totó. Dava uma freadinha raposa raposa não ele é fazedor de merda o carro era meu o cara o bagulho é 120 ele tá 160 o Carlinho caralho é 120 Uita, meu. Mas é tá com medo da raposa já? Na frio aí? Já. chamando. Foi o seguinte, eu falei: eu não vou deixar esse filho da puta dirigir meu carro, mas nem <laughs> fudendo. Vou... Ele, porra, dá pra andar mais rápido? Eu falei, 80 não, é 80. Puta, o tio, sim, é o 100. tio da cometa, meu. São tio sim, da cometa sim. mesmo. É 110, eu ando 110. Se volvo, não passou de 80 até hoje. <laughs> eu ando 120 é 120. Eu ando... Se passar, engripa o motor, que trava o Não, as eu ando certo. Não, isso é admirável, em você. Eu realmente. ando certo, porque eu acho que tá lá, é porque tá, não é, tá à toa. E chamando e esse a raposa, aqui, e se é só. 20, ele hora. quer botar 180, igual meu irmão. Ou pra para quê, caralho? Aí começa a brigar. Só que é o seguinte: a viagem de Porto Alegre até Punta do Oeste dá nove horas. É uma viagem puxada. Puta que pariu. É puxada, Pugue dá nove horas. De... Aí eu fui. E você tá... dorme pouco? Você já estar pescando. Não acordamos cedo de Porto Alegre, fomos até Pelotas, tirado quase três horas, duas horas e pouco. Até o Chuí, dá umas cinco, seis horas. Aí paramos no free shop, compramos umas paradinhas. Chegou no Uruguai. Roubaram. Chegou no Uruguai. Eu falei, Carlinhos. Leva. Do Uruguai até punta, dá umas três horas e meia, quatro horas, né? Três horas mais ou, ou menos. Falei, Carlinhos, tô cansado, já tô cinco horas e meia no volante. Porra. Leva. Toma aqui o, o carro, você toca aqui. Mas você não ia ouvindo os pixinguinhos, família caímos, só as porcaria. Nossa, eu matava no carro. Eu bati <laughs> o lado dele já. <risos> aí, <risos> Meu Pai do aí, céu. Ou isso aqui, companheiro. É, não isso dá, não. Não, aí, dá, não dá, não dá. Eu, eu cheguei pro Carlinhos e dei a chave. Puta. Porra, a estrada do Uruguai tava 80 quilômetros por hora. Não mudava. Freeway. 130, 140 com o meu carro. Eu falei, ô filha da puta, a gente não tá no Brasil. Eu não sei como é que a guarda aqui, vai prender o como carro. Que a polícia, é. Acabou as férias, meu. Vai botar você de volta, acabou. Tá o hotel reservado sei lá, que o carro estrupiado. é O rebelde, pai? Não, ele não me ouvia. E eu lá, cara, querendo relaxar de cansado, ele, 140 com o meu carro, o filho da e puta. Você vê na raposa, já. O cara, é 80, cara, brigando. E os carros aqui, ele já metendo, já a fazendo placa merda. da raposa. Não, é aquela <laughs> estrada única, né? Tinha que cortar caminhão. Mão única. Mão única, tocando baixa já fazendo barbaridade. Eu falei, vai dar merda. Vai dar merda. Já sei oh, a coisa. barbaridade que é, você faz num Peugeot é dar 130. A é, barbaridade. Tá num... Mas é 80 que tá escrito. <laughs> não, mas tinha que chegar, meu. 80 não mas, dá. Mas chega. Bicho, dito e feito, o bicho dando uma puta acelerada. Mas você tá tava dormindo? Não, eu tava acordado. Do não, nada. Não, ele sabe, não dá pra evitar. Do nada. Porque não. a raposa saiu do. Era, era noitão no um mato. Entrou um bicho atarde, entardecendo. O cara falou que é por causa do farol. Eles vê a luz e, e é, eles se jogam. cega, né? Aí ele vai e me atropela uma raposa. Acabou é. com a frente do meu Peugeot <laughs> Meu Peugeot ficou só o farol, tudo preto, o motor, o radiador aparecendo. Como é que eu ia chegar no, em punta só com. É. Tivemos que. Tivemos que puxar, jogar tudo na estrada. O paralama, a porra de toda. raposa. Tudo. Nossa, velho. Foi. Aí, a puta tristeza, já chegando em puta, indo na concessionária o carro o Peugeot, tudo, tudo escaralhado. Quanto é, migão Tipo, 4 mil reais. Deixa do jeito que tá. O carro parecia uma com o tio Banana. Você tinha que voltar pro Brasil. Sim. Não, mas, mas o, que o seguro, seguro dele cobria. Não, não, eu falei, ah, não sabe? vamos gastar com isso, não. Não foi? É, aí eu falei, cara. Chegamos com o carro todo escaralhado já. Eu falei, tá vendo aí, cuzão? Eu falo. Aí, você que atrai. Você é sendo ruim. Cara, <laughs> falando da Boca podre. Daqui lá, meu. Enfim, fomos. <laughs> a, a história, pra gente resumir a história, né, Carlinhos? É. Foi o hotel. Chegamos no hotel, tudo em dólar, né? Cara? Sim. E tinha. esse aqui é muito do filho da puta. Ele já tinha uns relógios da hora, né? Uhum. Tinha. Aí, pô, vamos tomar champanhe de, <risos> <risos> de graça. É, recepção, do, recepção do hotel. Aí você vai no hotel, o pessoal te recebe bem. Falei, vamos fazer o esquenta no, na, nas não, lojas. E nas lojas. Antes né? é. é. da balada. Ah, vai comprar coisa serve você chega no... pra dar uma olhadinha. É. É Quer champanhe? Quer uísque, Quer o litros. vai tropeçando né? e não compra é. nada. Não, e o Panerai. Ele com puta Panerai no braço, as tia dando champanhe pra caralho. E eu pelego, eu, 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 eu de mundan Ele, ele né? de Cássio. Tipo, eu, eu, eu de Cássio e ele de Panerai. Aí ele chegou. Que bosta, meu. E bebia nas baladas. Lembra da do Eduarte loucona no Conrad, assim, apostando pra caralho. Aí, enfim. Aí o que que aconteceu? O Carlinhos. É eu. Não. Fizemos muita merda lá. Muita. Merda boa. Você tem que Você viu mijo para ninguém? Não, não. Nem cagou em ninguém. Não, essas paradas ah, não fazem. Vai ter mijo. Essas paradas não, não faço. Não. Aqui, aqui é o rei. Ah, eu ouvi. O rei da bosta é aqui. A rei da bosta? Então você vai ver o que isso aqui fez. Mijo. Chegamos na porra do hotel. Nunca o quarto tava arrumado. Hum. Porque sabiam que era brasileiro, já não gostava. E eu pedi, olha, senhora, tudo bem. Senhora. -tiga. Tiga -tiga. É, tem que senhor. Lembra? Tem que tem tem A tia a Uruguaia, uma puta ignorante, escrota. Sabe, tipo escrotaça com a gente. Escrota mesmo, escrota. Escrota, olhando turista eles tratam assim. Não, aí, não, porque ela queria que a gente saísse do quarto 10 da manhã pra ela arrumar. Sim, até, até a gente um virava, a gente chegava às 9 da manhã. Então a gente não ia estar tá acordado às duas da tarde. Caraca, que ia dele, dele do dia arrumar quarto. Lá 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 lá, puta que pariu. A tia puta. mais mais escrota com a gente. Pensa numa tia ruim. No último dia, do nada, antes da gente ir embora, a tia tava boazinha. Por causa de quê? É a gorjeta, la carta, ah, gorjeteta. Ela queria o Tegaragatê. Ela queria o time. Aí eu pensei, vou deixar ele é gorjeta. Aí é Carlinhos, vai, Carlinhos. Vai lá. É? Não. Por favor, o me <laughs> Ele tá com vergonha de botar a tô, bosta não, que não, ele eu fez. Eu não tenho, não. Sabe por quê? Porque. assim, Eu me arrependo um pouquinho só, nem tanto. Nem porque, tanto. Quando, tá. porque quando alguém te trata mal, você não deve tratar com o mal. Está né? escrito isso na palavra. Tratar, fazer, fazer o bem para quem te faz o mal. Né? Então é muito difícil a conta fechar, mas enfim. Aí chegou a hora de ir embora, tá? A tia toda simpática, tal tá, dando tentando arrumar o quarto. Esperando a gorjeta. Tá, não, esperando é uma a parte. gorjeta, já, dando arrumado. Falei, espera, que só tomar banho já vamos, tal. <laughs> aí tomamos um banho e tal. Cara, vamos, Carlinhos, Que que tu tá aprontando? Falei, não, não vou fazer nada não. Bora. Aí eu falei, só espera um pouquinho, cara. Dá dois minutinhos que eu vou dar uma gueta. Vou dar uma cagadinha, Dá essa tua sua toalha tá aí? Tá. A minha tá aí, tá, tá aqui Nossa, tá velho. Peguei as toalha do hotel, dei uma gueta bonita. Aí dei só uma limpada só com no, no toba com a tua toalha. <laughs> Mas deixei o sol, o... a casca do feijão e, <laughs> e a casca do milho. Pareceu uma pata de onça e o da toalha e fala Malabi, vamos. E o carioca. Vaza! esse aqui, meu amigo? Ficou desesperado. Carlinho, o que, que tu fez, pai? Nós estamos fodidos, como é que nós vamos fazer agora? O Falei, o rei vai, da tu bosta cagou na todo? toalha. Falei, mas super do centro é e menos. Ele, ele, ca... ele pegou na toalha. Eu não sei como você serviu um brigadeiro Uma de bosta, patinha. Eu, eu só limpei. Eu só limpei. Eu, eu, o rego. É. Ele falou assim: Ó o presentinho, quando eu deixei batido no lugar e dobrou bonitinho a toalha de volta. Deixa lá, <laughs> para não aprender a tratar bem as pessoas. Pegou, pagamos a conta e foi vazaram. Óbvio. E na conta, você pode ter certeza que já tava a lavagem da toalha. Tá, tava nervoso com a mulher. Você não tava nervoso área. que a mulher passou e também não tava nos nossos planos passar tanto nervoso como a gente passou na f... viagem. Mas foi bom pra caramba, foi né? Foi uma viagem Puta, as, as viagens, as festas, lembra? Foi muito legal. Puta, segundo, as raves, as... lembra das raves? Fugindo gente, da polícia. Gente, a, gente, a, gente a gente foi no, no texto, eu nem conhecia, meu, lembra? É. A gente, época boa de lanternas, também já tava casado. Então, esse aqui, meu, que ele aprontava com o Gerson, ele deixava o Gerson nervoso. Ô, galera! E a gente lá, a gente <laughs> se divertia, eu, o e ele não curtia muito ir lá. É, porque era... O era público mais... É. É, por exemplo, eu ia nas outras festas, mas eu queria estar com eles. Eles não queriam nessa outra festa. Porque Fala, era muita me... frescura. É, aí eu falei, eu vou curtir as festas dos frescos, dos meus parceiros tal. Depois eu venho encontrar os meus amigos. Aí a gente chegava naquele jeito. Quatro da, da manhã, lá. saindo as... O bode, o manobrista trazia o carro dele na porta do lanterna. A gente conversando, a hora que a gente falava, cadê o bode? Ele estava indo embora a pé, cinco quarteirão para baixo. <laughs> Ele largava o carro na o porta. Eu esqueci esquecia que de Ele carro. Ele esquecia o carro. Bicho. Aí você aqui vira pro Gerson. Gerson, pô, Carlinhos, você não vem aqui, meu. Não, é porque o ingresso é um veja e um pano. Eu falei, meu. Na cara do Gerson, velho. O Gerson assim, ó. Bicho, Ora, hoje é a noite é da isso? faxina? O que que tá acontecendo? Não, oh, Carlinhos é para, pô. Faxina. A faxineira paga meia? Ficou puto, Mas era zoeira, pô, era brincadeira. E eu ia lá, eu ia lá. Qual a promoção hoje? Um veja, um paninho. Ah! Entra de gato. Ai, meu Deus, essa bosta. Não, promoção hoje Veja um pano. Bicho, gesto assim, ó. Aí é... com, com o Gerson assim. Aí ele falava que o Gerson pegava as minas com o pé de gárgula. O pé de lagarto, lembra? Sim, é. Minha tinha quatro dedos. Meu. Ai, caralho. Não, olha é só, história muito louca, mano. Mas eu ai, agradeço ai, cada uma, viu, Gordinho? caralho. Eu também. Eu, me diverti. eu também, irmão. Ai, ai. Aí, Carlão. Ai, aí foi a tua vida. Juro por é... Deus. É. Financeira ficou boa porque a TV, né? Sim, foi bom para todo Mas ele, mundo. Saiu, ele saiu do pânico depois, né? É, aí foi foda. Essa saída do pânico mexeu muito com a gente. Mexeu mesmo. Comigo, então, eu fico desesperado, ah, né? Você tá ligado, né? Sim, sim. Eu que te... Mas hoje você consegue entender ou não? Hoje. Te entendo, te entendo. Hoje. É, mas é, é que assim, eu sei que eu te entendo. Mas você também tem que me entender. Ah, óbvio que eu porque entendo. eu sabia te que entendo. aquilo ia ser bom para gente por muito eu te, tempo. Eu te entendo, também. Eu te entendo perfeitamente, mas... Você entende? Tipo, quem não me entendia naquela época... Por isso que eu falo que é bom agir de hum. acordo com as suas vontades realmente. Se for da sua vontade, cara, faça. Não pensa tanto no por que outro. Por que você saiu do pânico? Eu, por que eu saí? Por que? Naquele, em 2007. Por que foi 2007? Foi 2000, final de 2007. Por que você saiu do Cumpri pânico? Cumpri 2007 inteiro. Então, eu saí do pânico porque eu não me senti... Assim, óbvio que eu fui valorizado, né? Se a gente contar toda a história que a gente contou desde o começo. É uma valorização, mas óbvio Sim. que é uma valorização de acordo com o seu potencial. Porque nego não tá lá dando, também dando chance para qualquer um que tá chegando. Não. Né? Ele, ele, ele vai sentindo em quem. quem o Emílio, você sabe, é um cara de bom feeling, ele sabe, pô, é que esse cara é louco, vamos fazer aqui, esse cara é engraçado, esse cara é bom imitador. Esse ele cara vai, é bom, é. Ele vai juntando um time. E. Quando teve, em 2007, foi ano de renovação. renovação de contrato, ano é. de renovação. Você, você mesmo, Bola, eu acho que nem estava tão feliz assim com não, a sua renovação tá, da não época. Tá. Não, cara, o Carioca nunca então, teve muito. O, cario... feliz. o Carioca também eu não, não lembro se estava tanto. Eu lembro que nessa renovação teve não, uma teve uma, divi... renova... teve uma divisão muito grande. É, porque teve aquela sacanagem lá. É, é de divisão. Entra... De... Isso, o time. Exatamente. Por isso que eu te falei. Uma estratégia da rede TV contra o SBT. Isso, te... Foi, ele, ele foi isso que eu falei: se a gente tivesse eu Se a gente tivesse juntado ali, não teria acontecido isso. A gente que eu falo, a gente elenco. Sim, ah, sim. Ah, mas não assim. tinha como ali mais tinha. se juntar. Ah, elenco não, nunca, se juntasse, tinha. Tinha nunca se juntar Se juntasse juntava. sim falar, Malabia, é o seguinte: eu quero ganhar tanto, você vai ganhar tanto, tá entrando tanto por mês. Bola, você topa ganhar tanto, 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 tanto todo mundo, tanto. Eu tinha medo. Cara. Eu também tinha, mas o medo não era você que tinha. Era o Sei, medo. Mas o assédio é tamanho, eu o fui descobrir te na terapia não era, depois. Não era medo que tinha. Que te... Já tinha filho, lembra, é foda, Lembra que eu te falei no começo do papo não, aqui? Lembra que eu te falei no começo do papo aqui? A educação do medo, a criação do medo? Ali a gente foi do mesmo. Jeito, uhum. como criados pra ter medo de sair dali. Você lembra, claro. que, tu, você lembra que tu tinha falado na nossa frente quando você ah, o fulano vai sair, um puta locutor foda? Fala um com o meu, ele vai entrar o 10 melhor. É e não, uhum. não discordo dele, ele é, ele, é um, ele é um empresário, ele pode achar Ninguém isso. É Ninguém é insubstituível, mas tem gente que é diferente um do sim, outro. Sim, sim. Entendeu? E outra, mais do que importante a gente, como pessoa, é a energia que a gente carrega. Claro, a é vontade, a, né? a vontade. O então, tá, isso, assim. isso tá na energia. você tá de pau duro para fazer, uhum. é você meu, você fazer, tipo, a gente fez no começo, seis meses de graça. Uhum. Seis, um, um ano, pouca gente, seis, sabe. É pouca gente sabe. Um então, ano. A gente correu muito. para quê? Pra quando deu certo, muitos morderam de alguma forma e a gente nem tanto. Assim. Então o que aconteceu? Eu não me senti tanto valorizado naquela é, naquele, naquela renovação. E eu achei que era o momento de eu ser renovado. Você lembra que eu tava bem ali? Lembro. Então lembro. peraí, você é pra ser individualmente assim? Então eu e Vinícius como dupla, né a gente quer mais também. Não, não tem, é isso e acabou. Aí, tipo, para mim beleza, Eu falei, é mais uma, né? E, e o Vinícius viu que essa proposta da Record falou, oh, os caras chamaram, estão chamando, papapá. Pá, pá. E eu te contei essa história toda, né? Contou, contou. Cara, pra, pra mim foi muito importante. Por quê? Hoje porque... a gente entende. É, porque... E eu acho que sacanearam vocês mesmo. Não, sacanearam. Sacanearam uhum. porque se você, se você colocar na mesa hoje, óbvio que a gente não tem que ficar olhando quanto o patrão ganha, né? Deixaram Mas... você assim, vocês sobraram. Do isso. tipo, Assina... já resolvemos o nosso problema. Isso. Se vocês quisessem dar pau no cu. Isso. Foi, ficou foi isso. Foi tipo isso, o um é. joguinho. O um joguinho. Um é, um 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 o joguinho. Te forçaram a assinar uma coisa que talvez você não quisesse assinar. Uhum. E eu falei, o Vinícius falou, você tá junto? Eu falei, tô junto, cara. Eu falei pra eu comprometir com você que eu ia, eu vou. Eu tenho muito, eu devo muita coisa que é o Marcelo de Carvalho, a Dona Margoa, o Seu Tuta, o Tutinha, até chegar na, na hierarquia menor ali, que é o Emílio, ali, a hierarquia Perfeito. que eu digo de, de sim, sim. oportunidades. E, e eles não quiseram bancar. Só que aconteceu o seguinte, eu, eu acho que eu te contei essa assim, história. Eu fui na Record, negociei com a Record. Eu, eu lembro. Voltei, o Emílio me deu o contrato do, do, do Vinícius. Eu contei isso para vocês, né? Queria dar integral Queria me dar integral. Eu ia passar para você. Só que o Vinícius ia sair fora. Uhum. E a Record era só eu e ele. Então eu fiquei num bico de... Sei lá como é que fala. Você fiquei... é, alimentou maluca maluco Você ficou na sinuca. É, na verdade, cara, ficou ele travado. me alimentou. Foi honra, né? Óbvio, honra. Isso, é. pra, mim claro. é isso pra mim é o pro resto da vida. Eu falo isso para mim. Coragem que você fez. Óbvio. Você lembra aquela parada que a gente passou Sim. em Balneário também? Do Catito? Qual cara, delas? Cara, Foram tantas. Cara, você queria Catito... Você e o marido da mulher queriam me testar. Não sei se testar. Vocês queriam me pilhar, que eu tava bebendo, pra gente ir pra festa, pro Arung. E a mulher falou que não ia. Não, então vamos só nós. O Carlão, pô, lá de Itajaí, com a mulher dele, que tinha um cachorrinho catito. Eu lembro dele, Você lembro. Falou, não, não, Carlinho, vamos só nós, deixa a mulher aí. Falei, cara, sem a mulher do cara eu não vou. Ah, a gente pilhou você. É, eu falei, não vou, a gente tá na casa do cara, bicho. É. Como é que a gente vai pra uma balada e deixar uma esposa? É. Não, Carlinhos, vamos, nós já bebemos, vamos deixar a mulher aí, nós vamos é só nós. É, eu pelei, fiz falei, uma pegadinha com os ele. Os caras me pilhando, eu falei, bicho, não vou, eu é. vou ficar aqui, não vou, esquece era a caralho. um casal, eu, pô, né? Ele tinha uns filhos. Era um casal, a gente tá na casa do cara, eu comecei a fazer com esquenta. o dono da casa, amigo dele, que a gente ia pra balada com o Carlinhos e a mulher dele não ia. Ele ia ficar. E a gente combinou pra ela ficar muito puta. E o Arung, festa. Não, vamos no Arung, caralho. Ela. Vocês não vão. Ele, você, é casado, casado. Vamos, você é casado. Vamos, caralho. Você é casado. Você tá achando que você é solteiro? Deixa os meninos aí que é solteiro, o carioca. Não, ele vai com a gente. Eu falei, carioca, eu não vou, cara. Se eu vou, a mulher Acusão. vai ficar sozinha? Eu não vou. Então, pra mim, isso é questão de honra. Eu combinei, combinei. Sim, mas o que claro, é certo, claro. é certo. A palavra claro. que vale. O que é certo, é. é certo. O que é errado, é errado. Se eu for fazer o certo, eu não quero que ninguém que esteja certo esteja comigo. Sim, porque sim. eu vou fazer uma coisa zoada, tá ligado? Então foi questão de honra mesmo. Eu falei, pô, agora eu vou com, vou com o Vinícius lá, cara. ou não, eu cheguei, já recebi o convite para fazer a fazenda. Trabalhei com Tom Cavalcante, que é uma outra escola de humor, que é um cara uhum. que eu sou fã pra caralho. Trabalhei com. Uhum. Tiririca. Trabalhei com Tiririca, trabalhei com o, Tiririca, trabalhei, com o Tiro Lipa, trabalhei com. Além do elenco grande ali, eu trabalhei numa grande emissora, que é a TV Record. Uhum. Né? Fiz o reality show lá, fiz você o programa do. Fiz o programa do Gugu, fiz o programa do... do Aquele Domingo Espetacular. Eu tentei ali, de alguma forma, ser usado enquanto lógico, eu estava contratado é, por os caras. Porque os... nem os caras sabem porque contrataram Mas você <laughs> saiu gente. Por, por, por grana, então? Não, eu saí por, honra. por, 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 por hombridade. Tá. Saí por fidelidade ao que eu tinha meu parceiro e óbvio que a grana era um pouquinho a coisa melhor, mas não foi a grana que estigou, e sim aquela a vontade de ver o que o cara Não, ia é, se ele se ficou foder... ele ficou puto que ele sobrou. Sim, entendi. entendi. Na zoeira ali ele sobrou. É então, fizeram um esquema que você acabou sobrando. É, fizeram, não, fizeram um esquema que eu tivesse que assinar. Por trás. Por trás. Sim, o mim também. Entendeu? Só é que, que esse que... por trás era o seguinte: o Vesgo e o Ceará vai ganhar tanto. Sim, esse é mas... foda, né? Porque justamente que é para des, de, de, desestabilizar, desestabilizar a galera, é. galera. Então, bola vou dar mais um pouquinho, ele fica, porque eu sei que o bola fica. Você sabe que lá quem manda É, mas hoje é eu quem. conversando com o Ceará, eu conversei com o Ceará outro dia, foi não um faz muito tempo, ele me contou a real, assim. E hoje eu entendo ele. Eu também entendo. Entendeu? Eu entendo, não sei entendo. se ele já trocou Caramba. essa ideia com você 100% do porquê. Não, não. Ele me Mas contou. Eu sempre, eu sempre respeitei eu falei, cara. caralho, hoje eu te entendo. Eu não entendia. Eu lembro, você lembra que eu fiquei puto com isso aí. Mas hoje eu entendo. Eu conversei um dia com ele, faz dois é, meses. A gente fala Três de, meses. É o que a gente fala, cara. É, na vida, é, na vida que não tem gratidão não tem caráter, na minha opinião. Com certeza. Por exemplo, quantos anos com a gente certeza. trabalhou para um, um número X? Não é falar mal, é colocar as coisas na mesa. Por exemplo, eu, eu, achei, eu achei que o Emílio fosse vir aqui falar com vocês, dar uma entrevista. De, não, não de Emílio ou Fudidão. Não, Emílio, igual a gente tá aqui. Não uh -huh. custa nada, não arranca pedaço. A gente trabalhou uh -huh. 20 anos de, de quatro para esses caras. É. Não é jogando nada na cara. mas cada tipo, ah, um, cada um. Não, cada não eu nem um sei é. se ele não quer vir ou não, não sei. Essas coisas eu não sei. Mas, cara, podia vir. Podia a gente ter esse contato. Claro. Né? O sertanejo que grava com o funkeiro, o funkeiro que grava com o eletrônico, que faz remix. Claro. A gente pode ter essa parada. Você faz hoje em dia essa entrevista o Anderson Nunes, essa uh essa -huh. entrevista o cara mais sem graça do mundo cara o mundo tá dando volta a gente tá conhecendo pessoas é isso aí. hoje você me ajuda amanhã eu te ajudo então, claro. isso não custa nada. Então eu, para mim o que, o que contou foi isso, entendeu? Tanto que depois uhum. eu voltei para o pânico, o Du ainda ficava, né, falando, pô, o Emílio, Charles, traz o Charles de volta, não sei o quê. Teve a parada do do, do Edu. Eu lembro que ele veio perguntar para mim na rádio. Também para mim também. Okay. Perguntou então, para todo mundo. Você trabalha e falei, pô, acho o Carlinho genial. Então, então, aí, mas cara. por que que perguntaram? Porque eu sou um cara que eu não sou fácil, você sabe. Emílio sempre fala, pô, sim, o Charles, dá tá trabalho, sim, sim. Pô, Carlinhos, não sei quê. Mas eu Carlinhos sou causa. eu sou assim. Aqueles que quiserem trabalhar comigo, eu vou eu não vou mudar a minha personalidade, o meu caráter. Olha, olha a forma que eu vivi. eu vivi solto, cara. Uhum. Sabe, eu fui criado solto, rebelde, do jeito que vocês quiserem. Mas eu sou um cara que eu não faço mal para ninguém, você tá ligado? Sim. Eu sou, um não, eu sou, sou, um sou um cara que é... eu não sou um cara. Eu que que um, que um, um, que um cara da alegria. Eu sou um cara 100% da risada. Que eu sou fã de mentira, eu sou um cara que eu sou correto. Você, você tem uma bipolaridade? Ô, oh, que... doutor. <laughs> lá vem, não, lá o vem. Ca... não, não, mas o Carlinhos é assim. Ele ele é você igual aqui. A gente tá rindo para caralho. A gente fica é, o dia inteiro fazendo churrasco, passa a brincar é zoeiro, você é um cara da zoeira, você gosta, Sim, você, da brincadeira canta música, Da vinheta e é, da pilha. Obrigado. É o teu estilo. Eu sempre fui assim. Só que o teu outro lado quando a sua paciência para coisas que não são certas para você, você não tem a fica menor, puto. É, ele não consegue, não entende não esse, esse caminho, meio, ele caminho, meio caminho, termo, termo. Não é? É, é, é fudeu, calma, bicho. Não, pau no cu, não sei o que tem que ser assim. Ele fica é, bravo. Ele é fundamentalista <laughs> nessa porra. Eu ele ficava fica puto com ele por isso. Entendeu? Então eu via você, só era esse lado. Mas isso aí é o tempo que vai trabalhar. É, é, mas eu gosto de ser assim, cara. Eu gosto de ser assim. Eu gosto de ser assim mesmo. É, sabe? mas isso aí você tá ligado que isso aí é um preço meio escroto, às tudo, vezes é, que a vida te dá. Tudo né? que a gente faz, a gente tem um preço hum. a pagar. Até o, até o maior amor que você dá por alguém, um dia você vai pagar. Sabia disso, né? Até, uma, até o maior amor, maior carinho que você dá, maior fidelidade que você dá para as pessoas. Eu falo isso pra todos meus amigos. A gente escolhe com quem a gente. A gente escolhe quem são os amigos que vão decepcionar. Por exemplo, você está com 10 pessoas aqui, cada uma tem um, um grau de, de, de amizade. Uhum. Talvez um não te decepcione tanto. Agora, eu? já vai falar, mano, eu pensei todo mundo, menos esse filho da puta sim, desse Carlinhos. Então, a gente escolhe. Uhum. Porque se for um cara que anda comigo, que é mais ou menos, eu vai falar, ah, esse cara que se foda, eu nunca mais olho na cara e acabou. Agora, carioca, Carlinhos, Ué. cara que trabalhou comigo, que sabe das minhas coisas, coisa, que sabe da minha vida, que, que, né? que eu me abri, que eu chorei, contou meus, contei meus problemas, hoje o cara conta do outro lado, dando risada, tirando barato. Entendeu? Isso aí para mim não, não tem... Verdade. O que, que foi, Malabi? Não, tem Mauri? O cara deu uma chorada, meu, Malabi. Não, é... Tô um pouco emocionado pra tu... Né? não que eu gosto muito do Carlinho eu também <laughs> mas que você está emocionado com não ele? Eu posso eu sou assim não pode do <laughs> nada você joga. ele sabe que eu gosto muito dele e depois e eu, eu me quis o droga com ele não não é que eu uso droga <laughs> é que eu gosto dele eu e suando, às malzinho. vezes esse jeito dele hum, eu, eu sempre fui assim com ele chato entendeu mas é que a gente tem um o Carioca o ca... sempre foi o paizão da turma é né? o cara mais político o cara mais <laughs> correto é o cara não que... não é isso é eu sempre tive um carinho com ele hum. e a gente já brigou muito por causa disso. A mulher Não, faz. a gente abrigou muito por causa disso. É verdade. Muito. Brigas verdade. horrorosas, porque ele falava, cara, tu é muito chato comigo. Eu falava, cara, uhum. presta atenção. Uhum. Você tá errado, caralho. Você vai dar merda pra você. Eu era o cara mais escroto. Não, eu, eu era muito. de São Paulo. Não, mas eu era mesmo. Mas o Carlinhos, pra gente, pra você também bola. Acho que ele pra todo é mundo tá louca, meu irmão. Meu. É o irmão. É assim, um cara que todo Caramba, mundo gosta é, muito. É um puta lelé que do cuida, bem pra que, que se preocupa. Eu sou um cara que eu me preocupo com ele. E às vezes é que vai falando coisas, que vai. Vai lembrando, né? Não mexe, mexe um pouco com a gente. Vai, Desculpa. Vai dar um calmante. Imagina. Pô. É que a gente gosta. Maracujina tem? aí. Não é que a gente gosta. Eu fico. Me... É... Desculpa. Peço desculpas a vocês. Mas eu é meu Eu agradeço é todos meu jeito. os dias em oração, cara, ele pela sabe, tua vida, ele pela sabe. tua é família. É isso aí, eu sei bola, disso. A gente por por se todos fala, os assim. amigos. Eu, eu, me, faço... eu me preocupo com você. Eu, pessoas eu, que eu levo pro resto da minha eu, vida. O Bola também é um cara que eu gosto. Ele sabe disso, que eu Pô, cuido. Ele não eu vai chorar, chorar por, tá. por causa de mim. Não, eu choro <laughs> pelas pessoas que eu amo. <laughs> eu choro por amor, não choro por tristeza. O Edu tá chorando, tadinho. Tá chorando, né? Tá chorando que tá tá em banco vai ter que comprar mais um cavalo de um milhão. Tadinho pro filho anônimo. Ai, que desgraça. Não, mas é porque a gente gosta da pessoa, a gente. É um cara que eu tenho respeito, ele sabe disso. Eu Obrigado, sempre em junto. pensamento eu e, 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 falar, cuidado, dele, e cuidado. É, é, é irmandade mesmo. É, o que a gente sempre. viveu é, foi tão profundo, né? A, a vida de todo mundo, todos nós temos os nossos cara, problemas. Eu, eu tenho, eu todos tenho, eu todos nós aqui, bicho, o bola com os dele, eu com sim, os meus. Sim. Todos nós temos os claro. problemas. E, e aquele momento foi tão transformador né? esse encontro. Porra, o cara, o cara não tinha dinheiro pra pegar ônibus, porra. Me lembro de disso. Novo? Não. E, e, e tudo isso que a gente viveu junto com o nosso era trabalho, com o nosso talento, com a, com a nossa. O pânico ele deu certo pelo, pelo gostar pra caralho é, um do outro. Tesão de fazer. Era louco é. isso, não era disso. De... Isso que eu falei, a gente construiu uma energia. Mas, cara, isso, a a gente eu, construiu aí um... isso é bonito. Eu, eu, entendeu? É uma irmandade anos... mesmo, era uma irmandade eu, nossa. Eu, a gente durante... se falava por nossa. olhar, lembra? Por eu, olhar, durante 25 irmãos, anos convivi mais com o pânico do que com a minha família, caralho. Então. então, é isso. Cara, a gente está sempre. Durante ar... 25 anos. A gente é sempre. Sabe, sabe aquele. a primeira... chorar, tá bem, Sabe né? aquela primeira escola? Eu daqui a pouco ele vai morrer, olha que tá chorando. <laughs> tem dia que eu choro também. Hoje eu tô... tem dia Mas que eu tô quer mais emotivo. Também? Sabe quando você sai da escola, Pega você a toalha, deixa, se <risos> <a> <risos> você deixa a primeira... aquela primeira galera para trás? É. Tipo, sim ah, filho, você vai ter que mudar de escola. Não dá vai, uma. Não importa, tá triste. <laughs> Não dá. <laughs> Não dá, gordinho, uma, uma tristeza você meio que. Não sei se você chorou na época, quando te separam dos seus amigos. Ah, o fulano vai morar longe, agora vão a escola X. Ah, sim, lógico. Quando cara. você volta uma excursão, óbvio, você não óbvio. quer separar dos amigos. Quando você gosta da pessoa, pô, lógico. Então, é tipo lógico. isso, a gente vive isso a vida, inteira, cara. a vida inteira. A vida inteira. A vida inteira. Daqui a pouco desde, você conheceu um cara novo que eu não, não conhecia. Desde moleque. É. Pô, é meu amigão Desde, top desde aqui. moleque. Não é? Vive a vida inteira? O deu um negócio e foi embora. <laughs> Culpa eu sua. Meu? Eu não, meu. Cuidado, malabita. da isso. raposa. São histórias. Histórias histórias muito legais, cara. morando com... é muita coisa. Morego, carioca, um tempão. Puta, era muito engraçado. é tinha mesmo? A tá. hora que ele chegar aí, se você quiser, eu Não, tá bom. Mas deixa ele chegar, a gente, a gente conta. Essa história foi muito legal, meu. O cara se entende Aí tudo bem, tá tudo bem gente, olha eu ele só ele me olha o carlinhos a contar a história da hemorroida agora não, só, história de morroida. eu só fiquei feliz não pode contar não, eu só fiquei feliz pela que estou morrendo um de dram... hormônio não não só... <laughs> não é que assim não não na, na real assim foi, vai lembrando essas coisas a gente eu tô eu não tô chorando de tristeza é tô Deus. chorando por caramba que, que que bacana quanta coisa bacana é, a gente bicho, viveu. caralho. eu vi esse cara nós nos vimos né sem grana nenhuma zero zero, zero. zero. né a gente mal tinha dinheiro para pegar um o <laughs> metrô verdade e a gente caraca a gente a gente chegou da Globo cara Conseguimos, uma coisa inimaginável sabe assim todo mundo não é tô falando eu você todos nós essa essa nossa vibe né a gente criou uma vibe não foda. e eu, eu choro assim é, não é. por não ter não é isso é tipo que legal a gente criou a gente criou não, uma não atmosfera pro, de vibe não foram, foda. É. não foram por seis meses não, foram, foram 15 anos, 20 anos, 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 anos cinco de rádio. Eu te falo de coisas em 94, quanto tempo eu te conheço? É? Ó, oh, eu te confesso, quando ele foi embora, eu fiquei triste num eu grau. Mesmo, falado, eu triste, mal porque isso. eu falei, cara, eu, fiquei, eu neguei ele, eu queria matar ele. Foi mesmo. Eu, eu queria falar. Mesmo, eu manda ele tomar no cu, eu ficava puto com ele. Eu fiquei triste. Que a gente nega por amor também, ó, né? Óbvio, claro, óbvio. E aí eu fiquei, fiquei uns dois anos sem falar com o Carlinhos quando ele foi embora. Por eu aí, falava né, mas um direto, mas eu fiquei triste. Não, não, eu fiquei puto, eu achava um absurdo, mas era o, era o que ele queria viver. O que, eu, o que eu fico assim é tá aqui hoje, vivendo uma nova fase da nossa vida. E hoje, vendo o teu trabalho, quem acompanha minha live na Twitch sabe disso o quanto, eu falo, cara, esse cara é muito bom e você, <laughs> cara, vai brilhar muito, porque você é um puta profissional amém, amém. você Agora é um cara é extremamente talentoso Amém. você isso, vai mano. voltar, e, e se depender da gente aqui, nós vamos fazer tudo pra gente voltar a fazer coisas juntos não, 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 o Bola não quer eu não, quero não, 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 não. <laughs> eu acho que vai dar muito certo e o público acho que quer Entendeu, Carlinhos? Eu torço muito por você. Pô, eu sei, obrigado. Na vida, por Carlinhos tudo. É foder, eu também torço por, por tudo. Por tudo, por tudo. Coração, estão nas assim, minhas orações eu, sempre. Tudo é, é proteger, é saber onde você está, o que está que acontecendo. Eu aprendi, aprendi muito, você pode ter certeza, com cada um do Pânico. Cara. Eu sou muito observador, eu aprendi muito com cada um. Tanto que eu sou um pouquinho de cada um, se você perceber. Eu sou um pouquinho de você, um pouquinho do Bola. Uhum. Um pouquinho. Nós, né? É, Somos a, gente, a gente é uma mistura, um a gente tem que se valorizar, se gostar, independente dos problemas lá que tivemos lá atrás, né, cara? A você... coragem que vocês têm me deram, né? Eu nunca tive problema é, com vocês. É, se passo. passa. Que tô... Aí ah. vai, a, a, a coragem adquire, você passa. Sabe, né, Ai, você, você sabe, né, velho? Transfere. Você sabe o quanto? Tudo, Tá velho, né, viado? Porra, vá. Dor no cu. dor no cu Tá usando? Cu? Tá usando. Não, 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 Foi cara. assim que ele me apelidou de hemorroida. Não, então vai contar a história agora. Como, como que, você, que você tem hemorroida e não quer contar? Eu pode não tenho hemorroida? Ele vai contar Atenção, agora. algum proctologista. Alguém me atendeu pode, de hemorroida? Que, pode Casaro. o Carlinhos contar ou não? Pode, Por favor, Casaro. Carlinhos. O quê? Já sabe, a história da hemorroida. Não, é uma história. Quer contar? A história veja. Pode Foi meio criada, né? Não, é, a história é o seguinte: hum. A gente estava morando no mesmo AP oh, e sim. o Carioca tomava umas. E <coughs> a, gente, a gente ia para casa do Uriço, né, do, do Daniel Carioca. Nesse Pichot, carnaval aí que é, nesse, você. Aí, que não é. quer isso aí, Carioca? 99, 2000. Hum, é por aí, 99. É, é. Por aí, aí fomos pra casa não. do Risco, que é o alfinete, o alfinete. lá do Pânico. Tá, tinha uma casa em Soarão, <laughs> mas não tinha nada. Tava eu nem sabia o que, que era Soarão. Nem a gente. Tava eu não lá, até hoje. Tava eu, meio eu, largado eu, e chegou eu, nós lá. Eu desci achando eu, falei, vai ser a viagem. Regaço. Carnaval é um de rua, vamos passar. Eu lembro, cara. Mas você tinha chegamos, dado um puta tomei na tua mulher, meu. Não, ali eu acho que já não tava mais com ela. Eu terminei com ela em 2018, acho, 2019. É, então 2018, foi um ano. 98. É. É, 2018. Tá sabendo bem. Aí, meu, vamos amanhã? Vamos. Só que a gente foi pra balada. Só que, ó, vai dormir um pouquinho e a gente já sai 10 da manhã pra não atrasar. Já vaza. Chegou 5 da manhã, fui acordar isso aqui. A quem que dizia que acordava? <laughs> não acordava, Não, de lógico que não, lógico Aí que não. Aí fui lá chamar. Malabi, acorda, carioca. Hum, acorda, tá na hora. Não, não vou mais, meu. Falei, que não vai mais, tá louco, já combinamos por com isso, meu. Vai, eu viaja. Eu <laughs> não vou mais. Eu não, não vou mais, tá doendo. Falei, doendo o quê, meu? Vai, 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 vamos. Eu vou, eu vou levar suas roupas. Pra quantos dias? Eu vou fazer sua mala. Lembra? Eu fiz sua mala. Não lembro. Põe o quê? Camiseta? Fui colocando camiseta tal tal. Bo boinha. Vieca. Boinha, tudo, fui colocando. <laughs> boinha? Não, aí. Tinha boinha. Aí, eu não lembro o que, que aconteceu direito. Aí eu falei, você não vai mesmo? Tá? Eu tenho que ligar por isso. Não, eu não vou. Eu falei, vai ficar chato, cara. Vamos a gente lá. Combinou já. Não, não dá, Estourou. Estourou o quê? <laughs> não, não falei estourou. Não falei estourou, é que é mentiroso. Agora eu quero ver o nego negar agora. Não. Mentiroso, mentiroso. Tá mentindo. É Aí foi? estourou o quê? Não, eu, eu senti umas... Umas, umas fisgadas na bunda. Então, mas... Aí eu pensei o que foi, eu falei, eu tô com a dor na bunda, cara. Ela falou hemorroida, mano. Estourou. Eu falei, Estou... Puta. Aí eu já olhei pro <laughs> outro. Eu já olhei... <risos> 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 eu, já olhei... eu já olhei pro outro que tava do meu lado. <risos> <risos> que... <risos> o amigão dele. Ah, o brother. <laughs> Puta, o nego deu hemorroida. O que que foi, carioca Horroida. O foi... <laughs> que foi que aconteceu? Horroida. <laughs> ah, <laughs> eu pedindo pra ele repetir, igual Pepsi Tweets lá. Pep <laughs> Aí, cara, levantou e fomos. É... Ai, que maravilhoso. Pô, mas depois cara. teve puta, várias outras histórias engraçadas sobre isso hum. aí. Mas já foi, né? Hum. É. Eu tenho uma amiga do Carlinhos. O cara é maravilhoso. A gente, no Ásia 70, na balada, cara. E a gente tava, na época, a gente tomava tequila. Puta mas vida. encheu o cu de tequila. Vocês não estão entendendo. E fomeu ele e o bode pra balada. E pai e tal. E dando. Putz, os meninão. E tomando. E tequila dá uma puta torre gêmea, cara. Você tá tomando, você faz assim. Você cai no chão. E apaga Eu me dei uma torre gêmea, eu caí no chão 18 segurança me carregando Bicho, eu acordei, eu tava num sofá assim ó. Aí eu acordo, eu falei Caralho Botei as mãos, falei, roubaram minha carteira Não tem problema Roubaram minha carteira A hora que eu olhei pra baixo no chão Tá o Carlinhos no chão assim, ó <laughs> ele usava aquelas toucas do seu Madruga, sabe? Ele da Fendi, é, ele acerto, é, gostava. É. Chique, Burberry, lembra? É, ele usava aquilo. É. Ele tava com uma chique. Eu, eu olhei assim, ó. Ele sem a toca, é. Roubaram a toca dele e com os oito chicletes grudados no cabelo assim, E o caralho que dá um chiclete e você? Ele é assim. Ó. Cara, eu fiquei tem um bicho esse dia meu. A gente, Mano, eu é possível, me roubaram esse aqui com trouxa. o chiclete grudado na cabeça, teve que raspar o cabelo. Bicho, e o bode chorava, daí que o único que escapou foi ele. Foi, foi. <laughs> mas ele levou teu carro embora e ainda arrancou metade da roda. Não, arrancou roda, metade da né? roda na guia, meu. Ele deu na guia com o meu carro, arrancou a roda Nossa quase. Nossa senhora, velho. Queria matar ele, velho. Foi punk, foi, punk, foi o punk. O Carlinhos era foda. Puta eu lembro que, que ele comprava parede. os carros, eu ficava puto. Cara. Adorava, eu também, eu adorava. Ele chegava com a BMW, eu falava: mano, o que você que comprou esse carro, filha da. Não tinha dinheiro nem pra pôr gasolina, mas não cara. Cara tava lá. É. Aí é era a Chubb, né? Que você botava o carro na Chubb. Eu falava: não. Chubb era a seguradora. Lembra disso aí, bola? Lembra. Ah, Pô, cara, eu seguro o carro, eu vou Imagina, filha você, da imagina puta. você ter vários sonhos. e só... Claro, de... eu tinha um. Não, não, então, mas ó, que louco. Depois que você realiza, graças a Deus, você tem condições de realizar todos aqueles sonhos, você percebe que você estava sonhando errado. Uhum. Não errado 100%. Ah, não, é errado, não, não, errado. É... Não, valeu, valeu, não, não, viveu é, é, Errado o que eu digo, assim, você está almejando coisas que, como eu disse lá na palavra, as traças levam e comem, perdem valor. Entendeu? Eu deveria ter feito de uma forma. É, tá é mas pelo menos se você falar, ah, mas você gostou? Gostei, eu faria de novo. Gostou. Faria. Pô. Eu faria tudo de novo, velho. Se eu começar a ganhar dinheiro, puta, vou comprar uma P legal para eu morar, vou comprar um carro legal para eu morar, vou dar os brinquedos legais que eu comprei para o meu filho que ele nunca usou, mas estão lá. Vou fazer a minha parte sempre, tá ligado? É. Independente. Mas eu, tem que fazer mesmo, eu não que, caralho. Eu não tenho que agradar, tem que agradar que fazer ninguém, velho. Eu não tenho que agradar ninguém. Tem que fazer média ah, com ninguém. Ah, se acaba amanhã, você vai estar tá na merda. Foda-se se eu vou estar tá na merda. Entendeu? Cada um tem a sua fé, cada um sabe como chegou até aqui. Eu vivo, cara, eu vivo hoje. Eu vivo simplesmente o hoje. O amanhã me atormenta demais, já me atormenta um pouco menos do que hoje, e o passado que me atormentava e me seguia tanto, hoje não mais. Então eu vivo o presente, cara, desprendido, tá ligado? Eu sei quem são meus amigos, mesmo que conversem comigo uhum. ou não. Eu sei quem gosta de mim, eu sei quem tá do meu lado, tá ligado? Em uhum. todos os problemas. Então eu sei o que é bom para mim e o que não é. E eu gosto de viver mesmo, gosto de curtir, gosto de festar. Hoje eu estou numa outra fase e da que minha que vida. tem entende errado. Não tem nada de errado, mas aos olhos das outras pessoas que se incomodam ah, com a forma que você vive é errado. Então, se mas eu você não ligo. para as outras pessoas, você não liga. Então, você sabe que eu não ligo. eu você estou cagando. Vive, hoje Hoje estou vivendo uma outra realidade, só que eu não mudei meu caráter nem minha personalidade para viver essa realidade. Sim, que eu, tô eu sei vendo. disso. Cara. Todas as realidades você que eu tá vivi... mais padre hoje, mas eu Sim, sei então, disso. Então, mas isso é o mínimo que eu posso ser. Eu fui criado num orfanato católico, uhum. onde eu sempre tirei sarro do padre, peidava na igreja, <laughs> zoava pra caralho. Hoje você entende, pô, você já foi escolhido lá. Eu te Sim. amo mesmo depois de tudo que você faz. Mas ainda eu tenho minha, a, minha, a minha ideologia, sabe? Eu, sei, eu tenho ah, a minha que bom, tenho é? a minha crença. Porra. Que foi oh, o que me ajudou a ser homem, cara. Foi o que me ajudou que a não ser filha da puta, onde, onde foi que eu pisei. Não fazer mal para ninguém, tá ligado? Não meter ninguém. É, exatamente. Queira ou não, tô aqui, ó. Tô aqui, firmão. Daqui a pouquinho estamos fazendo outras paradas. Firme, Deus, não. Deus tá cuidando do meu, da minha vida, como sempre cuidou. Deus e o Edu, né? Não, se eu for do Edu, eu tô fudido. <laughs> Deus sempre. Cara, quando, quando eu falo que Deus cuidou. Esse é fudido, quando eu falo né? que Deus cuidou da minha vida como Ele sempre cuidou é o que eu agradeço todos os dias na oração, é o carioca, e sua família, você e tudo que Deus fez por você. Por quê? Porque ele me fez para ter contato com esse tipo de gente. Ele não me fez uhum. para ficar apagado dentro de um colégio morando na rua. Ele me fez para ser Exaltado, merda, exaltado né? para que eu possa glorificar e exaltar o nome dele hoje. Que bom. É? Porque é muito fácil você ser meu amigo andando de X6, no melhor camarote lá do Joe, no backstage. Estou te dando um Se exemplo. Você andar de uhum. entendeu? É fácil Se você todo, querer, de é todo mundo querer É todo 147 é você ser teu então, amigo, dá então, um jeito. É fácil todo mundo querer ser meu amigo quando eu estou andando de, de nave, quando eu estou. Tô... Ah, mas uhum. não é amigo, Carlinhos. Então, mas, é então, mas, é então, mas eu tô te dando esse exemplo. É os interesses. Entendeu? Agora, uhum. eu vou me frustrar com essas pessoas? Não, porque fui eu mesmo é quem que escolhi fala. essas pessoas para estarem do meu lado. Eu também. Você acha que um monte de gente que andava comigo parou de andar? Lógico, parou. Meu comportamento, bola. Você sabe? Sabe, não mudou. Não. Eu sou não. mesmo, eu falo com todo mundo é, eu. Gente, é uma isso. desgraça. Entendeu? Por quê? Porque eu não espero nada do A gente, próximo. eu acho que a nossa relação, por mais que ela não seja direta, né? nós nunca tivemos nós três juntos Ela é sustentável cara. não é não. muito louco você tem uma relação com bola muito junto, e não, eu tenho uma mas... relação contigo é engraçado a gente não, nunca conseguiu né não ter a, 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 essa... quando eu comecei a ter muito mais carinho já estava é... namorando sim sim a gente mas assim eu, eu sinto que a tua relação com ele é igual a nossa é igual sim a enquanto... gente não deixou isso com o tempo, a gente meio que cuida um do outro aqui, vai sim. vai se cuidando, Com né? certeza, cara, o maior cuidado que eu tenho por cada é. amigo meu, de verdade, é. eu juro por tudo aqui, eu faço uma oração, e a oração é muito mais forte do que sim, qualquer prato claro, de comida claro. qualquer claro. prato de comida que você venha me dar, uhum. então através da oração, cara, eu sei que eu sou abençoado e, aben e consigo ainda abençoar meus amigos eu gosto de você, gosto do, do Bola, gosto de todos os meus amigos ali, óbvio que, né, que é diferente bom, um com o outro, tá, a gente tem um um mais tipo contato, relacionamento. menos contato. É. É. Mas, cara, eu gosto, aprendi com muitos ali. Aprendi como não ser cuzão, como alguns. Aprendi como ser legal, profissional, como alguns. Uhum. Sabe, ah, tipo, antigamente, lembra? Eu falava que o cara era chato, tá? Hoje eu, eu olho e falo, pô, mas o cara é o cara que tava certo. Ele é o cara mais político, é o cara que se pondera mais, é o cara mais cuidador continua um chato, <laughs> entendeu? Não é que eu sou, eu sou com a caxinha, eu sou um de ferro, não um faz assim, um Então cada um tem um perfil, o bolo é um perfil, de... o bola não mudou até hoje, Lógico. não mudou. Com isso há 25 e cinco anos. Eu sou desgraça, eu fico, eu chicote, eu eu chato, chato, eu sou gigante até hoje. Eu sou eu até hoje. Eu fico com o chicote, fico mais chato, mas eu pego no pé. Mas você tem que entender que é legal dar conselho, mas tipo é difícil a gente a gente fazer com que a pessoa faça o que a gente quer. Mas eu aprendi com a minha mãe uma coisa. Não é que ele quer, ele dá o conselho. Nem você vai fazer isso. Então eu aprendi uma coisa com a minha Aí eu, eu acho bazar é, a fizer, ele bate aí, na então, gente. Eu bati na ele. Eu aprendi com a minha mãe uma coisa, que é muito legal. Ela falou assim: É, Dono <laughs> Aprendi do assim. A minha mãe é a seguinte, cara, eu vou. Eu não sou você, mas enquanto você morar comigo, eu, eu cuidar de você. Quem manda que sou eu. é. Não, não, é que manda. Né? Eu vou te encher o saco. Pelo menos o meu dever eu vou cumprir com você. para que um dia quando você despertar, você falar caralho, era isso. É, claro. Não para jogar na cara, não, é, não por é, isso. É, ligado. é porque realmente a pessoa Os quer falar... Os conselhos acompanham a gente, né? O bom amigo, eu acredito, é aquele bom... Hoje eu recebi uma ligação de uma pessoa que me ligou, cara, você tá fazendo isso e isso errado. Eu falo, beleza, eu gosto disso. Tá falando a verdade para mim. Tá me ajudando. Porque o cara que fala a verdade para você... Eu falo, tá bom, obrigado, vai esse, tomar no cu. Esse é uma... <laughs> Não, mas a pessoa que gosta de você é aquela pessoa que... Chega e te dá o conselho. Fala, bicho, é isso tá Eu acho. Ah, a pessoa fica puta, mas é o cara que tem a coragem, lógico, a liberdade quer de ver dizer. O cara bem, tem a liberdade de lógico, dizer. Lógico, lógico. Entendeu? Eu acho é que é, esse é o amigo. É o cara que vê você fazendo uma merda e aponta é. o dedo, mesmo que isso venha comprometer a amizade. Mas é. não deixou de avisar. É o um amigo que fala a verdade e paga o preço, né? Do que é aquele paca, que é falso paca. e fica te alisando. Né? É, isso Exatamente. Aí, é isso aí. Vamos para as perguntas do tem, as... tem pergunta. É, tem, tem pergunta. Cítio do Gudiglé? <laughs> Cítio morreu, morreu, né, morreu. morreu, né? morreu, morreu você faz morreu, tempo. O seu vento morreu. Sabia, não? Cítio do Gudiglé? Morreu o seu Brito, morreu o seu Brito. Dona Inês também? O senhor Inês morreu, não. Sim. Morreu. Em 72. Não morreu, não. Dona Morrei. Inês está viva ainda. Morreu, não. Se eu estou vivo, eu estou com 110. Ela morreu. Oh, morreu, meu filho, morreu. Dona Inês está viva. Não está. Eu acho que está. Está viva, Pergunta para a Fernanda Carvalho. Não, está viva. Está Vive, até Morreu aquele tio do, do, que você chamava de zoava ele pra caralho. Eu lembro o tiozinho que ia ler os negócios lá. aquele Não, tiozinho. lá do AM, que tinha uma lente do óculos. <laughs> o Vitor? Não! Vitor? não. O Olhos o de águia. O... Porra, lá do AM, que tinha um, você um puta óculos. Você zoava ele muito. Ele tinha um, uma Coca-Cola, parece. É, o lente do óculos dele era desse tamanho. Acho que era Gutenberg. Gutenberg, oh, Gutenberg. Você zoava ele tá muito aí. Lembro, lembro. Mas quem ele não zoava? É. Quem? Me fala. Ó. Vamos lá, hein? Vai. Perguntas para você que mandou aqui no Superchat. Karen Buxhauser. Karen. Karen Bouchau Zona. Bouchauser. Beijo, meu amor. Carioca. Carinha. Que cheiro o bola tem? Parece ser gostoso. De bosta. Agora ele namora, ai, certeza. Ai, quem ai, namora? Você. Já, já tem tá enroladinha Ah, ah tá. Vai tá. vai pra shopping. Já tô vendo. <laughs> já tô até vendo. <laughs> é, é bom, o cheiro Aruldo, é bom, o cheiro de cocô. Haroldo Amaral, sou muito fã de vocês. Eu sou de Cotia. Oh, obrigado, Haroldo E hoje moro em Atlanta, nos Estados oh, Unidos. Nossa, oh, que beleza, hein? Sou amigo do Gersão. Ô, oh, Gersão. Ô, oh, Fábio. Com... <laughs> Conta, é um filho da puta <risos> <risos> O cara beijou uma puta lábio é <laughs> Você falava, eu vou te fuder Eu só quase não vou pra ninguém <laughs> O lábio. Eu o cara lábio até hoje, velho. O cara só falou lábio. O cara acabou dia do cara. Conta a melhor história do Troca-Troca com ele na adolescência. Parabéns pelo programa. Abração a todos. Haroldo Amaral de Atlanta. Você lembra da história do Troca-Troca do Gersão? Falou pra você perguntar para ele. Lembro. Qual que é essa história? Ele fez contei troca, no pânico. Como é que é essa história? Que eu fiz troca-troca com o Gerson quando a gente era moleque. Mas você não era amigo de infância do Gerson? É, lógico que era. Claro que não. É mentira. Você não sabe. Claro que é mentira. Onde você parou no Thiago? É, agora aqui. Parou, Thiago? É, agora aqui. Thiago, não vai não. Lembra do Thiago? <laughs> Thiago Moretti Imóveis? Não, não vai não. Trote foda, não fez, acho, tá guardando Sem aguardando entrar tá em contato. Então o Thiago ele pagou, mas não mandou o bagulho, certo? Aí você mandou ele aqui. Tá vendo? Ele não mandou a. Tegaragateca. Rômulo Matos. Rômulo Ma Matos. Rômulo Matos, pô, um amigão meu lá de São Luís do Maranhão. É Carlinhos, meu vocês, amigo. Fã de vocês que Vamos. Deus continue abençoando a sua vida. Conta a história do Papai Noel na Paulista. <laughs> Eu tava filmando. Você tava gordinho nessa? Puta Eu tava merda. dentro da van filmando. Puta, meu, essa história foi punk. Cara. Foi, foi meio louca, na verdade. Lembra, Carlinhos, que a gente fazia as coisas. Ah. Foi vai, no mas, comecinho cara. do pânico. Foi, então a gente fazia a hora muito. da despre... Morte. A gente fazia tudo meio despretensiosamente, né? Irresponsável e tal. Sim, sim. E a gente foi gravar na Paulista a... a Hora da Morte, que era um quadro muito punk ali, de... de Natal. E naquela época, em frente ao Banco Real, ali na Avenida Paulista, ficavam os Papai Noel. A hora que fechava o farol? Fechava o farol do Banco Real. Banco Real. Banco Real. <laughs> Real. Eles ficavam lá com o guarda-sol, bonitinho. Do... 20 Papai 20. Noel. E. Tocava a música Papais, de Natal. Papais Noéis. Tocava não a não música é de Natal e ficavam, ficavam na, na faixa de, de pedestre é. fazendo graça. E a gente gravando a Hora da Morte, cara. É que eu não Isso. lembro exatamente, porque era muita coisa. Eu lembro que a gente tirou... Tirou a. A gente tirava a, Não. Vocês a, queriam a, a, tirar a barba a calça. e as calças? <risos> <risos> bicho, Era muito foi louco. O que a, a gente queria. A gente baixar. Imagina ser lá na Paulista baixava. com um sininho baixava. e um. Pantufo. Era você mais uns três, quatro. <laughs> Era eu mesmo. Boa fora com a cara da hora, hora da, morte. da morte. E eu, bicho, eu nunca me esqueci. Eu dentro da van com a camerazinha. O Emílio assim, também tava na filmando. A filme. câmera com o Emílio comprou pra gente gravar. Mini DVD. O Emílio não tava. O Emílio tava na rádio. Ah, então ele já tinha zarpado. Porque tinha Bicho. dado uma merda antes, é. ele, corre... ah, foi... ele correu com o um cara da... Foi no mesmo dia, o cara da... da garrafa de vodka. Isso. Que o cara tava com Bicho. Um, um gringo. Eu tô dentro da van, só com, só com o toco da janela aberta, aí o Carlinhos, ó gente, na hora que o farol fechar, a gente sai e já sai regaçando. Baixa a calça, arranca a barba, faz o diabo. Falei, então vocês vão passar por onde? Ali, eu vou focar ali, beleza. E tô sentadinho, cara. Farol, pá, os Papai Noel. Bingo bel criançada de engano, hein. Bicho, me sai esses loucos correndo. Esse aqui dando chinelo em Papai Noel. <laughs> trancando a barba. A calça que eles baixando a bunda calça, branca, Só o um uvão pra os fora. Os negros daqui a pouco tinham uns 10 segurança do banco, velho. Eu só vi o segurança o jacatano, Eu falei, nossa. Só que eu saí correndo. Pegaram, pegaram o vesgo. Pegaram, pegaram a Letícia. Eu, falei, eu saí correndo que ninguém me pegava, meu. Eu eu Aí corria. já montamos na van e corre pra rádio, né? Puta gente, deu merda, os caras tão. Porra, fudeu. No banco ali, os. Ah, depois a gente vê. Ficou como depois a gente vê, cara. Os caras tão. Os, Foi os igual Bra... a pegaram. o Brasília, lembra? Você tava, não? Quando prenderam a gente em Brasília? Eu tava, eu com medo do caralho. <laughs> na Kombi Malabi, caralho, eu de Roberto Jefferson. Não queria meter as contas. E eu fui, eu fui pro lago com o microfone. A Polícia Federal prendeu o Nossa, Ceará, meu. prendeu o Vinícius. A eu, mim não. eu saí correndo. Aí eu lá em cima, ainda no lago, jogando o um microfonezinho, fingindo que tava pescando assim, gordinho. É. Aí falaram que eu me prender na rádio. Eu me lembro do. Eu me lembro do Quem mandou uma mensagem que foi o Jorge, Jorge. Jorge César? Jorge César. Jorge. Ele falou que o ah, Camões Ele me fez lembrar um negócio que eu ri pra caralho, que são 20 anos de convivência quase. Lógico, teve uma interrupção um pouco grande, né? Mas eu me, ele falou que você tinha um delicioso hábito de... É chamar a pessoa pro estúdio peidar direto. A pessoa entrava no estúdio. Dire, direto, direto. <laughs> ele cagava dentro do estúdio, trancar a pessoa, oh, vem senhor seu. Bicho, Mandar... ele fez uma oh, Entra aí. Cara, Paral! o Carlinho tem o peido mais podre que do eu já conheci. É o mais podre. Mundo. É um peito podrão. De uma vez tinha um lá embaixo, juro por Deus. Ele mandou um torpedo no restaurante. Mano, começou a arder meu nariz. Melhor você é no avião. avião. Eu assim, <laughs> E o garçom mataram alguém. <laughs> esse aqui rindo, bicho. Peidou, ele acabou. Ele fez, veio a vigilância sanitária, eu, fechou. Eu nunca mais vou me esquecer o que esse aqui é o coisa, tá usa, porco. O resto eu levei pra direção da emissora que eu fiquei muito puto com ele. Não foi? Eu levei pra direção. O tá Emílio. O diretor é, né, da, da Rádio, ó, não dá pra trabalhar Sério, com esse cara. É cagueta, né, meu? Não, não é cagueta, caralho. A Tina chega do Rio e fala: Carioca, Rock in Rio. Carioca, fala, Tina. Segura três minutos pra mim que eu vou ter que ir ao banheiro, não tem como jogar pra ninguém. Esse filho é da puta ouviu lá no, no Back, o que, que ele fez? Mandou um É isso aí, galera. estamos de volta, a Rock em Rio, aqui pela Jovem Pan, não sei o que, não sei o que. Ele deu uma peidada. É. E eu tinha que ficar três minutos no relógio. Eu não podia largar a rádio. Na peida podre. E podre. ele tem do podre nesse momento. E eu, assim, ó. Jovem Pan, é isso aqui, Rock in Rio. Que show fantástico. Hoje, daqui a pouco tem ganso. Quer dizer, caralho, Carlinhos, era assim, eu, eu mandei no ar. Pô, tu não peidou aqui, cara. Cara, não tinha essa mano, liberdade. Incrível, não cara. era o pânico. Era, era, é, era a transmissão era pra rede em todo é. o Brasil. Tava comigo, a rádio, 50 filhada na minha cara mão. quase gorfando. Não, cara. e eu sozinho, ele peidou no estúdio e trancou a porta. E, e eu fiquei com aquele cheiro de podre no ar. <laughs> eu, Pô, fiquei puto, tem, cara. Eu, eu fiquei muito puto não com não ele. Não tem igual, e faz cara de paisagem. Não, e rindo pra caralho, pelo vidro, pelo aquário, rindo pra caralho, me dando tchau. Falei, mano, eu vou te matar. Ah, mano. Vamos lá. fazer isso. Tem mais um aqui, ó. Diogo Pena. Conheci o Carioca pessoalmente após um show em BH. Uhum. Tive a honra de ir jantar junto depois com minha esposa, Luísa de Criari. O cara é ainda mais simpático e gente boa pessoalmente. Fiquei ainda mais. Fã. Diogo Pena, Carioca. Um abraço, Diogão. Um Aska abraço. Kawamura. Fala, Ticaragati, beleza? Beleza, irmão. Manda um salve aqui. Sempre acompanho aqui do Japão. Boa Asca, boa, valeu. Asca Kawamura. <laughs> a gente tem umas histórias boas do Carlinhos naquele de stand-up. Depois eu conto. <laughs> Pô, vamos trazer ele outro dia, né? Lógico, deve ter tanta história pra tem que falar. Que trazer. Hoje a gente veio aqui só pra falar coisa boa. É, é. Que bom a Tô ideia por a vida é essa Tô por vocês não a vida é assumir as coisas ruins meu amigo também, também do... não quero bem. agora nem hoje foi só pra dar risada é claro Tiago Francisco boa tarde galera sou muito fã de vocês na época do pânico conta mais sobre os convidados da época do Silvio e as gagas Lembro de um chamado Mandela que o Bola simplesmente abandonou a gravação e foi embora de vovó uma fralda. Eu amo assistir esse quadro hoje. É o que eu mais assisto. lá não coisa. dava, cara. Essa eu porra e a, um e, a, horror, e a gaga né? querendo um casar com os caras e, e dar chinelada. Aquilo era um show de horror. <laughs> <Uma galinha. risos> Pode falar aí. Da época era o quando... Mandela? Por Mandela, cara. O quê? Ah, eu Nossa, não entendia nada. Eu não dava. Os caras me botavam sentado lá do Charles. Velho. Lembra? Peidando pra caralho. Peidando e moscando. Eu tinha um ódio, meu. Eu, puto, eu ficava louco naquele quadro. Cara, velho. Aquele quadro, pra mim. Esse eu é quero fazer. um fazer de novo. Ele fazer. Chora. Não, de não fazer. inventa. Meu. Vamos fazer bola de novo, vamos fazer. Vamos, vamos refazer. O carinho é, chorar, é, chorar no gás aí, ó. Eu vou seis fazer. quem? Seis. Eu, eu não você Seis cadu. ele sozinho. Não, mas vamos refazer. Ele, o Cadu e o dublagem. Vamos, vamos fazer, vamos fazer? Eu vamos fazer? O... fazer. Vamos fazer. Então faz você o Cadu, o edu, vocês podem fazer. Você vai de uma bomba fralda. Não, vai sim, caralho. Vai se fuder. O público tá na mão do público. O público vai cagar. É, o público. <laughs> Tiago Klein Thiago. Flash. Tiago, pergunta para o Carlinhos se você sabe que o iFood é muito bom e realmente é, porque trouxe duas pizzas escondidas debaixo do braço. A minha tá <risos> <só>. <risos> Trouxe, é uma brotinha e uma gigante. Porque tá frio, né, meu? Tá gelo, tá frio pra caramba. Mas você sempre sou, não, Sebastião. Eu sempre transpiro, sempre transpiro no. Como é que é o nome? Como é que porra é. Sudores. Sudores? do Onde nós paramos, que eu não sei? Sudoeste. Sudoeste. É o Rafael Henrique dos Santos, é isso? Aqui, ó. Rafael Henrique Santos. Rafael Henrique Santos. Um grande abraço, obrigado por alegar tantos domingos meus e da molecada da minha geração. Queria saber se o Bola ou o Marvio tem treta com o Vinícius Zé Fofinho. Não tenho. Não tenho. Ótimo, Respondido. Dick Ausper. Asper. Ah, Caric. <laughs> Putz, Carique bola. Sabemos que vocês têm seus defeitos. Desafetos no pânico, não defeitos. Que infelizmente nunca irão no Tica. Mas e a mulher mais chata do planeta? Amanda. Amanda é chata? Eu não acho a Amanda trazer chata. trazer a Amanda aqui. Pô, ela traz, vai aparecer? Traz ela, ela vai ficar feliz Dick ela, da precisando. Califórnia. Dick, eu gosto muito da Amanda. Se a Amanda vier, vai ser um prazer. Nós vamos chamar a Amandinha aqui. Eu falei autoriz... com ela outro dia. Pede autorização lá. O Dick, ele fez um monte de perguntas. Cusão. <laughs> não. Você já leva um pro outro lado. Não, imagina. A segunda do é Dick, cara. Autorização, a segunda. Aqui. A segunda, segunda. Essa, aqui, é, essa aí. É. A terceira. Uma, duas, três. Não, do Dick eu falei. Segunda ah. do Dick. Dique. A segunda ele do Dick. Ele mandou Dique. três, ó. Carlinhos, não é canibal, não. Mas come gente. Tem o respeito da rapaziada. Come gente, ele só não comeu minha mãe. Dick <laughs> da, da Califórnia. Tem mais uma dele. Tem mais uma do Dick Cali, da Califórnia Cali, Cali, Cali. É que o seu porco vai apagando e vai mexendo aqui. Cali, Califórnia. Cadê, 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 cadê? <laughs> calique, calique, calique. Não mexe, não, seu porco, senão você vai me quebrar. Quando a gente terminar. Puta, mano. <laughs> Perdeu? Eram três seguidas do Dick. Aqui, tá aqui. Carioca e bola. Hum. Tô apagando nada. Tá mexendo, então não escreve. Porco. É. Seu viado. Ele tá aqui, ó. O cara mexendo lá do Canadá nessa merda. Carioca e bola. É, dois dias da semana é muito pouco. Vamos aumentar isso daí. Vamos. Vamos trabalhar, porra. Vem fazer você. Eu também acho, meu. Faz terça, quarta e quinta. A ideia é essa? A ideia é então, essa. a ideia não... Já, Na já, calma, calma, já, calma, já vai, você calma com uma no... pressa, né? É. Não é teu o negócio. Não. Calma, cara. <laughs> Fica quietinho. Então você vai querer 10 Open por ano. Vai, Diogo, faz a fé. O Diogo que manda, cara. É, não é God. você, <laughs> né? É... Eu, eu agilizo, hein, meu, três vezes. Que Cala encontro foda das lendas. Parabéns pelas histórias de todos vocês. Pede pro Calinjo, por favor, mandar a mulher, compadre. Hum. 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 A mulher, compadre. <laughs> Isso é muito bom. É humor interno, mas era Não, muito é. caralho. Eu contei aqui essa história. Contou, contou contei contou. Porque eu tava mal, porra, logo com os demônios. Eu cheguei malzão em casa, os caras me zoaram você, pra você caralho. Ele, ele me pegou mal na época da Sabrina e falou, pô, eu senti um pouquinho você ali e tal. É a mesma coisa como eu te vi. Quando mexe com emoção, com o nosso emocional, a gente fica igual. Né? Sim, mas vocês levaram para rádio e acabaram comigo. Ah, o né? meu não, o meu já tava lá. Duas né? vezes acabaram comigo. Quem vocês? E esse aqui? Eu. Ah, mas aqui é. Isso é um filho da puta. Tudo que acontecia é dentro de eu. casa, ele levava para rádio. Mas sempre. Eu, não falava, tinha. eu sempre falava para nego, nego, não fala nada para ninguém. O que, que foi, carioca? Ficava, que foi? Ah, eu terminei. Começando no oh, bota bota bola tremeu, tá triste. Eu nem acabei nem falei, velho. Mas eu vou contar uma dele. Nem falei. Vou contar uma dele boa pra porra. caralho. Ele me zoando, porque eu tava mal por causa do termo da minha namorada, que eu já contei aqui naquele dia, não, uhum. no episódio zero. Mal. Porque a mina tava meio que se jogando, fazendo umas merda. Eu, tipo, caralho, mano. Eu que terminei, tava com a consciência pesada se acontecesse alguma coisa. Tava emocionalmente abalado. Uhum. Ah, Cheguei em casa, esses caras jogando videogame, eu vi ah, o Marquinho, Marquinho, porra, meu irmão porra, me abraçou. Marquinho. Quando ele me abraçou, eu. Chorei pra caralho, chorei com eles. Aconteceu uma coisa muito ruim, pra que mano? Se fudeu, contaram tudo Pelo na rádio. A, rádio. a janela, a mu... olha e... <risos> <risos> que que é janela. cara? a mulher tava chorando na janela, não tentou pular, pra puta rola. a janela, enfim. E aí, mulher, esse filho de uma puta, como é que a vida dá voltas? Ele ficou vulnerável com a Maila. E tretado, e tretado, e tretado, chegou um puta tênis. Pensa aí, num tênis hoje de dois contos? Um conto hum, e meio? Sim, o presente. O principal. Acho que era o Chox que mudou mola, bola, é, pica. Fudida. É doze mola, igual a música do Doze Mola. Não tem a música do Doze Mola do, é do aí? Noco, noco. Não, não. Eu tava de boa, meu. Meu Doze, eu doze Mola. Um pouco, tava a... de boa. Rasgou é. né? as minhas roupas, queimou as Doze, doze mola, mola, que eu não sabia o que, que era. Aí chegou um 12 mola lá em casa, numa MC caixa. Davi, um salve Davi. Eu não entendi porra nenhuma. Entregou a caixa, eu botei, ó, isso aqui tá pro Carlinhos, eu botei na cama do Carlinhos. Foi, foi. Pus na cama dele. Olha que do caralho, bicho. Como é que o tempo é do caralho? E eu não sabia, porque ele não contava nada para mim, porque ele sabe que se você contasse, ele ia se fuder comigo na rádio. Ele levava brigado, também. Fiquei lá meio mal, triste. Não, meio trima, mal. É quieto. Ele é, quietinho. o Carlinhos, tá fazendo o quê aqui? Nada não. Vai tomar no cu. Eu Meio, né? Já se ligou. Falei, hum, brigou já. Já tá. Brigou com a Maila, né, compadre? Não, não, não. <laughs> se mete na sua vida. <laughs> porque sabia que a gente levava pra rádio. Lógico, né? lógico. Já, e no dia seguinte a zoeira da gente. aí ele fala da gente, mas era o pior. E melhor isso aí, tá maluco. Ah, né? terminou, terminou, terminou. Cara. Aí. Isso é foda, do Não, mundo. é lógico. Se a gente me zoava, <laughs> eu zoava também. Bicho, eu nunca mais vou me esquecer dessa cena. Eu juro, eu senti até prazer. Eu encostei na portinha. Falei, Carlinhos, chegou essa caixa aqui pra você. Não sabia o que, que era? Bicho, ele abriu a caixinha assim, ó. Quando ele viu que era um tênis, era a Maila deu a caixa pra ele. Uma cartinha. Ela me deu. o tênis aí, <laughs> aí deu uma, ela deu uma chorada. <laughs> o meu tênis, te... ela é do caralho, ela me deu o tênis. Tava como se sente culpado, e ainda ganhou um presente eu falei, porra, velho. É aí eu fudido na rádio ali. O, o tênis. tênis. <laughs> o tênis <risos> culpado. <risos> ela ela caralho. Tênis. Não, lá não podia falar nada, nem né? oh, o que eu velho. Lembra dele? Nossa, zoado pra óbvio caralho. Que eu, óbvio que eu o Gordo tá triste. Ele lá. Marcos tá tão triste. Xereque o Ogro. Meu sonho é fazer um churrascão pra vocês três. Carlinhos, Carioca e Boleta. Opa, e de brinde sim. ainda levar um parceiro para tocar a viola por Carlinhos cantar aqueles modão sertanejo de doer os chifres. Eu gosto, hein? É o Eu Xereque gosto. o Ogro. Boa. Então Bom, agora vamos dia, partir não, pra... não, não falou, Carica. Anúncios. Anúncios. Agora vamos partir pros anúncios. Não é você que anuncia, anuncia aqui no, chup... no Super Chat. Vamos lá. A Scut Proteção Veicular oh, sempre com scut, a gente. Caso scut. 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 Escute, fala galera, você já conhece a Escute Proteção Veicular? Aqui, além de vocês economizarem uma grana para ficar com o seu carro, moto e etc bem protegido, você ajuda uma instituição. Escute, foi o que eu tinha falado, o caroca me fodeu. O porco escreveu, pronúncia certa, escute. Fala galera, você já conhece a Escute Proteção Veicular? Além de vocês economizarem uma grana para ficar com o seu carro, moto, etc., bem protegido, você ainda ajuda uma instituição. Olha que legal, cara. Um percentual da sua parcela. Voltemos? Vamos ver, vamos ver. Pergunta para o porco em que a Nus parou aí. Peraí, deixa eu ver aqui. Eu pergunto para ele aqui ele vai ler. Peraí. A hora que você falar voltar, voltamos, hein? Voltamos! voltamos. Olha aí, voltamos. Deu um Gente, problema na internet, mas já voltamos. Me parece que deu um problema generalizado na internet, aqui na conexão de todo mundo. Deu, acho que deu um bug geral, né? Na, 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 no servidor. Mas, enfim, estamos de volta. Que pena, né, bola? Mas... Deu um problema. Mas Vamos tamo, tamo tamo de volta. Deixa tamo eu, de eu volta, perguntar para o seu porco aqui onde paramos. Perfeito. Deixa eu perguntar para ele onde paramos. Eu não sei se aquelas coisas foi ao ar. Eu tenho lá minhas dúvidas. Ó, Pergunta aí, seu porco, onde paramos? Pode ler esse comentário. Não. Qual carai? caralho? Onde paramos? Ele vai dizer aí: ó. começa aqui para baixo. Ok. Ok. Okay, okay. Bruno Fontana Moraes, parabéns pelo programa. Cara, desde o Escute Proteção Veicular, não valeu. Olha não valeu? Que, olha que loucura. Escute, Aí, pode tudo de novo. Então vamos de formar. novo, vamos de novo fazer aqui, rapaziada. Ó. Oh. Escute Proteção Veicular. Fala, galera. Você já conhece a Escute Proteção Veicular? Aqui além de vocês economizarem uma, uma grana para ficar com seu carro, moto, etc, bem protegido, você ainda ajuda uma instituição. Olha que legal, ó. Oh. Um percentual da sua parcela é destinada à doação. Faça parte dessa corrente do bem. Vem ser Scut você também. Siga no, no Insta, arroba Scutunderline Oficial. Scut é S-C-U-T, tá? Underline oficial, rapaziada Scant. Show de bola. Agora é você, carinho Bom, vamos de novo falar de, do Cristiano Saroto. Não, não, não. ele não colocou anúncio, tá esperando ele ah, entrar tá em bom, contato. Tá bom, tá bom. entre em contato, Cristiano. Valeu, valeu aí, Cristiano Saroto. Entra em contato com seu porco aí, porque você botou um anúncio e não Por botou, favor, não irmão, botou por favor. O, é. que, o que deveria. A mensagem. Aquelas coisas sex shop, eles estão de volta bola. Que beleza. Eles mandaram a madeira Obrigado, obrigado pelo presente, vocês são foda, obrigado. Uma mega borracha. Era cê... pro Zóio. Mandaram uma pata de manga larga aí pra vocês. Era pro pata? Você conhece o Zóio, o Zóio? O cara faz o um desafio na internet, mó doidão. Lembro, lembro, Eu lembro. Eu falei pra ele ir pra, pra, pra aquela praia de Tambaba, o desafio. Você né? desafia ele, ele faz. Falei pra ele colar aquilo e ir pra Tambaba, colado, com super cola e, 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 e com kit de bengala, tipo pai e filho. <laughs> tipo, ir, Mano, uma, os <laughs> ir, falando, Não, ir numa praia de nudismo. Mandaram na hora. Mandaram na hora. E Porque eles anunciam... Pesavam cinco... seis quilos. É, ao... a madeira, <laughs> madeira bonita. Vocês sabem que... Olha só, gente, existe um produto que dá orgasmo na mulher em até Eita. 60 segundos. Que beleza, hein? É verdade, é tão bom e prazeroso que a marca oferece 15 anos de garantia, Vira uou! Perto. Se quer saber que produto é esse e garantir o seu ou até presente alguém, acesse o site aquelascoisas.com.br e clique no banner aquelascoisas.com.br Bruno Petáculo. Maia. Petáculo, Bruno Maia. Fala galera do Ticaracati Cast, beleza? Beleza, irmão. Quero divulgar que tem uma banda de rock e estamos procurando um novo vocalista para seguirmos com o nosso projeto. Podem entrar em contato com a gente pelo imortal mano, eu não enxergo uhum. que deve ser, que imortal o quê? Onde tá aqui? Mano? Aqui, ó. Imortais Mr. MR. <laughs> Imortais Mr. <laughs> MR. Eu não enxergo bosta. Imortais nenhuma. MR. Imortais MR. Todos os detalhes estão na última publicação. Boa. E um abraço a todos. Então, se você está querendo ser um vocalista de uma banda uma de banda rock de rock, bacana. Imortais MR. Imort. Maria Rato. Mike né, Romeu. MR. Você fala com os caras lá. Boa, boa, carica. Quer ela é a você. Posso ir? Daqui. Fica aqui. Ian Sanchez. Ian Sanches Soluções Criativas. Tá? Fica quieto. Criação de logos, sites, gestão de redes sociais e links patrocinados é com a Ian Sanches Soluções Criativas. Opa. Atendimento 100% personalizado no google iansanches.net. Então você que está precisando disso, procura a rapaziada da Ian Sanches, que eles são show de bola no google iansanches.net. Fabiano Souza. Jogue Counter Knife. Jogo leve, rápido e divertido, grátis para Apple e Android. Se divirta nas horas vagas com Counter Knife, um jogo de ticaracatica para o seu celular. Certo? Quero baixar aqui, esse ó, aí. Gilberto, Counter, knife. Counter Knife? Isso mesmo. Counter Knife. É do Gilberto agora, Carita. Gilberto. Gilberto Januário, lindo isso. nome a mim. GBA, <laughs> GBA Corretora de Seguros, a melhor de São Paulo. Faça seu seguro. Do seu equipamento portátil conosco, Aí, arroba GBA Cor Seguros. GBA Cor seguros. se falar que ouviu o Ticaracatica, tem 10% de desconto. Então, se você está procurando uma boa corretora de seguros em São Paulo, arroba, ou no Brasil inteiro, arroba GBA Cor Seguros, tá bom? Se ouviu o Ticaracatica, eles vão dar 10% de desconto. Aí sim. Minas Som também, a Minas Som, o pessoal da Minas Som. Boa. Pagou um anúncio sem texto, então o seu pouco vai tentar ver aí o pessoal da Minas Som pra ver o que aconteceu. Mandou um abraço aí pro pessoal da Minas Som. É isso aí. E We Task. E We aí, task. aí, mendigo? Oba. Qual o maior perrengue <laughs> que você já passou na vida? Hoje em dia tá mais fácil dar a volta por cima com a WeTask. Presta atenção, ó. WeTask, we task w we é we taskcombr A startup para tirar um ticaracatica ao realizar tarefas para grandes empresas. Vem para WeTask.com.br. Essa startup maravilhosa que ajuda você nos seus ticaracatica, nas suas Tom. ideias a realizar. WeTask.com.br, W-E-Task.com.br. Tá bom? Um abraço aí, pessoal, Tom. da WeTask Prim Primordial. Aí, ó. The Primordial World. The Primordial World. E aí, bola carioca, tudo bem? Beleza? Salve, mendigão! Opa! Segue o um merchan para o pessoal da live. Descubra o The Primordial World. W Brasil. Um Org PG, não sei o que é isso. O que, que é isso? De fantasia e aventura. É um jogo isso, carioca? É MM Org PG? RPG! Tá, mas o que que tá escrito aqui? É um jogo de RPG. É um jogo, o que, que é isso aqui? MMORPG, RPG, um jogo online. MM de fantasia e aventura onde você se tornará uma lenda com o um melhor competitivo entre clãs. Batalhas épicas entre clãs 80x80. Que eu também não sei o que é, mas... 80 pessoas. É o Zera Primor... The Primordial World, certo? Josiel Fernandes. The Primordial World. Baixa Primordial aí, não é pra baixar World. o jogo? Baixa o jogo Isso aí. mesmo. Boa. Josiel Fernandes, para quem tem dificuldade em fazer seguro do seu veículo, nós da JM Consultoria. JM Consultoria. É isso aí. Com dois asos consultoria. Que descrevem de um jeito aqui. Que... Consultoria! Temos a solução para você que tem dificuldade em fazer a sua proteção. A JN Consultoria é a corretora de seguros mais fodida do Brasil. Tamo junto, valeu rapaziada. Agora aqui, Ortiz Carvin, carioca. Ortiz, Ortiz, Carvin, Carvin. Ortiz Carvin. Ortiz Carvin. Carteiras exclusivas. Aí. E aí, meus queridos, voltamos para o podcast mais querido da atualidade. Carteiras feitas à mão, em couro legítimo, para passar de geração para geração. Chique, hein? Embalagem exclusiva. Ortiz Carvin. No Insta e site ficamos 15 dias parados por Covid. Fortalece aí, galera. Boa, um abraço boa. aos três. Vocês são demais. É, pode dar caixa postal, porque eles querem mandar as carteiras pra gente. Já Vamos daremos dar... já, já. Não, vou dar agora a caixa é, então postal. Caixa postal aqui Pra o pessoal da Kevin que quer mandar as carteiras exclusivas, tá bom? É, deixa eu ver aqui, ó. O Cadu, você mandou no, ah, tá aqui, ó. Pra quem. O pessoal da Kevin, ó, oh, a caixa postal da gente agora é 66104, 66104, o CEP é 05314-970. 05314-970. O pessoal da Kevin pode mandar as carteiras exclusivas. Manda pro um mendigão aí também. Manda, mano, a mendigão manda. Mendigão merece. carteira. Opa, manda. Carteira exclusiva manda cheia. bonita, feita a mão bonita. <laughs> manda a cheia. Melhor cheia. <laughs> Me diga o Big que é com Real. 88. Chega de sufoco. Adquira a sua Smile Shield. Envio imediato. Nosso site é skin.com.br ou no Mercado Livre, Smile Shield. É um excelente produto, tá? Então, você tá querendo pegar o seu smile e aí, procura a rapaziada do skin.com.br, certo? Tem tá, tá. mais um que tá esperando entrar em contato. Carica? E que skin aqui, ó. Tá esperando entrar em contato. Scrap, como sc... é que é? Onde que tá aqui o boleto? Onde parou? Ali, você parou? esse Pula esse, né? Tiago Xavier? É. Pula o Tiago Xavier? Ele tá esperando entrar em contato, ó. Hum. É o de baixo. Envie imediato ao site skin.com.br. Esse foi o que eu li. Smile Shield, ok. Uh, Tiago Xavier, você não mandou não, não mandou o, o seu anúncio, o texto. RHG também não mandou. Ah, mandou aqui, ó. Uhum. Scrapses possui uma grande variedade de materiais como papéis, adesivos, carimbos, álbuns, ferramentas, fitas, furadores e aplicadores em geral para você fazer isso. Que beleza, seu hein? scrapbook. É um sucesso. Que beleza, de hein? Você está ligado no scrapbook? Não estou ligado, mas... A Lolo porra... faz direto, é umas colagens que você faz com os cadernos. É mesmo, agenda? É, não, mas você monta como figurinhas, entendi, entendi. figurinhas que você cola com, toda com toda colagem. Toda customizada, tipo isso. É, maravilhoso. Pô, você legal, monta o seu scrapbook. Além disso, a scrapsis oferece o serviço de encomendas como decoração de festas com temas personalizados. Aí você quer saber onde você encontra a, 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 o pessoal da Scrapsis? Você vai botar aí, arroba lojas Scrap, né? S-C-R-A-P-S-S, -S -S, né? Sapo, Indie Sapo, tá bom? Arroba lojas Fábio Horvat, é isso? Olá, Bola e Carioca, adoro vocês. Fala, Fabião. Tem uma empresa de ar-condicionado. Boa. Arroba ar-condicionado ABC. Arroba ar-condicionado ABC. Vendemos para todo o Brasil desde 1985. Que beleza. E fazemos instalação Liga e manutenção isso. em São Paulo e grande ABC. Abraço, sou fã de vocês. Valeu, irmão. Arroba Show de bola. ar-condicionado é ABC. Arrubar boa irmão mandou ABC. bem aí com o Jada BC é isso né pessoal that's it Ai, that's sim. it quando que o Charles é volta quando quiser, pra gente falar outras histórias, né? Falar fala de filho, falar de. Tem muita gente para vocês trazerem, muita gente legal. Uhum. Assim, sabe que a hora que der uma derrapada na curva, negou, não deu hoje. Opa, vamos pro step. liga pro step que o step tá zorra. <laughs> não, você não é step, Não, modo de dizer. Você é irmão, modo de porra. dizer. É que você for o step, Carlinhos? Não, modo de dizer, às vezes você convida alguém, o cara fura em cima da hora. Você fala, mãe, e agora, foda Você já pensou nessa possibilidade, não? De alguém furar, tipo, no dia, um dia antes, à noite. Sei, sei. Na segunda-feira à noite, o cara, oh, a terça não vai dar. O cara cancela. Você tem que ter um. Conta com nós, Step, aí. Enquanto. É em bola. E, que, e semana que vem nós teremos quem, boleta? Rubens Barrichello oh, na terça. Ah, aí sim, hein? Grande Rubens. E o. O gamer lá fudidão, como eu esqueci o nome. Eu não sei se confirmou. Confirmou? Não, não confirmou ainda o Gaules? Gaules tá o Gaulês, tá marcado o Confirmar já tinha o Gaules. É. Oh. Gaulês é aquele que tem o Twitch é... também, né? É... Esse cara é pica. Esse é o que transmitiu a é... NBA. Isso. É, o Gaulês é muito top. O Will falou pra mim desse cara. Eu tenho aí. muito. Eu queria muito conhecer o, o Gaulês. Eu queria, por favor, se vocês pudessem mandar um abraço aqui, ó, pro Lipe. O amigão Lepe? do Nicolas, pra dar uma força. Lipe, abraço, irmão. Cuide-se, tamo junto, moleque. Amanda, abraço um amigão do Nicolas. Boa, Lipe. Vai dar tudo Lepe. certo. Vai, Vai dar tudo certeza. certo. Tamo Tem junto, junto Lipão. Tamo junto, Deus abençoe. Tenha hein, fé, Lipe. é isso aí. Lipe, é ó, beijo do tio pra você, tá bom? Eu quero aproveitar para mandar um beijo pro Diogo, que tá aqui, veio de Maringá. Eu, grande Diogo Cendes. Irmão, irmão. Família. O Franco, o Franco bicho. O Franco, o cara, olha que bonitinho. Franco. Né? Trabalhou na Rádio Jovem Pan. Marcos Franco. Da hora. Dublás, o homem que. Tem o maior Aras do Brasil. sei que precisa de puro sangue de inglês. Não, pra puxar charrete vermelho... Ele ninguém, faz o... Inteiro. Ele tem o... Como <laughs> chama o... <risos> <risos> Vendify. É ah, o Vendify. Vendify é que, que é fodido. Isso é legal. E meu. cavalo puro sangue árabe e inglês é, é mesmo, lá. É mesmo? Você tá nessa, tá? Não, o Edu tem 30 até, cavalos, tem tá? Até bem... uma charrete o filho dele monta em seis ao mesmo tempo, assim. <laughs> é o Ben-Ur. E vai, meu, ó, tá foda, velho. O cara tá foda, meu. Rodrigo Carlotti, nosso comercial Rodrigão, aqui, é nosso valeu, parceiro, Valeu, Rodrigo. Grande Rodrigo Carlotti. A Véia da Van. Véia da Van, fudida. E o Cadu aí do SP hein? SP Warzone, Tá Vinentes, lá, aí, Caduzinho, hein? vi aí, vagabundo. Aí sim. Cadu da SP Warzone, Pô, legal, de, como chamar as Ticaracatecas? Ó, Airsoft. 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 Semana que boa. vem, tamo junto, hein? Vamos meter aquela brilhante, eu Gostei da, da traçante. Tamo junto. Pô, Caduzão tá gente. Boa carrinho. demais, cara. Cara, obrigado, muito obrigado, obrigado pela sua, Irmão, sua presença. Junto, tamo Sabe junto. Que eu te amo, né? Tamo junto, Tamo junto, pessoal. Até eu semana agradeço. que vem. Obrigado. Ticaracatecas. dor no rego. Ó, oh, não esquece de seguir a gente aí na descrição, Ticaracatica tica, Cortes Oficial. Clica aí, segue a gente lá, ativa as notificações, pra gente é importante, pra gente pegar o verificado, tá bom? É isso aí. Beijo pros meus amigos que estão ouvindo aí, beijo a todos os telespectadores. E é nós. Fique Valeu, com Deus Brasil, e sucesso tá para vocês. Estamos junto, beijo, viu? Beijo, tchau pessoal. Beijo. Beijo. É Valeu. nóis. Valeu.